嗯。 Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor e hoje eu vou conversar com Rodrigo Pimentel, cara. Que hoje tu é palestrante, consultor de segurança, não é? Faz roteiro. Faz roteiro é. e, e, bom, a tua... você ficou muito famoso por ser um ex-capitão do BOP, sim. né? Sim. Policial militar. O que me chama muita atenção, Rodrigo, com todo respeito. Sim. Assim, eu não te conheci naquela época lá, que deve ter sido no final dos anos 90, né? Sim, sim, sim. É... Você parece bonzinho demais para ser um capitão do ah, Bob. Mas eu sou. sou, do... <laughs> eu sou bonzinho mesmo, né? É, assim, é por aí mesmo, cara. Como é que tá capitão do Bob bonzinho, cara. Mas vamos falar sobre isso já já, <laughs> peraí. Antes, deixa eu falar do, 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 patrocinador <laughs> do patrocinador de hoje, que é o Felipe Midi, que faz uma bebida diferente de tudo aí que você já experimentou. A menos que você já tenha experimentado o Felipe Midi. Que é uma bebida, é como se fosse um vinho. Tá? Ele tem a mesma é, o mesmo grau alcoólico, a mesma graduação alcoólica, inclusive do vinho. É, é feito usando um processo muito parecido com o do vinho, só que em vez de uva usa mel. Tá? é uma bebida que, que bom ela é ela dependendo daqui bom são seis sabores e tem um que não é que não é que não tem um que não é docinho que é o meu favorito inclusive que é o double oak que ele que não é que ele não é docinho mas ele é um pouco mais seco então ele tem aquele, aquele lance do mel ali presente é gostoso pra caramba como eu disse são seis sabores tem o tradicional que é o que deu origem a todas as outras receitas tem o double oak que é um parece um vinho seco é o meu favorito tem o Frutas Vermelhas, o favorito da galera aqui, é o mais docinho de todos, assim, gelado é maneiro mesmo. E tem o, o tem também o, o de que é maturado com lascas de carvalho. Tu sabe quanto é custa uma lasca de carvalho? Não. É coisa fina, cara. Porra! É. Então, inclusive, ah, Tem também. Tem, tem mais dois outros sabores, são os novos, que é o que é da linha Fresh, que foram feitos pensado, pensando nesse nessa época do ano aí, que a princípio é quente, né? Mas tá esquisito, pelo menos aqui em São Paulo. É. Mas ela. Mas assim, é o Fresh Pineapple e o Fresh é, Lemon. Que, é, que são pra. Que é você tomar na beira da piscina, tá de férias, pá, ou tá curtindo uma praia, mó calosão. Vai lá, pega esse aqui, toma esse bem gelado, curtindo aí a, a vibe do verão, que tu, vai, que tu vai se amarrar, tá bom? É gostoso. É só você entrar lá em Philipmid.com.br Rodrigo, aí ó, oh, presente muito obrigado, pra você. Puxa eu vida. não sei se tu curte uma cachaça, Porra, mas aí já. Para, oh, muita, vou, vou provar aqui. É, prova e, aí, vou prova comentar, aí. Viu, se tu gostar de muito vinho, obrigado. tu vai curtir isso daí, eu tenho certeza. Porra, muito obrigado. E aí é só entrar lá em philipemid.com.br, tem o QR Code aqui, tem também o link aqui no comentário fixado, só você clicar. E você ainda pode usar o cupom Flow10 para ganhar 10% de desconto, tá? É, em toda a tua compra. Então, faz o seguinte, entra lá enche o carrinho, coloca os seis sabores para você experimentar, para você falar com propriedade qual que é o teu favorito e usa o cupom Flow10 para ganhar 10% de desconto. É muito importante lembrar, no entanto, que você precisa ser maior de 18 anos para comprar e consumir bebida alcoólica, tá? E isso é uma bebida alcoólica. Então, toma cuidado aí, faz o correto aí. Eu não vou fazer piadinha hoje não, porque tem um cara aqui na minha frente. <laughs> Geralmente eu falo para os caras, pede pro irmão. Dizem, mentira, mentira, não pede não. É, é só, você tem que ter, falando sério agora. É, é para maiores de 18 anos, tá bom? É isso. E cara, ó, um recado rápido também, é que a gente voltou com o Meia Meia Show, que é um programa que a gente faz, eu e o Jean... É, e de vez em quando os outros caras aí. Tem que, às vezes tem eu e o Jean, às vezes tem só o Jean, às vezes tem só eu. Mas é um programa, um programa meio caótico. É, acontece todo dia. É, é, na verdade, segunda, a sexta, meio-dia. De meio-dia meio-dia e meia. É meia hora só. É, hoje, a gente faz as coisas muito malucas, né? Então hoje a gente tava ensinando a criança a ver hora no relógio analógico, no relógio ponteiro. Ele, ele só não consegue. Eu, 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 eu fiquei meia hora explicando para ele, de maneira didática, todos os macetes e tal. E o moleque, não, eu não sei se ele é burro ou se ele não presta atenção no que eu tô falando mesmo. Também. Qual dos dois? Acho que os dois. <laughs> Quem sabe os dois. É isso. Então entra aí no, no MMS Show também, já se inscreve aí, o Jean vai colocar o link também aqui na descrição. Tem QR Code? Tem QR Code. Entra lá. É, cara, tu, se você curte o Flow, tu vai curtir essa parada porque é bom, um pouco mais maluco. Mas entra lá. Tem emblema hoje que eu já vi, inclusive, eu vi sem querer, o Vitão tava mexendo, eu vi sem querer. Rapaz, que Com maneiro, maneiro demais, cara. Vida, que coisa legal, cara. Puxa vida. Ali tá cara de brabo. Tô... <risos> <risos> Ó, e você que tá assistindo aí, se você quiser resgatar esse emblema, é totalmente de graça. Tudo que você precisa fazer é entrar em nv99.com.br barra resgatar. E aí você coloca lá o código Rodrigo Pimentel e você tem 24 horas para fazer isso. Depois a gente vai parar de emitir e você vai perder a chance de completar a sua coleção. Então entra lá! Já pega o teu emblema e para deixar adornar, deixar o teu perfil é mais bonito e mais seguro também, tá bom? É, pode mandar mensagem para gente também, se, se você quiser, pela minha plataforma nv99.com.br/barra flow. Mas tem aqui no, no comentário fixado também, é só clicar ali que tu que tu vai. É isso. Bom, cara, aí é que a gente estava falando que você porra tem uma cara de bonzinho demais para ser do BOP. Por quê? Ah, o BOP é a elite de uma polícia que sempre me deu medo. Eu sou carioca. Sim. É, eu, eu morei a vida inteira na zona norte lá do eu morava no jacaré morava no rocha puta por ali vida, naquela região e eu assim já tomei muita dura felizmente no meu caso é, sempre foram duras pelo menos respeitosas duras mas respeitosas é, minha mãe me botava um terror fudido por exemplo é, eu passava ali na viúva cláudio que é uma rua que tem uma rua grande que tem ali no jacaré puta é, merda meu irmão eu passava ali todo dia que porra é essa é. O é eu... um inferno, só avisa pra quem tá vendo a gente. Eu... É, mas pra mim era normal, <laughs> então eu nem sabia que era o um inferno, tá ligado? Pra mim era. tá bom. Às vezes eu tava passando e tá tendo tiroteio, eu vou ter que pegar outro caminho. Sim, era sim, sim, sim. normal. A lateral da Viva Cláudio toda já dá pro Jacarezinho. É toda isso? ela já tá. Uhum. Você pula da rua pra uma casa, já tá dentro da favela. É isso aí, é isso aí. Aí... aí. Minha mãe falava, ó. Oh, eu passava ali com mochila, não sei o que, ela toma cuidado, porque é, ela fala, botava uns terror no, no polícia e no... Cuidado pra que os caras não jogar flagrante na tua mochila e falar que tá contigo, que não sei o que e tal. Eu vivia escaldado com isso daí. Mas nunca aconteceu. Nunca... em que ano, hein? Final dos anos 90. É, final dos anos 90, é, início dos anos... Tomou dois... dura do BOPE um... ali, não? Hã? Tomou dura do, boa pele. do Bop ali? Do BOPE nunca tomei, não. O BOPE atuava muito ali na época, mas muito mesmo, hein? Eu é, eu, eu, é muito ali. Nossa equipe é muito lá. No jacaré. Domingo à noite, é. Domingo à noite principalmente, sábado à noite. À noite, à noite não me parece assim um, um horário complicado. Era, era melhor, né? Que a gente chegava na favela sem ser percebido, né? A noite facilita o acesso da equipe de operações especiais, né? À noite, com chuva, sabe, sem lua. Você se aproxima mais da boca de fumo, você ser ficar se né? vendo. Negócio bem esquisito, né? Mas é... é porque de noite, assim, eu imagino que seja quando, sei lá, os caras estão mas só no sábado à noite você chegava a boca de fumo tava, tava com fila o que era muito perigoso para o usuário tá no domingo à noite não a, a, nessa época eu percebi que o tráfico era sazonal porque se enche mais no sábado e na sexta esvazia no domingo não é só dependência química o cara escolhe o dia que vai então também é recreativo uhum. porque eu escutava essa ideia de que não é dependência química não mas não é só dependência não meu irmão tem uma sazonalidade provocada pelo dia da semana também é, e Eu tu estudou isso. isso pra cacete, né, cara? Eu vi que você foi estudar melhor como funciona a segurança pública, sim, como sim, funciona sim, sim. tudo Eu isso. Sim, fui fazer aí. sociologia na UERJ, que é um curso normalmente ligado a pessoas de esquerda, né? Uh -huh. Fui aluno da sociologia. Muito legal, experiência muito bacana, sabe? Tinha debate na sala de aula com os colegas. Era, foi Mas é interessante isso, Rodrigo, porque assim, se a gente for pensar nesse espectro de esquerda e direita que a gente tava pensando uh -huh. antes, é... tem bastante coisa que você fala, apesar de se. Me corrija se eu estiver errado. É, se identificar como um cara mais à direita, tem bastante coisa que você fala que se associa uhum. a pautas de esquerda. E, e, assim, eu, pessoalmente, eu acho incrível isso, porque me parece. Pessoas que são assim, Sim. me parece que, que que se debruçaram sobre os assuntos e tomaram uma conclusão lógica baseada naquilo que estudou, e, naquilo que sabe ou naquilo que Na experiência, né? experiência. E não no que alguém falou. Sim. Sabe? É, então, se, de fato, você foi estudar sociologia. É, é, você é a favor ou, ou já falou a favor sobre da, da legalização? Já participei até de marcha, meu irmão. Pois eu, é. Eu era, eu era da ativa do BOP, tenente da ativa, no Batalhão de Operações Especiais. Comuniquei meu comandante e participei de marcha. Mais de uma marcha, tá? E aí os caras não te pegaram, não? Cara, tava. No meu direito constitucional de, de, de manifestar uma opinião, ia pra marcha. Às vezes a polícia passava na marcha, me via, um policial do Batalhão de Área me via e tal. Tava aqui. Pô, mas. Olha eu... só, nunca fui uma coisa na minha vida e já manifestei a minha opinião sobre quem fuma. O cara que fuma no Brasil hoje, ele tá comprando da mão de um assassino. Então ele tá colaborando para a violência no Brasil. Eu posso te dizer que nem sempre. <laughs> OK, OK. Tem uns amigos que falam essa porra. Pô, Pimentel, tem uma hidropônica aí maneira aí que cara... eu nunca vi essa porra. Eu nunca vi. O cara fala para mim que tem mas eu nunca vi. Nossa, eu já vi para caralho, inclusive. <laughs> assim, eu também não fumo, mas uhum. eu sou eu sou eu, eu convivo com pessoas que fumam quase que sim. muito mais do que diariamente. Eu tá tô ligado? Bem, eu também, também, também. Então, é, é, mas assim, sobre isso, você é. é, falou que isso ia na marcha. Então é uma parada interessante. Estou no meu direito constitucional, etc. Porra, liberdade, meu irmão. Não, tá. Acabou. Mas nada impede do cara de sacanear assim mesmo. Sim, sim, sim. Isso era a década de 90. Já, já tinha um debate no Rio de Janeiro bem interessante sobre essas marchas da maconha. E havia um grupo político tentando... É, Criminalizar essas marchas, né? Isso acontecia no Rio de Janeiro. Mas havia aí um amplo debate, a mídia apoiava as marchas e tal. Mas na marcha, interessante, você não, você não via na marcha o cara fumando uma coisa na marcha. O cara participava da marcha, pedindo a legalização, provocando a classe política e a mídia, mas o cara não fumava, o cara respeitava. Mas de vez em quando a polícia chegava na porrada, viu? Chegava com a viatura tentando passar no meio da marcha assim, para esvaziar a marcha, sabe? Uma pena, cara, uma pena mesmo. É, é. Também acho que seja uma pena. Uhum. Mas é interessante que. Você que... acha que a sociedade brasileira tá pronta para uma legalização geral das drogas? Tu defende uma legalização geral ah, mas... ou tu tá na maconha só? Cara, eu vou no geral, meu irmão. Eu também vou eu no, sou geral. no geral. Eu acho que não tá pronta, não. Você vê que as pessoas se acovardam ao debate. Há três meses, o freixo, faltando alguns dias para a eleição, ele mudou de ideia. Olha, eu não vou debater mais esse assunto e tal. Né? Freixo candidato ao governo do Rio de Janeiro, uhum. de, de esquerda, né? ele saiu do debate. Eu acho que as pessoas realmente não estão preparadas. E eu, eu mesmo digo para os colegas que ah, eu tô com um problema com meu filho em casa. Chega para o teu filho, chama ele para conversa, teu filho tem a cabeça aberta e fala: filho, o Brasil tem 130 homicídios por dia, dois terços desses homicídios são provocados por traficantes. Então se você quer um Brasil melhor, não dê dinheiro para esses traficantes que promovem a disputa territorial. Simples assim. E o garoto fala, porra pai, que que, que que papo legal. E o filho vai procurar uma outra forma, vai procurar hidropônica, o que for. Mas apesar de ser favorável à legalização, eu deixo muito claro que eu acho a atitude do maconheiro no Brasil hoje errada. Né? tendo Estando proibida e sendo vendida por assassinos, pô Pimentel, o que eu faço? Cara, vai participar de marcha. Procure candidatos a favor da legalização. Promovam o debate. É isso. Basicamente é isso. É. Só que eu, eu também acho que, assim, se a gente fizesse um plebiscito hoje, eu acho que não passava, não cara. Não passava, não. Certamente não passava. Não hum. é à toa que o Freixo, inclusive, recuou. Abandonou, recuou. Não passava, não. É, a gente não ter... no Bolsonaro, no Rio de Janeiro, o Bolsonaro ganhou, não foi? Né? Ganhou, cara. Ganhou. O Bolsonaro ganhou no Rio de Janeiro. O Cláudio Castro também ganhou a eleição no uhum. Rio de Janeiro. No primeiro turno, é bom dizer, né? E, então, Ou seja, Janeiro, lá é, é muito conservador. Muito né? conservador. Muito Mas conservador. é interessante também, porque é. É, é que a gente, tem muita gente que pensa que o Rio de Janeiro é Zona Sul/Recreio. E isso é, sei lá, 20% da cento É Baixada Fluminense, onde o Bolsonaro ganhou as eleições, é Vale do Paraíba, região Serrana, onde o Bolsonaro ganhou as eleições. O Rio de Janeiro é um estado conservador, sim. Né? A repressão policial no Rio de Janeiro, todos os governadores que passaram pelo Rio de Janeiro apostaram na repressão policial. E aí, Igor, a gente tem que fazer uma justiça. Benedita da Silva foi, foi governadora do Rio de Janeiro por sete meses. Uhum. Petista, e ela tinha um lema assim, negra, pobre e favelada. Eu gosto muito dela, viu? E no governo dela foi o governo onde a polícia mais matou. A Benedita da Silva. Que interessante. É, quem tá. Pô, Pimentel é fake news, vai no Estadão de São Paulo, do Google, governo Benedita da Silva, números da letalidade policial. Então, todo mundo que senta naquela cadeira, independente da orientação política, é a dose mais amarga do mesmo remédio. Mais porrada, mais porrada, mais porrada. Eu cito algo para os colegas assim de direitos humanos, pô, Pimentel, o Lula é a favor de direitos humanos? Vamos lá! Em 2007, nós tivemos no Rio a primeira chacina, e eu vou colocar entre aspas, porque eu não acho que é chacina, promovida pela polícia. A polícia, o BOP e a polícia civil mataram 17 no alemão. 17 bandidos mortos no alemão no confronto. Foi aquilo que deu, aquela que deu início às, às UPPs? Não, tal? aquilo foi. O upp foi em 2010, 2011. Tá, tá. Essa foi em 2007. Foi tá no bom. dia exato que o Lula estava no Rio, quando Cristo Redentor foi eleito a oitava maravilha do mundo. Tá. E o Lula deu uma entrevista maravilhosa. Foi a única vez que eu vi ele falando uma coisa legal. Ele disse: não se combate o tráfico de drogas com pétalas de rosa. Mas saiu da boca do Lula, né? Então, isso, logicamente, as pessoas não vão comentar. Mas o Lula disse. Que matar 17 bandidos no alemão é bastante razoável. Né? Em 2020, a polícia matou, ao invés de 17, matou 26. E aí a imprensa do Brasil caiu para cima. Chacina, chacina, genocídio. Né? Porque o presidente do Brasil não era o Lula, era o Jair Bolsonaro. Né? Olha que interessante. Então, basicamente, os operadores de direitos humanos estão dizendo no governo Lula você pode matar 17. No governo Bolsonaro você não pode matar 25, porque é um absurdo. A grande verdade é que todos utilizam da mesma estratégia. Eles combatem o tráfico do Rio de Janeiro com operação policial. A única mudança, basicamente, foi no governo de Sérgio Cabral, a instalação das UPPs, né? que num primeiro momento funcionaram bem. Funcionaram mesmo. Tá? Nós tivemos redução de homicídios no Alemão a zero homicídios durante um ano. O tempo que o exército brasileiro estava no alemão, o batalhão de infantaria do exército brasileiro, o batalhão Sampaio, nós tivemos zero homicídios no alemão. Levando em conta que o alemão tem 180 mil habitantes, todo o complexo, nós ficamos com uma estatística de zero homicídios para 100 mil habitantes. Então, o alemão, durante um ano, foi um bairro mais seguro do que Zurich, do que Londres, do que Paris, sabe? do que Berna, do que Orlando, do que Miami. E ficamos com zero homicídios. E ainda tem gente que critica a operação policial no alemão, tem gente que fala assim, puxa vida que absurdo, ocupação do alemão, que sacanagem. Não é sacanagem, não. É redução a zero o número de homicídios. Não pode ter alguém no mundo que critique você reduzir a zero o número de homicídios. Ah, mas através de armas, não tinha outra solução. Ocupação territorial com mil homens. Né? Eu estou falando disso um pouco antes da OPP, tá? foi quando o exército brasileiro ocupou é. o complexo do alemão. Isso foi em 2011, mas logo depois vieram as UPPs. Logo depois vieram as UPPs e elas infelizmente fracassaram. No primeiro momento elas deram certo, realmente deram certo. Eu aplaudi muito. Eu tenho um amigo PM e ele trabalhou na UPP do Morro do Macaco, eu acho. Eu Foi, Não sei, talvez. Isabel. É, talvez tenha sido ali. Bom. Outros amigos PM também sim. já, me, já me, me relataram que, pô, o lance da UPP, eles tinham as ordens lá, que era assim: Ó, a estatística dessa porra tem que ser baixa. Sim, sim, sim. Então. É, a, você, só an, você só vai até essa esquina aqui. Verdade. A boca é na outra, mas você só vai até essa aqui. E aí, Verdade. quando você for fazer a estatística lá, não tem boca. Pô. Redução de homicídios, redução é. de apreensão, tá tudo dando certo. Isso aconteceu de fato. Alguns comandantes de UPP. Mas covarde, tá Não, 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 vamos, não vamos enfrentar o bandido, não. Deixa para lá, é menos problema pro meu lado. É, eu caminho é, próximo à chácara do Céu, Leblon, que é um estica. Eu vou chamar de estica, mas é um nome feio. Porra. Mas é uma é uma continuação do Vidigal, né? tá. Ali é uma área de preservação ambiental ali no Leblon, o caminho ali. E há cinco meses, seis meses, eu vi dois bandidos armados ali na favela, uma favela com o PP. Na Zona Sul. E eu conversei com os policiais do OPP e o policial falou: olha, mas o comandante não quer que a gente vá lá, eu falei, eu Fiquei bem triste com isso. Ele não quer problema, ele não quer guerra, ele não quer enfrentamento, ele não quer abrir o um jornal e ter um, uma morte na área dele, uhum. ele não quer manifestação. Pode ser que ele esteja certo e eu, eu esteja errado, né? Mas o bandido está lá, armado, de pistola, vendendo a maconha dele ou vendendo a cocaína. Bom, é, nesse caso, eu queria saber o que, que, você, o que, que você acha. É. O bandido está lá é, fazendo, vendendo droga, que é absolutamente ilegal uhum. no Brasil. Sendo, a princípio não pode vender drogas no Brasil, isso é crime. É, mas também não tem ninguém morrendo. Certo. Uh, parece um saldo positivo. É, ele está vendendo a maconha dele, num pacto de boa vizinhança com os moradores, mas de fato ele está estabelecendo a ditadura territorial através da arma de fogo. Né? E são situações bem neuróticas. Por exemplo... Um morador de uma favela do Comando Vermelho, ele não pode usar uma camisa da Adidas, porque é proibido. Ah, Betel, você está maluco? Não, não pode. O Comando Vermelho utiliza Nike. Adidas é terceiro comando e ADA. Né? Você não pode usar eh, uma camisa. Se você estiver numa comunidade de terceiro comando, você não pode usar uma camisa vermelha, né? porque é dos inimigos. Então, você está sujeito a uma ditadura. Antigamente, de fato, o Comando Vermelho e o Terceiro Comando não exploravam nada além da maconha da cocaína, mas hoje eles exploram exatamente o que, o, na, o que a milícia explora: venda de bujão de gás, eles exploram sinal de TV a cabo clandestino, eles exploram transporte alternativo ilegal. Então o morador começa a pagar uma taxa embutida nesses serviços. Então hoje o Comando Vermelho, o ADA e o Terceiro Comando eles utilizam as mesmas. É, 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 táticas das milícias. É a mesma coisa, tudo igual. E para complicar mais ainda, a milícia ainda vende cocaína em maconha, que ela não vendia. A milícia virou mais, um, mais uma facção criminosa. É, exatamente igual. Mas ah. é interessante isso, porque ó, em 2004 uhum. eu tava, eu servi e eu fui recruta, né, lá no Forte do Leme. Porra, que legal. CEP, no CEP. Isso aí legal, cara. Era o Coronel Puta, eu sempre esqueço o nome desse eu tô cara. Tu não escapou do serviço, não? Pediu para ninguém? Eu tudo. quis servir, pô. Porra, tá maluco. Cara, mas sabe por quê? É que. É mas que tem que, boas lembranças, né? Tem maravilhosas ah, lembranças. Tenho, o, assim, mudou minha vida mesmo, assim, para melhor. Hum. O lance do, do. A minha percepção do mundo mudou muito, sabe? Eu acho que, que é, o fato de, de estar lá com pessoas de todo tipo do Playboy ao bandido, bandido que mesmo. Legal, eu lembro de uma conversa que eu tive com um moleque que ele uhum. falou assim: "Cara, qual que é a, a faculdade que eu faço que eu termino mais rápido?". Eu, porra, mas essa não é a escolha que você uhum. devia estar, tá... não é a pergunta, a pergunta é, é outra, é o que que você quer fazer e tal a ele não não eu não quero fazer nada não é só para sei lá <laughs> se alguém me pegar em qualquer parada aí eu tenho uma prisão de, especial uma parada diferenciada porque eu tenho um ensino superior eu, caralho que ele falou uma coisa interessante eu não conheço ninguém que tenha servido ao exército brasileiro que, que, que tenha saído com arrependimento não, todo mundo fala porque foi um momento bom da vida aqui para É, não para mim para mim foi muito interessante o cara aprendeu a forrar a cama o cara aprendeu alguma coisa ele aprendeu é é <laughs> a, o que para uma para um, um episódio que chama que que que, que, me, que, me, que eu sempre me lembro foi que teve um dia que eu tava de serviço num domingo de sol, pois e o CEP é na beira da praia do Leme, então é um lugar lindo. É, um domingão de sol, eu tava chegando de manhãzão e tava um dia muito lindo, muito lindo. E eu olhei para cima e eu falei, caralho, que dia lindo. E eu percebi no momento que eu falei isso que eu nunca tinha reparado num dia lindo, sabe? Por Aí eu, Deus. caralho, olha. Isso, Começou eu, a dar valor, viu? É, comecei a dar valor a algumas coisas, comecei. Eu, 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 eu acho que eu me tornei um cara mais respeitoso mesmo e tal. Tem várias mazelas ali, inclusive eu, eu saí na primeira baixa justamente porque eu não queria ser comandado por uns caras mais baixos. O é pessoal mais disciplinado que sai na primeira baixa, o pessoal que não, que não fez besteira. É, eu, então, tu, é? parabéns pra você. É, a primeira baixa é o pessoal mais disciplinado. A Segunda baixa é o pessoal que faz eu, merda. não dei problema, não. não dei problema. Tinha uns moleques lá que, é. que passaram o período inteiro preso. Que o moleque queria fumar maconha no, no telhado no terraço do, do quartel eu ficava, caralho, cara. É. Porra, filma lá Pô, fora. Nós filmamos um tropa de elite ali do lado, né, cara? No Chapéu sim, sim, no ali Chapéu é, ali é. nossas armas foram roubadas, né? Sério? No último <laughs> dia de filmagem, foram 12 noites filmando. No último dia, nossas armas eram cenográficas, né? não atiravam, mas o Comando Vermelho não sabia disso. O Zé Padilha encerrou as filmagens por volta de 5 da manhã, já liberando a turma para ir para casa. Eu saí de lá, às 10 para as 5, na moto. Daqui a pouco o Zé Padilha me ligou e me meteu. Fomos assaltados aqui. Porrada de bandidos, chegou lá, levou cinquenta e poucas armas, fuzis, pistolas. Nada funcionava, meu irmão. Alguém deve ter apanhado depois por causa dessa porra. Mas, Pô, mas é... não tinha um acordo, deve ter, tinha Cara, um. Cara, o acordo. acordo não é. O Zé Padilha, logicamente eu, não vai sentar com um vagabundo para pedir autorização, jamais. Mas você senta, sim, com o presidente da Associação de Moradores. Ele pede algum tipo de contrapartida, ele pede doação de cesta básica, alguma coisa assim. Na nossa cabeça, ele sentou com o tráfico e falou: ah, vamos filmar é. aí. Porra no primeiro dia de filmagem, segundo dia de filmagem, o Wagner Moura estava é, tava ensaiando uma cena e um menino de 14, 15 anos colocou um laser da pistola do Wagner. Tá? Eu, se fosse o Wagner ali, eu pedia para sair. Porque ficou muito claro que a gente não tinha o menor controle da situação. Filmar no Rio de Janeiro em Favela hoje, o Zé Júnior filma em Favela. O, fez o Arcanjo Renegado, né? acho que o Divisão também ele filmou em Favela mas filmar em favela hoje só com muito desenrolo tá só conversando muito seriamente teve cena porque... do, do, do tropa de elite também ali naquela que tem Botafogo ali na Tabara tá de Baixo ali o Bope ocupa que é Laranjeiras né uhum. Santa Marta nós filmamos no Santa Marta no também Santa Marta né aquela cena do helicóptero de dia tropa de elite ali dois é Santa Marta filmamos ah, ali no, de dia no dois filmamos tá. ali de dia Entendi. foi cinco seis dias de filmagem ali é, é o início do filme o helicóptero passando rasante uhum. aquela cena pô, deu bastante trabalho mas o Santa Marta naquela época já estava ocupado pelo UPP. Então já tinha o PP ali ocupado, na, funcionando, né? Ah, mas é é, eu trabalhava ali em Botafogo e ia lá no. Comprar, é, logo na subidinha da favela tinha uma feira eu comprava pastel lá. Gostava de. Porra! <laughs> Subida! Né? Eu, tu falou comprar, já fiquei nervoso aqui um pouco, mas... Não, pastel. <laughs> pastel, porra. Pastel. É, hum. Pastel é o codinome. Mentira. <laughs> mas, pô, é, o, o lance lá. Aí, o, aí lá no. Eu tava falando do quartel, por quê? Porque você perguntou por que, que eu servi. E, porra, que ano foi isso? Que ano foi Foi em 2004. Eu já lembrei o Qualquer é. o Fio da Meada. É. É, foi em 2004. Aí eu servi basicamente porque eu queria ter o dinheiro de pagar a internet em casa. Tá? Sim, e acabou que o soldo esse ano, acho que mudou logo depois, mas até em 2004, o soldo era 150 reais. Eu ganhava mais de passagem do que de soldo. <laughs> é, dava um golpezinho na passagem. Então tá Pedia dois olhos. Dois é, porque eu sabia que até duas. Porque tu sabe que o bom soldado, sim. pelo menos o bom recruta, é. ele tem amigo na Sargentiação, no, no, na saúde e no rancho. Sim, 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 então, sim. porra, eu fiquei amigo dos caras da Sargentiação ali rápido. Os caras falaram: Cara, o lance da passagem, até duas passagens o cara não audita. Então, aí eu só pegava um. <laughs> Mas enfim, é, eu lembro é. que quando eu tava lá. Mas tua infância foi no no, no Meyer, ali naquela região do. Foi assim, de, você quer, você quer dizer? Cara, eu cheguei no Rocha com três anos de idade e eu saí e aí aí, aí eu fiquei no Rocha muitos anos, aí fui morar no Jacaré depois, por último em, no Caxambi. é o rato molhado, né? Eu, sim, porra. Eu morar a rua que eu morava lá no Jacaré era Paim Pamplona, tá. é bem perto da Praça do Jacaré e a, o rato molhado tinha duas saídas na minha rua. Eu cansei de chegar em casa, quer dizer, de estar na hora de ir para casa e minha mulher me ligar, oh, não vem para cá agora não, que está um tiroteio aqui na rua. Passava lá, tomava dura, porque eu tinha um linha preto é, filmado uhum. e eu dava aula de inglês lá em Botafogo. Sim. Aí eu chegava em casa, chegava eu entrava na Pai em Pamplona, vinha pela Naneri, aí lá na estação do Riachuelo, estação de trem, do Riachuelo não, Sampaio, eu entrava na, na Pai em Pamplona. Vinha descendo, que eu morava quase chegando ali no Teixeira, que é do outro lado. Você Aí eu te um lance do Rato Molhado, importante, viu, ah. cara? Você lembra. Eu muito no Rato pra jogar Flipper. Puta merda. Mano. Cara, porque pra mim era, era vida. Era, era, era Rato um... Molhado do lado de Marlene Matos, né? Que Isso. era a menorzinha, uh -huh. né? É, eram as favelinhas que cercam o Jacarezinho, ah. são pequenas favelas. O Rato Molhado, favela é muito suja, cara. O nome Rato Molhado é que toda vez que eu chegava lá, realmente eu vi uma ratazana molhada andando em algum lugar, meu irmão. Mas a, uma equipe do Bob saiu do túnel Neu Rosa à noite. Uhum. Ali ninguém passa mais, né, cara? E ela foi à emboscada noite, por não. traficantes, né? Por volta de Até 11 da noite. porque o Nuel Rosa não tem luz, não né? Não tem luz. É. E a equipe tomou muito tiro. E a equipe desembarcou, e enfrentou os bandidos. A equipe estava comando do capitão Batista, o, que é o personagem do Matias, no Tropa de Elite. Tá. Ele tá vivo, ele existe, não morreu. Nós matamos só no filme. E o, Mati, o, o Batista estava em combate e atirou nos bandidos e viu uma senhora numa casa do rato molhado olhando pela janela e aquilo incomoda o policial em ação não que o policial vai fazer alguma coisa errada mas sai daí porra tá... vai tomar um tiro pô <laughs> vai tomar um tiro e a mulher não saía da janela quando termina a operação o bop mata um bandido a equipe vai na casa saber porque que aquela mulher estava olhando uma senhora de idade e a casa muito humilde muito humilde Sai um jovem de dentro do quarto falando: Ó, oh, minha, minha avó ficou nervosa, abriu a janela, você desculpa minha avó e tal. E esse jovem era o Capitão Adriano, que anos depois faz prova para polícia e vai para o Bop. E ele diz que faz prova para a polícia por causa desse evento. Ele diz assim: puxa vida, o Bop tratou, tratou muito bem a minha avó, foi respeitoso com a minha avó e tal. Eu estava na academia de polícia dando aula com eu e Batista à noite. Sai um jovem de forma, caminha na nossa direção e fala assim: Posso falar com o senhor? Lembra daquela operação do rato molhado, Era Era minha avó que estava na janela e vocês saíram da, entraram na minha casa, conversaram com a minha avó. O Adriano, infelizmente, morreu lá na Bahia, cercado pelo BOPE da Bahia, né? O Adriano é aquele capitão que era do BOPE. Infelizmente, camarada, o BOPE, ele tem uma blindagem para corrupção, mas corruptos chegam ao BOPE sim. O filme Tropa de Elite não é verdadeiro nisso aí, né? É um, são seres humanos, apesar de toda tentativa nossa de selecionar bem o efetivo. Aquele lance daquela cena lá que vocês fazem, pegam os nomes dos. a é verdade, dos cara, cara, porra. Senta ali e fica discutindo. Esse maluco aqui esse cara, maluco é, é esse cara. corrupto com Aquilo é a maior verdade do mundo. Você recebe um dossiê informal dos colegas do batalhão do Meyer, da Tijuca. Quem é o Tenente Fulano? Ih, isso aí é todo enrolado. É, frequenta a clínica de aborto, é. Porra. Some com esse filho da puta. Aí você, eles, a gente deixa ele entrar no curso para desligar ele no curso para virar estatística mesmo, né? Entraram 50, saíram 10, né? Então deixa o cara entrar. Mas o Adriano foi pro BOPE, era um oficial muito bom. Era um oficial muito bom. Depois saiu do BOPE, se perdeu, virou um pistoleiro de aluguel. Caralho. É, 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 foi morto pela polícia militar da Bahia num cerco. Por algum motivo que o Flávio Bolsonaro nunca explicou. A esposa do Adriano e a mãe do Adriano trabalhavam no gabinete do Flávio. Né? Horrível isso, é péssimo. E, e o Adriano é, entrou na polícia em função dessa operação, no Rato Molhado. Então ele devia ser teu vizinho lá no Rato Molhado. O Bobeato é. jogou flipper com ele. Bobeado jogou flipper com ele, bateu ele no Deck of 98. <laughs> Se ele derrubou, ele já era. E, e, e o Lessa, Rony Lessa, que está preso hoje, acusado da morte da Marielle, né? é um dos presos não foi meu aluno mas foi da minha equipe da equipe alfa do bop quando eu cheguei no bop o lessa já estava no bop não é cursado em operações especiais não é caveira mas era um policial com uma habilidade incrível com uma coragem incrível né e também foi afastado do bop em algum momento e tudo indica ele tá não vou usar aquele tá que ele é o assassino né? vou também não tenho dúvida não mas vou Usar o certo. É o suspeito da morte da Marielle. Entendi. Até agora ele não fez delação premiada, né? tá lá agarrado. E... A princípio não tinha um motivo pessoal para ele matar, eu acho. Imagino que. Bom, eu acho que estão procurando e tentando descobrir quem que é que mandou. É, o mandante. A morte da Marielle me impactou, viu? Eu conheci a Marielle através do Freixo. Depois eu conversei com a Marielle duas ou três vezes ao longo da minha vida. Eu morro de raiva quando algum amigo meu de direita fala que a Marielle era envolvida com bandidos. Não há dor muito grande, Marielle nunca foi envolvida com bandido nenhum. Ela sequer foi eleita com voto de comunidade. Ela foi eleita com voto da Zona Sul, do Cosme Velho, Laranjeiras. Né? E, e a... parece que o Lessa consultou o nome da Marielle várias vezes no Google, num ato de preparação à morte. Essa é a principal prova, materialidade, que a polícia tem contra o Rony Lessa. Mas o Rony Lessa nunca... Fez delação premiada, nunca disse quem é o um mandante da morte. Está lá preso. Né? E conversei com vários policiais, eles garantem que o Ronelessa estava envolvido. Mas eu nunca ouvi o Ronelessa, nunca conversei com o Rony Lessa sobre isso, não tive a oportunidade de conversar com ele sobre isso. Viu? Entendi, tá entendi. Bom, é, esse caso da, da Marielle é realmente e... uma, uma parada que é muito estranho, eu acho esquisito o, o, a galera que, que não se incomoda. Com o que aconteceu no sentido de. Ah, porra, por que, que vocês estão dando tanta atenção para isso? Cara, e é tal? isso que me deixa indignado, cara. O cara Como é que o cara não se incomoda, cara? Esquece que ela era de esquerda. É uma, uma mulher, uma política importante, uma liderança, com uma voz bacana, com boas ideias, sabe? Possivelmente assassinada, possivelmente assassinada por milícias de bandidos, fascínoras. né? E o cara fala, bem feito, né? É. Quando o cara fala isso, o cara me mata, é, tem, né, Isso carrega muita coisa, porque assim, a Marielle. É, se a gente for analisar, uh, em última análise, ela era também uma, uma, uma vereadora, cara. Sim. Como é que tu mata um vereador e não dá e, e acabou aí, fica por isso mesmo Sim. e tá tudo certo? Não existe isso. E como é que alguém então, defende isso, essa possibilidade? Como alguém defende essa possibilidade? Isso a gente excluindo todos os outros predicados da Marielle também, né? É, é, realmente é, um, é, um, é uma parada que não dá pra entender mesmo. Uhum. Mas, porra, em 2000. Uhum. Você estamos falando, falando um uhum. pouco de milícia e eu tava falando que eu fui pro quartel para chegar nesse ponto que em 2004 mais para final do meu do meu período lá eu já tava para sair é, eu recebi um convite de um, dos cara lá para é, eles queriam que eu limpasse fuzil é, que por, por um bagulho que tava aparecendo que era as milícias era um bagulho assim meio contrabandido. pagava eu, bem pagava bem pô pior que eu pagava <laughs> bem cara eu pagava bem os caras queriam pagar na época hum. dois mil reais por semana pelo amor de Deus. O senhor pra... pagava muita internet sua, hein, cara? Nossa, meu irmão. Porra, só que. Hum. É, bom, obviamente eu não fui, né? Mas, mas é, foi ali que. Foi a primeira vez que eu ouvi falar de milícia. Quando é que as milícias. 2004, mi... é isso? Por aí. É, foi a primeira vez que eu ouvi falar. Que legal, cara. Porque foi realmente quando, quando, quando o jornalismo do Rio de Janeiro descobre as milícias. E aí, é importante colocar isso também. O jornal extra do Grupo Globo uh -huh. fez uma matéria de capa. E a capa dizia, as vantagens e desvantagens das milícias. Que loucura, né? Porque no começo a galera enxergava como... Nossa, que bom que tem milícia agora, porque tá afastando as facções. Sei Sim, lá. se é ditadura através é. de arma, se não é o Estado, se é uma ditadura através... Não pode ser bom, hipótese alguma. Então o jornalista... Que colocou lá as vantagens e desvantagens da milícia, deveria tomar uma coça de pau, sabe? Porque ele nunca mais fazer uma merda dessa. Porque ele induziu boa parte da população do Rio de Janeiro a achar que milícia era coisa boa. E milícia é. não é. Milícia não é. Milícia, se você não paga a taxa de proteção, invade sua casa, abre a geladeira e toma teu iogurte, toma teu, teu leite. Como, como você já viu acontecer várias vezes, né? O morador de comunidade, pô, não paguei a taxa, a taxa era de 50 reais. O miliciano entrou na casa, abriu minha geladeira, olha, como é que você tem dinheiro para comprar iogurte? E não tem para pagar a taxa. Pode me dar o iogurte aqui, pode me dar Coca-Cola aqui, pode me dar a cerveja aqui. Isso é uma ditadura mesmo. O cara que, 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 que aprova isso é um louco. E aí tivemos mais um problema. um Uma novela da Globo, onde o protagonista era o Antônio Fagundes, é, chamada Duas Caras, eu acho, o nome da novela. A favela era Portelinha. O Antônio Fagundes era um miliciano do bem, que não matava ninguém, não cobrava taxa de proteção de ninguém, sabe? Pra boa parte dos brasileiros, depois da novela, porra, milícia é coisa muito legal. Eu aprendi na Rede Globo, através de uma novela das oito, né, que é um canhão, atingia né, milhões de pessoas, que a milícia é uma coisa muito legal. É um tal de Antônio Fagundes que protege a comunidade toda. Aquele modelo de milícia que a Globo nos empurra é uma falha também. A Globo jamais faria isso hoje, tá? Sim, sim. Jamais faria isso hoje. Aquele modelo nunca existiu. O miliciano sempre foi um cara do mal. Sempre foi um cara que matou o morador porque comprou o bujão de gás mais barato. Quando eu comecei a me interessar por milícia, no intervalo do Tropa de Elite 1 para o 2, eu tive a honra de conhecer o delegado Cláudio Ferraz, da Draco, Delegacia de Repressão ao Crime Organizado, que era muito amigo do Freixo também. O Freixo conversava muito com ele em função da CPI das milícias. E os homicídios que a Draco investigava eram de moradores das favelas do Rio que resolveram comprar bujão de gás mais barato do que o oferecido pela milícia. O cara chegava na favela e o miliciano falava, onde que você comprou esse bujão de gás aí? Ah, comprei lá embaixo. Só pode comprar comigo. E o morador dizia, não. Ele morria em cinco, seis dias. Como é que alguém pode gostar disso? Qual é o louco que pode gostar desse modelo? E tem gente que gosta. Tem gente que fala que é uma coisa boa. O César Maia disse que são as autodefesas unidas do Rio de Janeiro, né? Bom, convênio. isso parece que hum. quando ele fala uma parada dessa, eu entendo o seguinte: perdi o controle. Perdi o controle. Inclusive o Rio tá meio fora de controle, né? Bastante fora de controle. Rapaz, eu, eu gosto de dizer que Rio de Janeiro é Gotham City. Eu assisti o último filme do Batman, eu vi aquela reunião no prostíbulo <laughs> do Coringa, sei lá, charada com o promotor, com o delegado, comissário. Eu, qual é o estado do mundo onde nós tivemos cinco governadores presos? Uh -huh. sabe? E, e, e o Rio, é, parece que Peru também é assim. O Peru, nós tivemos cinco ex-presidentes presos do Peru, né? Teve um, recentemente teve um golpe no Peru, afastamento do presidente do Padilha. Uhum. O Alain Garcia, que é o ex-presidente, se matou também, estava sendo investigado e ia ser preso. Mas Peru, nós tivemos cinco ex-presidentes presos. E Rio de Janeiro, nós tivemos cinco governadores presos, né? Agora tivemos o governador solto, o Sérgio Cabral, né? É. 400 anos de cadeia. Interessante isso, né? E aí uma coisa interessante para a gente. Todo mundo sabe aqui, irmão, as pessoas que me conhecem sabem que eu votei em Bolsonaro. Mas uma coisa interessante para gente, gente apurar aqui. O Bolsonaro prometeu um ministro do STF terrivelmente evangélico. O André Mendonça, né? E o ministro do STF terrivelmente evangélico foi o que soltou o Sérgio Cabral. Muito interessante, né? Terrivelmente equivocado, né? É. Terrivelmente igual a todos os outros ministros do STF. O eleitor do Bolsonaro que invadiu o Congresso Nacional não presta atenção nisso, né, cara? Isso é, é, chama é atenção. É mais do mesmo, é mais do mesmo, é mais do mesmo. Porque, assim, eu não confio Sim. em políticos em geral, sabe? Porque acontece isso Sim. toda hora. Não tem, Sim. Eu, eu, fico, eu não fico... O que, me, o que me surpreende é as pessoas ficarem surpreendidas quando alguma coisa assim acontece. Porque isso é esperado, de certa forma. Mas eu não esperava, André Mendonça, isso não. Foi uma, dor, foi uma porrada no coração. Pô, o Cabral foi condenado a 400 anos de cadeia, meu irmão. Roubou muito, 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 muito. Como é que alguém pode soltar esse cara, meu irmão? O que, o que eu vou falar pro, pro bandido do ônibus, pro cara que furta na rua? Olha, o Cabral tá solto, roubou milhões, mas eu vou te prender, tá? Porque tu roubou um celular e tal. O que, que eu vou falar? É a sensação de que o Brasil realmente tá, tá sem direção. Aí. Não, mas ele tem que Hã? ficar preso na casa dele, pô, que é, um, que é lá em Copacabana, <laughs> lá grande pra caralho. É verdade, é verdade. Porra, aí, porra é verdade. Aí é maneiro, né? É verdade. Isso, e... E, e usufruindo das paradas lá. Exato. Isso é muito estranho mesmo. É mas, pô, mas assim, o, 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 o Rio de Janeiro tem jeito, cara? Cara, eu falei de cinco governadores presos, né? Uhum. Possivelmente a é gente. De... É... Vou torcer que não, tá? Mas. Possivelmente a gente vai ter mais um governador preso no Rio de Janeiro, o Cláudio Castro. Né? O uhum. Cláudio Castro foi, foi delatado, teve delação, prêmio, três delações contra o Cláudio Castro, né? Tô Acusado de receber 100 mil reais de uma mochila. Né? Aparece inclusive o um vídeo, ele saindo, descendo a escada com a mochila cheia. Tá? Governador do Estado, né? E o Cláudio foi reeleito. Foi reeleito pela população do Rio de Janeiro. Olha que interessante. O eleitor do Bolsonaro que odeia o Lula porque o Lula é corrupto, aceita votar no Cláudio Castro, tá? que foi delatado três vezes, que saiu com uma, uma, uma mochila nas costas cheia. Né? É muito esquisito isso, né, cara? Eu, eu, eu mandei um... Eu, o Freixo estaria aqui hoje, né? E pouca gente sabe, apesar de votar em Bolsonaro e o Freixo votar no Lula, eu sou amigo do Freixo. E vou continuar amigo dele, porque eu gosto dele e respeito ele. Não concordo com as posições dele, mas, mas gosto e respeito. E, e o Freixo estaria aqui hoje. Eu mandei um zap para o Freixo no segundo turno, eu falei, Freixo, eu fui de partido novo. Mas se você for para o segundo turno, eu vou, eu vou de. eu vou contigo. Né? Porque eu jamais votaria num governador que foi delatado três vezes e que está respondendo está sendo investigado por corrupção. Eu jamais votaria no governador desse. Então eu vou, te, vou afastar a minha ideologia de ser de direita. E vou procurar um candidato que eticamente eu concordo mais. Então, se tivesse segundo turno no Rio de Janeiro e o Freixo fosse pro segundo turno com o Cláudio, apesar de ser eleitor do Bolsonaro, eu iria de Freixo. Mas agora também, se ele tivesse aqui hoje, eu ia perguntar para ele. Eu estou bem triste, magoado, decepcionado. Que o Freixo, não sei se você sabe, ele vai para Embratur, né? Ele participou do gabinete de transição na pasta de turismo e ele vai ser presidente da Embratur, que é a empresa brasileira que promove o turismo no, no mundo. É a mesma empresa que na década de 80 espalhou vários cartazes de mulatas de bunda de fora e promoveu o turismo sexual no Rio de Janeiro. Uhum, sabe? Uhum. O Brasil virou uh, o paraíso do turismo sexual graças à Embratur. O Freixo vai assumir essa empresa e a ministra do turismo é a Daniela Vaguinho. Daniela Vaguinho. Tá. A Daniele Vaguinho é a esposa do prefeito de Belfort que foi apoiado pelo maior miliciano do Rio de Janeiro, que matou mais de 100 pessoas, que é o Jura, que inclusive recebeu um emprego na prefeitura de Belfort Roxo. Olha que interessante. Então o Freixo, a maior voz do Brasil no combate às milícias, vai ser subordinado a uma ministra do Lula, tá? que tem relações esquisitas. Com milicianos, né? Olha que coisa doida. Na verdade, não é tudo igual, o, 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 o Igor? Será que não é todo mundo igual nessa porra? Cara, eu tenho Será esse que... medo, mas eu tenho esse medo real de ser Será? todo mundo igual nessa porra. O, o Freixo vir aqui hoje ia ser um debate legal, não ia ter porrada, porque ele, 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 eu respeito muito ele, ele me respeita muito, ele escuta muito, você já conversou com ele, uhum. ele, ele tem essa capacidade de ouvir. Mas, porra, eu gostaria de ouvir dele. Por que, que você foi trabalhar na Embratur, subordinada a uma ministra? Que é ligada à milícia, pô. Ah, mas não está aprovado. Porrada de investigação, o Jura foi trabalhar na Prefeitura de Belfor Roxo. Que coisa esquisita mesmo. Aliás, ministra essa é indicado pelo Bivar, Luciano Bivar. Né? Que indicou três ministros, né? Para quem está nos ouvindo, o Luciano Bivar foi o cara que lançou o Bolsonaro. É, é. <laughs> Olha, tudo igual, cara. Parece que, eles são, parece que todos eles são amigos. É, sabe? uma é, é só. Pois é. Parece que eu acho que amigos. são, e eu acho que são, porque. <laughs> é, é, e não é muito difícil pensar isso mesmo, não. Acho uhum. que você tem razão. Uhum. Porque é, eu lembro de uma vez, acho que era Dilma e o Aécio discordando e discutindo, porra, caloradamente lá, não sei o quê. Acaba o caô ali, e eles vão ali, apertam a mão do outro, abracinho, não sei o quê, caralho. Que pira. Assim, de um, puro, de um lado, é, é maneiro significa que dá pra discordar e, e ter uma, uma Sim. relação. É, fora daquilo ali, é, mas por outro lado, cara, o que é mais nefasto é a sensação de que é tudo a mesma coisa. Eu tenho, essa sensação, eu tenho, eu tenho por exemplo, o Kim Katagiri, é meu amigo. Sim, sim, sim. É, sim. E eu falo para ele, cara, o seu maior defeito é ser político, pô. Se você, uhum. porque, porra, você, assim, eu, cara, eu espero estar errado, mas puta. Dez anos aí, tu já tá roubando, irmão. O bagulho é doido. <laughs> tomara, Porque, que pô, tomara que não, mas assim... Pô, na, na polícia não tem não, não, não é complicado também? O cara, que é, o cara que é honesto, ele não fica meio... É, sem saber quem é os desonesto o cara, ele fica fodido. Como é que funciona lá? cara No Rio de Janeiro, ser policial é muito difícil, tá? Porque é uma cidade promíscua, né? É uma cidade... O, o samba no Rio de Janeiro... O, o, é, essa, Marquei isso, cair ela aproxima todo mundo do carnaval. Você vai num camarote de escola de samba, e eu já fui, não de, de escola de samba, eu já fui em camarote privado, paguei, tá? Uhum. Não vou mais, nunca mais, espero nunca mais colocar o pé ali. Você vai no camarote e você vê o bicheiro, o miliciano, eventualmente o traficante, o policial, o desembargador, o juiz, o promotor, o deputado, o jornalista, repito, o jornalista. Num ambiente de muita tranquilidade. É, e aí você é policial, você está olhando para aquilo tudo, pô, mas eles são todos amigos. Né? O candidato ao governo do Estado pode pegar dinheiro no bicho. Todos pegam, tá? Por que, que eu não posso pegar também? Se o candidato ao governo do Estado vai lá no jogo do bicho, na, no caçanique eu pegar dinheiro para a eleição, eu, soldado, capitão, sargento, posso ir lá no, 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 no anotador da esquina e pegar dinheiro também. E pega. Isso está reduzindo nos últimos anos, graças a Deus. tá? O controle da polícia de corregedoria é muito mais eficaz. Mas a minha geração, o bicho. É, não no BOP, tá? Mas o bicho entrava em todos os batalhões. Então, ser honesto na polícia do Rio de Janeiro era um trabalho difícil, tá? Assim, o Tropa de Elite 1, a gente mostra isso tudo. Né? Mas deve estar tá bem diferente hoje em dia. Muito melhor hoje. Os controles. São bem melhores hoje, tá? Assim, é... O filme, se eu não me engano, ele se passa é... em 97, 98. É, 98. mais ou menos governo Garotinho o filme, né? mais ou menos governo Garotinho. É... Naquela. Naquela. Aquela... Não estou culpando o Garotinho por isso, não, pelo amor de Deus, tá? O Garotinho, assim, me sacaneou várias vezes, mas não tô culpando ele por isso, não. Ele, ele já herdou esse modelo. Esse modelo já existia quando. Quando ele virou governador. conta aqueles 50 conto que ele foi que ele foi condenado lá foi para tu? Foi para mim. Tá. <laughs> foi para mim. Ele foi condenado a um ano e quatro meses de cadeia. Aí virou os 50 conto e você Não, foi e foi, foi condenado no cível e no criminal, né? Assim. É, para quem tá nos vendo, ele, ele, ele contou uma história e é inventada mesmo, foi provado lá nos autos, no julgamento. Ele disse que eu me beijei numa operação policial, que eu me acovardei, sabe? Olha, cara, eu já me acovardei. Em centenas de operações policiais. Mas nessa, não. <risos> <risos> Porque se é covardar em operação policial, é normal. Se você não entrar atrás do poste, você morre. Então eu não estaria vivo aqui para contar para você. Ah, eu, li uma, eu li uma entrevista tua, um. uma antiga, é, acho que de 2001, alguma coisa assim. No um ponto. Eu não, eu, não, eu não sei para qual é. foi. Provavelmente é. que você que você relata uma operação de ir buscar um Megane. É um Megane, um Megane é. de uma senhorita que teve o carro roubado, e o um Megane tava no aí, alemão. E aí você fala o que que aquela operação foi foda, morreu um Carreu cabo. Morreu um cabo da minha equipe. Ele estava bem próximo, estava talvez a 5, 6 metros, né? Tava atrás de mim. Eu cheguei no poste muito rápido quando começou o tiro. Você abriga em poste. O poste suporta cinco ou seis impactos de fuzil 762, de fal. Tá? Do 556, o, o poste suporta um pouco mais. Aí você corre para o poste e já vai procurando mais algum lugar para tu abrigar, porque daqui a pouco aquele poste vai esfarelar. Eu abriguei no poste, o colega não abrigou, tomou um tiro no pescoço e morreu. E confesso, Nossa, falei assim, assim, um tiro de fuzil no pescoço e é, esfarelou. Acabou, é, acabou, acabou. O, o, ele, eu não saí do local onde eu estava para tentar resgatá-lo. Ele estava morto. Mas na minha equipe, eu estava com seis policiais nesse dia, ninguém saiu. Não saiu eu e ninguém. Acontece que eu relatei isso numa parte, eu dei uma parte contando isso. Cheguei no quartel, comuniquei ao meu comandante: comandante, há tantas horas o policial caiu baleado e tal, e eu não saí do poste para puxá-lo, porque eu percebi que ele estava morto e tal. O garotinho pegou essa parte. Oh, tá vendo É covarde isso é covardoba ele estava falando desse caso desse caso ele, ele disse que eu me bijei na operação ele disse que um comandante na favela arrancou as minhas insígnias de capitão né esse comandante foi ao julgamento e disse nunca vi o pimentel numa operação na minha vida nunca tive com o pimentel numa operação esse fato é totalmente inventado o garotinho disse para mim no dia o cara, ah, pimentel não era, era você coisa. não era o alvo eu tava batendo na rede globo por um acaso eu, eu atingi você, né? Mas foi muito ruim pra mim, viu, cara? Fiquei na merda muito tempo por causa disso. É, fiquei muito tempo na merda por causa disso aí. Né? Mas ele, ele falou, ele citou você nominalmente? Citou, ele. É porque é o seguinte, cara: o Tropa de Elite 1. Antes disso tudo, eu já tinha uma história com o garotinho. Eu, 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 eu fui um oficial da Polícia Militar indisciplinado. Eu buscava o jornal para eu é na porra da marcha da maconha, cara. É. Eu buscava o jornal pra falar de falta de equipamento, sabe? Falava tudo, sabe? E... Imagino que você não queria morrer, né? Numa <laughs> operação sem colete, sim, sem sim, rádio, sim, sim. sem sim. arma. O colete vencia um dia, porque o colete tem dois anos de validade. Quando vencia o colete, eu já tava no jornal com o colete, ó, tá vencido. Sabe, era chato mesmo. Tá errado, meu irmão. Não é para fazer isso. Você faz um juramento lá de... De hierarquia e disciplina, sabe? Você lembra, tu fez isso lá no exército uhum. brasileiro, né? Levantou o braço, fez o juramento e tal. Então eu estava errado. Eu tinha que ser punido, né? E eu tomei no governo do garotinho umas cinco ou seis punições. Quase todas parecidas tá? reclamando de equipamento, reclamando de operação, reclamando de não sei o quê. Aí eu okay, ca é cadeia? Cadeia mesmo. Tomei 30 dias de cadeia, tomei. Teve um ano que eu fiquei 90 dias preso. Tomei 30, 30 e 30. E <laughs> o. Uma porra. Certo. E não tinha mídia social, não tinha Instagram, Facebook. Eu falava merda mesmo no jornal. No dia seguinte eu, eu respondi uma sindicância né? e era preso. É... Mas e eu reclamava do governo do Estado, reclamava de tudo. Né? Mas ó, o garotinho não era o culpado do Rio de Janeiro tão caos. Ele já recebeu o Rio de Janeiro muito ruim. Também então, deixar isso muito claro aqui, tá? E, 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 e todo o aparato de corrupção no Rio de Janeiro não foi ele que montou. Aquilo já existia. E depois foi perpetuado. Continuou, continuou, continuou. Né? Lembrando que nós tivemos ex-governadoras, governadores presos, cinco no Rio de Janeiro. Né? Só desse, dessa turma toda da última geração, só a Benedita que escapou. A Benedita ficou no governo sete meses. Só ela que escapou. Então, essa é a história do Rio de Janeiro, cara. Nada igual no mundo. Pergunta para um amigo nosso em Nova York, em Chicago, em Porto Alegre, em Campinas, em Curitiba. No teu estado, na tua cidade, você teve cinco prefeitos presos? Não. Só noite, Janeiro. E assim, você fez, cê fez é, alguns cursos no exterior que você pagou do teu próprio Paguei bolso. Paguei do bolso, cara. Fiz, um curso, fiz cursos na, na SWAT, nos Estados Unidos, né? Os Estados Unidos não tem uma SWAT, são duas mil SWATs. tá? Cada município tem uma SWAT. Então você paga lá um dinheiro. Faz um curso, na verdade, cara, não tem polícia nenhuma no mundo melhor que a do Rio de Janeiro e a de São Paulo e ponto final. Sabe? Porra, não tem, mesmo, irmão. mas isso é contraditório. <laughs> cara, os americanos atiram bem, eles são bons atiradores. Mas o um policial de, de tático aqui em São Paulo, todo dia ele enfrenta uma ocorrência com, com troca de tiro. Então ele é muito mais experiente, ele é muito mais sagaz, ele consegue perceber a ocorrência mais rápido, né? A polícia que investiga no Rio de Janeiro, também em São Paulo, ela só não tem a tecnologia do SESAI americano. Uhum. Mas, mas, cara, vamos só lembrando aqui a Polícia de São Paulo, a elucidação do, do, do Nardone, do caso do Nardone, a Polícia Científica de São Paulo foi o extremo, tá? E depois também da, da, da Mércia Nakajima, também, né? A Polícia Civil de São Paulo foi lá na, no grão de areia do sapato do assassino, né? Então, a Polícia Civil de São Paulo é foda a investigação. É muito foda. Ela... Qualquer filme americano aí, a Polícia Civil de São Paulo faz igual. Nardone, na a polícia achou fibra de nylon na camisa das, da, da grade de nylon quando ele foi projetar a menina. A polícia achou a camisa dele no seixo de roupa suja e aquela foi a prova material. Uma polícia desse nível, cara, é foda. A do Rio também é assim. A DH do Rio de Janeiro é muito boa, a Divisão de Homicídios. A divisão de sequestro do Rio de Janeiro zerou os sequestros do Rio de Janeiro na década de 90, zerou, prendeu todo mundo, todo mundo foi preso. Então são boas polícias. Muita corrupção, evidente, pouco treinamento, pouco investimento em capacitação, salário baixo. Salário baixo. Mas é uma, é uma boa Aí eu ia para Nova York, eu fui para Nova York, fui para fui Sterling, na Geórgia, na Virgínia, perdão. Depois fui para Israel. Eles atiram muito bem. Mas a nossa polícia é melhor. E ponto final. Esses cursos eram essenciais? Cara, não. O curso de, de operações especiais do Rio de Janeiro, da PM do Rio e do GAT de São Paulo, que eu fiz o curso do GAT em São Paulo também em 94. São bem melhores do que os cursos que eu fiz lá fora. São bem mais difíceis. Tá? O, o GAT em São Paulo, ele foi formado pela SWAT. A SWAT dos Estados Unidos veio aqui e montou o GAT. Era capitão Mascarenhas, era o comandante. Uma figura bem famosa da PM de São Paulo. E semana passada fez um evento aqui e falou sobre o, o, o caso da Eloá Pimentel. Né? Tinha uma entrevista aqui, o, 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 o autor, né? o escritor falou uhum. sobre a Eloá Pimentel. O Gatti teve uma, uma tragédia que foi a Eloá Pimentel, mas se você olhar a história do Gatti nos últimos 20 anos, o Gatti resgatou centenas de pessoas. O BOP do Rio de Janeiro, depois do fracasso do ônibus 174, também foi uma tragédia, a morte da, da Geisa, o Bope nunca mais perdeu, sequer, um refém. O BOP hoje é a unidade de polícia no mundo, Igor, que mais resgata reféns no mundo. Olha que legal. Mais que a SWAT de Nova York, mais que a SWAT de Los Angeles, mais que a New Scotland Yard na, na Inglaterra. O Bop é o campeão de resgate. Pô, Pimentel, isso aí é porque o Rio de Janeiro é uma merda, tem muito assalto, é verdade. Mas nós somos os, os campeões. Eu ia falar isso. É. Eu ia uma... <laughs> ah, o evento da Ponte Rio de Terói, meu irmão, porra. Sensacional. É, é, não estou comemorando a morte do bandido, pelo amor de Deus. tá? É, o bandido tinha que morrer mesmo porque ele era mentalmente perturbado. Mas a equipe do BOP, aquele dia, Coronel Nunes, Tenente Procópio e mais a equipe de atiradores, negociadores, salvaram 45 pessoas de uma morte certa. O bandido colocou combustível dentro do ônibus. Ficou com o um isqueiro aqui ó, na mão. Estava armado com uma pistola, não pedia nada com nada. Mentalmente perturbado, evidente que ele ia, ele ia promover uma tragédia ali. Ele ia se matar e promover uma tragédia. A equipe de negociação chega lá na Ponte Rio de Niterói. Lembrando que a Ponte Rio de Niterói é uma BR, a BR 101. É competência da PRF. Mas o BOP chegou lá, falou com os colegas da PRF: ó, oh, deixa com a gente. A gente toma conta disso aqui. A PRF começou a tomar conta da via. Né? A equipe foi lá, negociou. O bandido morreu. Usava ele feliz... um sniper? É, usaram mais de um sniper, tá? tinham três snipers ali posicionados Falou no 74, né? É, o que não teve no 74. <laughs> uma pena, cara, porque o 74 foi, uma, foi triste, cara. Assim, um colega do BOP chegou lá em casa chorando de noite, meu irmão. Um colega chegou lá em casa, Pimeteu, porra, como é que a gente perdeu a Geisa, meu irmão? Eu fiz um documentário sobre isso com o Zé Padilha. E quando você vê o documentário, cara, era tão fácil resgatar aquela menina, cara, que aquela menina morreu, sofreu muito antes de morrer, Geisa, né? O nosso policial parte para cima do bandido, erra o tiro e o bandido mata a menina. Quem mata a menina não é o policial do bope que erra o tiro, não. É o bandido malvado que atira nela mesmo. Achei é isso. Estava esperando o neném, cara. tava grávida de Carai. três meses. Ah, não sabia disso. E, cara, uma tragédia, irmão. E daquele limão, uma limonada. De lá para cá, o bope nunca mais perdeu nenhum refém. Nós montamos, na verdade, um bope dentro do bope a unidade de resgate de refém. E essa unidade estava tão bem preparada que no evento da, da ponte Reniterói resgatou todo mundo. O, a merda que aconteceu ali foi o governador comemorar a morte depois. Né? Você, é. não, você não comemora a morte de refém. O cara desce de helicóptero, ninguém convidou ele para ir lá. É. Absurdo o governador ir lá no local. Mas ele foi comemorar a morte. É. E aí cagou a operação toda. mesmo aí. O que era para virar um, um evento aí histórico pro batalhão virou aquela fanfarronice, um governador de estado, no local, fazendo assim, que coisa de louco, irmão. É. Né? Cara, mas lá no Rio. Ah. É, eu morei lá a vida inteira. Eu saí de lá em 2016, fui morar em Curitiba, levei um choque, porque para eu ir morar em Curitiba foi assim. Ah. Eu tava. Eu morava lá no Caxambi. Eu tava na parte de cima da casa. Garcia tá... Redondo? Onde é que tu tava? Hã? Garcia Redondo? Não, Garcia eu morava Redondo. perto, eu morava na Silva Morão, que é bem tá. em frente ao Norte Shop. Foi o melhor tá. lugar que eu morei no Rio de Janeiro na minha vida. Tá ligado? Rapaz, eu matei um bandido aí na frente dessa rua tua aí. É. Eu peguei um ônibus. É. Eu era tenente do BOP. O ônibus tava cheio de colegial. Na Urbana? É, exatamente. Na Vasco da Gama. Tá. Aí. É, eu, Caralho! É, aí. <laughs> muito perto. Aí, tá ligado, Vasco da aí, Gama? Aí, o lugar é merda pra caralho, que ele tá, tá escondendo isso aí, Não, é, né? não é, tô falando. Todo que eu tenho respeito aos colegas de Caxambi Não, Mas e tal. o que eu quero dizer ah. de todos os lugares que eu morei no Rio, esse foi o melhor, entendeu? Né? <laughs> eu <risos> morava no Jacaré, irmão. Aí eu peguei um ônibus cheio de estudantezinha normalista. Tá. Aí então o bandido. Pro... O bandido olhou pra mim e falou: é aquele cara com cara de otário ali. Eu era tenente do BOP. Aí eu falei, porra, meu irmão, o cara partiu pra cima de mim com um revolvinho de merda, um 38, merda, aqueles cinco tiros. Aí falou assim: essa mochila é da Company. Company era uma marca muito De foda. Roda, famosa pra caralho. É, a mochila emborrachada, aquilo custava uma fortuna. Eu falei, porra, é da Company sim, irmão. Ele, pô, me dá essa mochila aí. Esse teu relógio aí é Champion? Era um relógio merda também, que trocava pulseira, feio pra cacete. Eu falei, é Champion. Me dá o um relógio também. No que eu dei a mochila e o relógio para ele, eu tava usando um revólver, Magno 357, que era proibido. A polícia só pode usar até o calibre 38. Não podia usar Magnum. Magno é um porradão, né? Uhum. Ainda que eu dei a mochila, eu puxei o revólver e dei dois tiros na barriga dele e ele caiu no chão. No ônibus, Foi pânico generalizado, as pessoas berrando no ônibus e tal. E eu puxei o corpo dele Existia até aquela a chance do, do, do tiro passar direto e pegar alguém. Certamente tinha, cara. O, tri... o magno do ele é um porradão. É... Mas ele sai do corpo da... do bandido já anêmico, né? Depois eu achei onde um projetou no para brisa do... do motorista ali na frente, né? O outro projetou no chão. Depois eu achei os projetos. Aí desci com ele até aquela cabine da PM Machucaria ali. Machucaria alguém, mas não mataria se pegasse. Possivelmente não. Tá. Quer saber se eu tava pensando nisso, né, cara? Claro Puta que merda. não tava pensando <laughs> nisso. Pô, aí, <laughs> aí desci, as meninas é. berrando. Aí o PM da cabine olhou pra mim e falou assim, o senhor é policial? Eu falei, sou, sou policial e tal. Sou que matou ele? Eu falei, pô, foi e tal. E o bandido já tava ali no gramadinho ali, né? Aí o policial olhou pra mim e falou, pô, meu irmão, essa tua arma aí não tá parecendo uma arma de, de, da Polícia 38, não. É diferente essa arma aí. Eu falei, é. Ele, ele, ele pô, cara. <laughs> se manda aí, meu irmão. <laughs> eu falei, não, deixa eu ficar. Não, não, não. Some, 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 some. Pega um táxi ali, meu irmão. Sai daqui. Táxi vai te dar uma merda do caralho. Aqui. Aí eu falei, não, pô, eu vou pra delegacia com essa porra. E o polícia não vai pra delegacia, não. Falei, Mas na delegacia, graças a Deus, o delegado, ele. Ele nem se ateve à questão da arma, sabe? Ele não fez a apreensão da arma, mas nem se ateve. Mas o, mas o policial até parou um táxi para me mandar. É o Rio de Janeiro, esse é o Rio de Janeiro, cara. E eu depois eu falei, pô, será que eu sou o cara com mais cara de otário nesse ônibus? Porque o ônibus tinha velhinha, tinha estudante normalista e tal. Mas o cara me escolheu para essa porra. Que merda, meu irmão. Eu tava saindo do Banerdjo da Arquias Cordeiro, sabe qual é? Eu, Sei, eu saí da, do Banerdjo, uhum. tu com é essa região ali toda, Ali eu, eu estudo, é. Mas voltando aí a, a tu tava falando dessa região e fala aí dessa O melhor é. lugar que tu morou no Rio foi é. Cachambi. É. aí que eu tava no, aí eu tava ali na na Aí tu sabe que na Honório, vagabundo mata a gente direto naquela porra ali, entendeu? Na suburbana toda hora tem assalto também, uhum. frente norte, tipo ali vagabundo roda derroba de fuzil e tudo. Sim. Não sei hoje, eu morava. Eu, 2016 que eu tô falando Continua igual, irmão. Tá. Continua igual. Tá. <laughs> aí, aí rolou, tava, era, de, era de noite, tava com os moleques falando coisas pela internet. E começou o tiroteio. Aí os moleques, caralho, que porra é essa? Eu, não, os malucos estão dando tiro ali alguém ali embaixo ali, não sei o quê. Aí os caras, caralho, como é que tu acha essa porra normal, cara? Aí eu, porra, sempre foi assim, cara, a vida inteira. É. Ele, Pô, aí um moleque que morava. Curitiba não escuta tirando Aí aqui, um cara. moleque em Curitiba, lá de Curitiba, Ai. falou, cara. Vem cá conhecer a Europa Brasileira, <laughs> que ele falou, foi o Drizzy. Hum. Aí eu, pô, vamos mesmo, vou passar uma semana na tua casa. Eu já tava começando com um lance de internet, na verdade já tava fazendo lance de internet há dois anos e já tava numa, numa, numa fase que é, eu ainda dava aula, mas já tava, eu já ganhava um pouquinho mais na internet, caralho, já tava seguro pra, ou eu achava que tava seguro uhum. para sair de onde eu, do, do meu emprego formal e viver de internet, daí eu podia até em qualquer lugar do Brasil do mundo, né, mas no Brasil, aí fui lá, fiquei uma semana na casa dele e me mudei para lá, cara, quando eu cheguei lá, era muito estranho que lá as paradas acontecem no ritmo completamente diferente, eu lembro chegando na casa dele de noite, é, a gente tava na porta do, no portão do prédio, aí era uma, era uma rua escura assim, muitas árvores e tal, e vindo um carro preto devagarzinho. Aí o Coédriz, abre esse portão logo aí que porra sai esse carro preto aqui devagarzinho vindo aqui. Ele tava aqui assim ele fez assim para mim. Irmão, tu não tá no Rio de Janeiro não, fica calmo. Aí eu fiquei olhando aquele carro ali cagado, cagado. Que isso, O carro né? veio, passou, foi embora, foda-se, não era nada, era só um carro passando, tá ligado? O carro preto do Rio de Janeiro tu já tinha metido o pé. já tinha metido o pé há muito tempo. Cara, che... lá na hum. Silva Morão, quando eu chegava em casa, é uma hum. ladeira e a, a, a mão dela é só pra subida. Hum aí eu fazia uma bandalinha ali na nossa suburbana, só tinha que dar volta por trás do North pra para fazer uma bandalinha ali no sinal, tá? Aí subia, aí quando, aí eu, meu, todo dia eu subia, ficava vendo qualquer do que estava acontecendo na rua, chegava na frente da minha casa, se tivesse alguma parada esquisita ali eu dava volta, o que eu julgasse esquisito, dava volta, passava de novo, subia se ainda tivesse ali várias vezes eu parei do outro lado da rua e fiquei parado para ver qual era o que estava acontecendo ali, se era só o Júlio trocando ideia mesmo se era qualquer oh, coisa sinistra e tal, hum. e aí quando eu me sentia seguro, às vezes meia hora, 40 minutos depois que eu já cheguei, que eu entrava em casa, mas para mim isso era absolutamente normal, quando eu fui para Curitiba que eu percebi que cara, que existem lugares no Brasil mesmo, que não são desse jeito, é... eu virei eu fiquei cara, como assim, eu, eu vivi a vida inteira achando que Pô, o cara. Que... Pô, lá no Rio, lá na suburbana mesmo. O cara quer matar alguém que tá no bar. O cara passa na motoca lombrando o bar, mano. Exatamente. Entendeu? Porra, aí, aí quando eu cheguei num lugar que isso não era uma realidade, eu... isso me chocou de um jeito, cara. cara nunca mais quer voltar pro Rio de Nunca eu mais eu quis voltar pro Rio nunca de Janeiro. Nunca mais quer voltar. Eu só volto lá para trabalhar. Eu falo pra esse moleque aqui <laughs> todo dia, cara. Cara. Eu não quero, eu não quero ir no Rio de Janeiro. Só vou. Quando eu quero ver minha mãe e meu pai, eu trago eles para cá. E, pô. e aí, uma coisa interessante, porque a tua amplitude aqui você atinge Manaus, Belém, todo, todo mundo que tá vendo a gente aqui, do Brasil todo. Uh -huh. Os caras não acreditam no que a gente tá falando. É. Quando é... os caras falam para mim, oh, aquele <laughs> bagulho lá do tropa de. Porque eu vi o tropa de elite, é. para mim, era catártico. Sim. Sem sim. sacanagem. Sim. Porque eu vi aquela porra ali e o caralho é assim mesmo. Eu sei que é assim mesmo essa A vida é assim, o bagulho na, no Rio de Janeiro é assim, a favela é assim, é tudo assim, isso aqui é verdade. O que os quem caras, sabe é um pouco pior, viu? Os caras chegam pra <laughs> mim e falam assim, pô, aquilo lá é real mesmo? Aí eu, como assim, cara? Porra. Tá de sacanagem, cara. É, é, é pô. É, Esses dias adorado. eu tô numa. numa já, já desisti de, de, de comprar essa briga. Eu tava numa briga ano passado em função da DPF-635. Não sei o que, que é. A Suprema Corte Brasileira, a pedido do PSB. Ah. A pedido do, do Molon, que também é meu amigo, que eu gosto muito também, foi con... com o Molon também. candidato ao Senado do Rio de Janeiro, um, um deputado federal espetacular, fez mandatos maravilhosos e tal, não foi reeleito agora, porque ele se candidatou ao Senado, né? E ele perdeu para o Romário lá no Rio de Janeiro. Mas o, o, o Molon ele fez uma proposta de um pedido ao STF de proibir as operações policiais no Rio de Janeiro durante a pandemia. O Molon, ele alegava que crianças estavam na, nas, na, nas casas, que não ia ter aula. Teve um evento no Rio de Janeiro trágico, a morte de um menino em Niterói, numa operação policial da Polícia Civil e da Polícia Federal. O um menino morreu dentro de casa. Uma tristeza mesmo, uma tragédia. E o PSB fez esse pedido e a Suprema Corte foi lá e canetou. Proibiram operações policiais no Rio de Janeiro ao longo da pandemia. Na cabeça do Molon, porra, legal... Tive um sucesso nessa, nesse pedido, na cabeça do, do Gilmar Mendes, da Rosa Weber, do Lewandowski, na cabeça do Alexandre Moraes, de todo mundo, porra, que legal, fizemos justiça. Comando Vermelho falou, opa, oportunidade, vou expandir meu território. Tá? Lá em Brasília, eles pensando na bondade que eles estavam promovendo. E O eles Comando Vermelho aí, só. é isso. Opa! Me dei bem. Então o Comando Vermelho, ao longo da pandemia, fechou no Rio de Janeiro mais ou menos 1.100 ruas. Em várias cidades do Rio de Janeiro, em Angra dos Reis, em São João do Meriti, muito em São Gonçalo. Então o morador ele acorda de manhã, ele abre sua porta e a rua dele está fechada com uma, com uma um entulho. O comando vermelho primeiro coloca entulho e depois o comando vermelho faz uma obra de engenharia faz Fechando uma barricada, uma barricada de verdade. Né? E o morador perde o direito de chamar uma ambulância do SAMU, que a ambulância do SAMU não chega mais na rua. Aliás, tem relatos de pessoas que morreram porque a ambulância do SAMU não conseguiu entrar. Olha o equívoco da decisão do STF e olha o equívoco do pedido do Molon, que é meu amigo, tá? Eu conversei com ele sobre isso, bati um papo longo com ele sobre isso. Daqui a pouco a companhia de lixo não pode mais recolher o lixo também. E o morador fica com aquele lixo imundo na porta da sua casa. Daqui a pouco o morador que tem um carrinho não pode mais estacionar o carro em casa, tem que deixar o carro na avenida. E o Bop vai lá e retira esse, esse obstáculo. Tem imagem disso filmada, tá? O comandante do Bop filmou, o ex-comandante. O morador sai de casa, abraça o policial do Bop, começa a chorar e fala: Muito obrigado, você me devolveu a cidadania. Será que o Chandão sabe disso? Respeitosamente, tá? Será que o Gilmar Mendes sabe disso? Será que a Rosa Weber sabe disso? Será que o Molon sabe disso? Então, existe um Rio de Janeiro que as pessoas não enxergam. Você enxergou esse Rio de Janeiro, mas talvez os colegas aqui não conheçam. Tá? Semana passada teve uma guerra na Serrinha, que é do lado de Madureira ali, né? A guerra, domingo a noite toda, tiro, pau, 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 pau. o morador não consegue dormir. Quem mora nas, nas ruas do lado da Serrinha, é bala perdida, chegando na sua cozinha, no seu quintal. E o comandante do batalhão não pode ir lá acabar com a guerra, porque está proibido. Porra, então. Você criou dois Rios de Janeiro. O Rio de Janeiro onde a polícia pode atuar, que é a Zona Sul e a Tijuca, onde o morador pode estar se sentindo incomodado por uma festa, pelo churrasco, né? pode ligar para a PM e falar assim, ó, oh, tão tá, incomodando aqui o meu, o meu sono. A PM vai lá, mas a Zona Norte, não. Porque toda a zona norte é cercada de favelas. Então o STF decretou que os moradores pobres do Rio de Janeiro não têm mais direito. A segurança Pública. E eu falei isso pro, pro Molon uma vez. Eu falei: Molon, imagina o drama de, de um motoboy. O motoboy ele sofre muito, meu irmão. Moto roubada todo dia. Tem uma porrada de motoboy vendo a gente aqui e a gente é solidário a eles, né? Eles fazem a economia do, do Brasil funcionar. O motoboy ele compra aquela motinho dele, ele ganha ali 4 mil por mês pagando a prestação da moto, ali ele paga o aluguel dele, ele paga o remédio da filha. Mas ele não paga seguro da moto, porque ninguém faz seguro de moto. E vai lá o comando vermelho e rouba a moto do motoboy. E o motoboy vai no batalhão da PM, é uma cena clássica, pega o localizador e diz para o comandante do batalhão, minha moto tá aqui na rua tal, no beco tal, na, no Chapadão, no Jacarezinho, no Rato Molhado, no Santa Marta. E o comandante do batalhão olha e fala, pô, meu irmão, desculpa, eu quero ir lá buscar a tua moto, mas eu não posso, eu estou proibido por uma decisão da Suprema Corte, chamada DPF 635, que foi isso, provocada pelo. Mas isso ainda está. Não, não está não em vigor, tá mais, já. Mas era. isso ficou em vigor durante um ano e nove meses. E isso aconteceu. E, e a, a, o, o meu, meu próximo filme, não estou é, não fazendo propaganda do filme, não, viu, mano? Tu nem perguntou essa porra, mas o próximo filme nosso é Não sobre... Eu quero saber agora. É aquele camarada que ficou cercado na favela, o, o Sargento Sacramento, né? Um é... sargento da PM, muito legal a história, meu irmão. O cara. Sargento da PM trabalha no 190, na sala de, de rádio. Ah. Atende telefone, né? Polícia Militar, bom dia, servir e proteger. Esse sargento, na folga dele, ele é mecânico de máquina de lavar. Ele tem uma oficinazinha em casa e ele faz manutenção de máquina de lavar. É um bico honesto. Bem melhor do que você trabalhar para o jogo do bicho ou para a clínica de aborto. Então eu admiro muito esse policial. Ele errou o caminho em Lucas. Ele foi comprar uma peça de máquina de lavar na mesma loja que ele comprava há 10 anos. E ele não imaginava que, em função da DPF-635, o tráfego tinha expandido o seu domínio. Tinha avançado pelaquela rua de Lucas até a próxima estação. E ele errou o caminho, foi cercado por 50 bandidos de fuzil. Ele olhou para o banco de trás do carro, viu a farda dele. Morri. Ele falou, morri. Ia morrer mesmo. Mas ele falou não, vou fazer um strike aqui, vou atropelar esses bandido todo. Atropelou os bandidos, jogou a porrada de bandido no chão, pegou um fuzil, barricou numa casa e ficou ali durante cinco ou seis horas resistindo, matou uma porrada de bandido. Né? Foi cercado por mais ou menos 100 bandidos, tá? E a PM do Rio montou uma operação para resgatá-lo. E, e eu falei com ele, liguei para ele, achei a história dele um espetáculo maravilhosa. Falei, porra, o Sacramento, vamos fazer um filme dessa porra? Falei com os colegas da, da Paris Filmes, né? Que são meus amigos. Pô, Pimentel, vamos fazer. E estamos produzindo o um roteiro disso aí. E vamos filmar esse ano. Esses filmes saem da. É, o Tropa de Elite também saiu da tua cabeça? Sim, sim, sim. O, o Zé Padilha, cara, é um cara tão foda que. É, porque, pera, o, o, o Zé Padilha. Pra ele comprar a ideia de fazer um filme, irmão, não é, não é. é qualquer coisa, né? A, a gente fez um 7-4 juntos, ah, eu é. e Zé Padilha. Fizemos um 7-4, ganhamos o prêmio, ganhamos o M, melhor documentário do ano. Não fomos pegar o prêmio, porque a gente não, não sabia que ia ganhar o prêmio. O, a gente falou assim: Ó, não tem a menor chance de você ganhar essa porra. Então a gente ficou em casa assistindo na televisão. E aí daqui ganhou? a pouco saiu na barrinha assim, ó. Ônibus 74 4 ganhou o M. Porra, que merda! agamos o um M. Com o um M, o Zé Padilha ganhou muita força e prestígio. Aí o Zé Padilha foi a Paramount. A Paramount colocou um dinheiro pra gente fazer o Tropa de Elite. Que vocês e... já tinham conversado antes. É. E aí, mas a primeira ideia minha do Zé Padilha era fazer um documentário sobre o BOP. Tá. Um documentário chamado Tropa de Elite. No meio do caminho, o Zé Padilha falou: Pô, vamos fazer uma, uma ficção. E o Zé falou: Porra, meu irmão, já faz um livro sobre isso. Eu falei, pô, Zé, tem certeza? Pode fazer o é. um livro. Eu fiz o livro com o Batista. Elite da Tropa. É, e com o Luiz Eduardo Soares, foi um best seller vendeu. Ficou, ficamos aí 30 semanas, o mais vendido do Brasil. Passa... Esse, esse livro saiu. É, porque assim, ó, saiu antes do filme. É porque o filme teve dois lançamentos, você sabe disso. Setembro e. <laughs> né? É, junho e setembro. Porque eu lembro de. Assim, eu assisti a primeira versão. Piratão. Infinitas vezes. Comprou cinco reais, DVD? vender? Eu, eu provavelmente comprei, cara. Depois, tu não sabe, depois eu copiava e dava pros outros. Filha da puta. É <laughs> o pessoal de tecnologia, foi um. Mas, mas assim, na minha opinião, porque depois esse filme foi um puta sucesso no cinema mesmo, não é? é? O meu irmão tava no Haiti, na Força de Paz da ONU. Aí meu irmão falou, pô, passo aqui no Haiti na, nas favelinhas, tem porrada de gente vendo torpa de elite nos barraquinhos. E tem que umas lembra? cenas diferentes do, do, do Piratão é, primeiro. É quase nada, mas tem umas paradinhas diferentes do primeiro. Sim. E, pô, eu assisti, eu fui ao cinema e eu assisti de novo. E eu, eu realmente curti pra caralho. É, porque era catártico para mim, igual eu te falei, tá hum. ligado? Era tipo, caralho, os caras. Olha aqui, tem alguém falando de como é o bagulho de verdade na parada. E. Por que, que eu tô falando isso? Não, é porque... Ah, porque eu queria te perguntar se o, se o, o teu livro saiu... Não, o quando livro saiu é que antes. saiu o livro? O livro saiu, o livro saiu dois meses antes do Pirata. Tá, é... tá. Vendeu muito o livro, cara. E é, eu imagino que o Pirata, o, o filme Pirata, tenha alavancado pra caralho também. Não, cara, nós, nós, o, o Tropa de Elite não foi bem não, viu, cara? O Tropa de... Bom, foi bem pro ano, foi o filme mais visto no Brasil no ano, fez 3 milhões de espectadores... É... isso isso dos, dos que pagaram para ver é que pagaram para ver mas o tropa de Elite 2 só para você ver a diferença tá. fez 12 milhões de espectadores o tropa de Elite 2 nós perdemos para minha mãe uma peça 3 do Paulo Gustavo que é um filmaço filmaço é bom sabe? mesmo é, um filme... é bem verdade que o filme do Paulo Gustavo é é um, é um filme muito leve, é muito gostoso de você, no meio de uma questão de pandemia, de nervosismo, de você assistir um filme leve e é legal. É, mas eu, eu fico feliz de ter perdido para o Paulo Gustavo. Se eu perdesse para outro, eu ia ficar puto. Mas é, eu assisti minha mãe uma peça 3, é um filmaço. Mas o, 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 o Tropa de Elite 2 era é o filme mais visto no Brasil: tá? 12 milhões de espectadores. O Tropa de Elite 1, 3 milhões. Dois Filhos de Francisco, 5. Então nós perdemos para dois filhos de Francisco no um e ganhamos no dois. Que também o dois filhos de Francisco é um filmão também, vamos falar a verdade. É. Mas a, a, a questão hoje é que, é que eu converso muito, eu viajo o Brasil todo dando palestra, eu sempre pergunto, quem viu tropa de elite pirata? Normalmente, quando eu estou num auditório com 200 pessoas, 150 pessoas viram pirata, sabe? Aí eu sempre peço pro cara pagar, meu irmão, tu me deve cinco reais, pode pagar essa porra para mim aí. Mas... <laughs> E, e, e não foi eu, porra. Vi os, eu comprei os DVDs, cara. Ah, então eu tá vi bom. eu vi eu vi o pirata, eu vi o pirata pra caralho muitas hum. vezes. É, todo cara, todo, todo mundo que eu conhecia, Caralho, bora já esse filme aqui, bora ver esse filme aqui, não sei hum. quê. Depois eu fui ao cinema, depois eu comprei o DVD, depois eu fui ver o 2, comprei o DVD, cara, eu, eu vi tudo essa porra, eu caralho. Eu contar um lance legal para você aqui. Tem o você, DVD você, até já, hoje. Já teve com Zé Padilha pessoalmente, papo ele, é um cara foda pra cacete. Ele, ele mora no Brasil? Fora da média. ele tá nos Estados Unidos. Pois é. Ele foi fazer o, o Narcos lá fora, depois fez o, o Mecanismo também. Né? O Mecanismo 1 e 2. O Mecanismo 1, eu, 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 eu ajudei ele no argumento, não no roteiro, no argumento. Fui, fui para Curitiba, conheci os delegados da Lava Jato, Pô, virei fã de todos eles: do, do Gerson Machado, da Érica, do, do Rosalvo, do, jo, do, jo, do Márcio Anselmo. Tá? Só, esses, o Brasil deve muito a esses caras, viu? A Lava Jato. Ela foi da Polícia Federal, sabe? O, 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 o E todos esses delegados aí, cara, eles colocaram a carreira em jogo, né, cara? Depois aparece a figura do Sérgio Moro, do Deltan Delanol, mas uhum. no primeiro momento eram os delegados da PF, concursados, né, que começaram aquela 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 manobra para combater a corrupção no Brasil. E Então o Zé foi para a Califórnia, ficou na Califórnia um tempo, está lá hoje. Mas o que eu gosto de falar do Zé é o seguinte, pra ter uma ideia, quando o Zé decidiu que a gente ia fazer o Tropa de Elite, ele foi numa livraria comigo, comprou dois livros do Sid Field, Como Fazer Roteiros de Cinema. O é um livro é o... É o é, ensinando um cara burro uhum. a fazer roteiro de cinema. Ó, oh, seu burro, oh, como é que faz um roteiro de cinema. É assim, tá? Escaleta na parede, sabe? Bota uns, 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 uma cartolina na parede. E o Zé Padilha me deu um livro de presente. Falou, lê essa porra aí. Falei, Zé, quem vai fazer o roteiro? Não, a gente vai fazer o roteiro, né? O cara nunca tinha feito um roteiro na vida, nem eu nem ele. E fomos realizar um, um roteiro do Tropa de Elite. Que doideira, cara. É. Caralho. E depois chamamos o Braulio Motorvani, bem depois o roteiro estava pronto, com 220 páginas. O Braulio também é genial. Ele reduz o roteiro de 220 para 150 páginas, né? Torna o filme execuível. E depois a gente parte para a ideia do Tropa de Elite 2. É, e aí, o Zé, é, ele me explicou: Pimentel não pode ser o mesmo filme, não pode ser Tropa de Elite 1 igual. Um inimigo tem que ser outro agora, tem que partir para uma outra. Antigamente era tráfico, agora é milícia, é governo, né? O sistema é foda. Por esse motivo que quando o cara fala para mim: Pimentel tem que ter Tropa de Elite 3. Cara, não tem que ter Tropa de Elite 3. Não. Eu gostaria, mas não tem que ter, porque a história termina em Brasília. Tropa de Elite 2 termina o helicóptero voando, chegando em Brasília. E o, o Wagner Moura dizendo: e tudo começa aqui, ou tudo acaba aqui. Todos os problemas do Brasil têm origem no Congresso Nacional. Todos os problemas do Brasil, todos têm origem no Até mesmo a crise atual com a STF. O Brasil odeia o STF, de forma geral, é pouco provável que você veja um brasileiro que goste do STF. Mas porra, por que, que o STF promove, promove tanta legislação? porque o Congresso Nacional não legislou? Deixou a porrada de coisa sem, sem decidir? Aí vai lá, o STF vai lá e decide. Essa é a verdade, né? No Tropa de Elite 1 tem uma. Aquela, aquela história, tem uma história, um arco, se dá hum. pra dizer assim, é, dentro do, do primeiro filme, que é o lance lá da visita do Papa. Que é tu tava Tu tava como policial profundamente envolvido Estava, nessa Meu parada. irmão, essa, assim, eu, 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 eu contei essa história pro Zé Padilha. Foi exatamente assim. Hum. O Existiu ganador, o diálogo, bota na conta do Papa. Tudo! Existiu tudo isso. Tudo isso. Bota na conta do país tudo. Existiu, foi exatamente assim. O, o BOP estava sem uma área de atuação específica no Rio de Janeiro. E o nosso comandante chamou a gente e falou assim, o Coronel Humberto Mauro Ramos de Oliveira. Falou, ó, o Papa vai vir para o Rio de Janeiro ano que vem e a gente vai começar a realizar operações é, para tornar a região onde o Papa vai ficar mais pacífica. Que porra, o... bota o Papa no hotel. <laughs> o Papa, se eu pago essa porra. Eu pago. <laughs> Aí depois o comando do batalhão mudou, assumiu o coronel Sérgio Menique e o Bop começou a realizar operações no Turano todos os dias, às vezes três operações por dia. No primeiro momento era só porradão, combate. Em três semanas o, o, o comando vermelho não aguenta mais. Perdeu armamento, perdeu cocaína, perdeu bandido morto. E o morro começa a ficar uma uva, começa a ficar tranquilo. E tá. E o Papa chega, dorme um dia. Mó doideira, meu irmão, porque a casa do arcebispo fica em cima da do Turano e fica numa área de reserva de um parque nacional, que é o Parque Nacional da Tijuca. Por helicóptero do Papa aterrizar, o nego botou Mata Atlântica abaixo, meu irmão. Então o Papa já cometeu um crime ambiental, só para começar. Filha da puta, tem que ser preso. Cometeu um crime ambiental. O Papa dorme um dia, vai embora no dia seguinte. E simplesmente o comandante chama a gente, e fala: ó, a ordem é abandonar o Turano. o comandante não dá para abandonar, meu irmão. Os tenentes diziam: comandante, se a gente abandonar, o terceiro comando vai invadir, vai sacudir isso, pô. Olha, a ordem é abandonar. E nós saímos do Turano, dito e feito. Na sexta-feira, o Turano foi invadido pelo Morro da Formiga, que é a facção rival. Teve morte para cacete. Ou seja, a gente não estava preocupado com a segurança pública, porra nenhuma. Estava preocupado com a segurança do Papa e só. Então, essas são as, as. Assim, as. Digamos assim. Os dilemas, né? Cara, Lindo essas de de ordens. Gente. Essas ordens. Por exemplo, a ordem é abandonar o Turano. Hum. É uma ordem do secretário, é uma ordem do governador. É uma ordem de quem que dá essa porra dessa. Cara, ordem? quem tá na Totalmente ponta. Totalmente despre... Quem tá na ponta não tá vendo a merda que tá acontecendo. Quem tá na tem ponta não tá vendo. para falar para ele? Pior que tem, pô. É, é arrombado era é. é a gente mesmo, no é. caso, né? Porra, olha, meu irmão, não vamos abandonar essa porra. Mas ali ali desenvolve quase todas as minhas foi onde eu mais fiz a operação da minha vida é, aprendi muito ali eu, era, eu fui tenente e capitão nessas operações do Papa ali eu conto uma história que, que me comoveu é, tem uma casa lá de uma casa de laje com pilares e nós usamos essa casa como escudo nós cam... é, de noite chovendo chuva é o melhor cenário para operações especiais Vamos pra favela, porque o bandido não vai perceber a gente. Então a gente se aproxima da boca de fumo com chuva, cada policial fica embaixo de um pilar da casa, abrigado, a gente olha a boca de fumo, bandido pra cacete na boca de fumo com mochila, fuzil. Aí no comando certo a nossa equipe começa a atirar. Evidente, meu amigo, que não tem assim, ó, pare em nome da lei, né? Levante a mão, mão, a... mão, a... <laughs> não existe. Se você fizer isso você morre, né? Então não tem como você dar voz de prisão aí. É loucura que o Arachak da. Quem tá com o fuzil na mão, em condição de tiro, não tá disposto a se render. Se o cara quer se render, ele coloca o fuzil no chão. Né? Essa é a verdade. Então a gente atira, mata os três ou quatro bandidos, não sei. E os bandidos atiram contra a gente. Tá vendo esse cara aqui? Quem foi que matou esse cara aqui? É. Foi você, é você seu primeiro. Foi você, seu maconheiro, da puta. Nesse dia, um, um ou dois bandidos atiram contra a nossa equipe e acertam essa casa que está acima da gente. Tá. A casa fica toda furada, meu irmão. A casa estava em cima da gente, a laje aqui, o pilotismo, né? Lá, a... Quando a gente termina de atirar, o morador abre a janela e começa a xingar a gente. Vocês mataram a minha esposa, seu filha da puta. O morador xingando a gente. Falei, cara, A gente olhava para o morador: Não, a gente não atirou, não, mesmo. irmão. Quem atirou foi os bandidos. Quando a gente sobe na casa, a mulher está morta na cama. Você olha a janela toda furada, né? O morador, ele teve a tranquilidade, apesar do nervosismo, do desespero dele, de dizer para a gente: Olha, minha esposa morreu. Porque vocês usaram a minha casa como proteção. A gente não usou a casa como abrigo, né? a, gente, a gente usou a casa como esconderijo. A gente ficou atrás do pilar para pegar os bandidos. Então é evidente que toda operação policial, que mais bem planejada, mais bem detalhada, ela ela provoca efeitos colaterais, mortes inocentes. Né? Então esse é o dilema do Rio de Janeiro: é fazer o quê? E aí não vai fazer nada? Vai deixar o motoboy perder sua moto e a gente não vai recuperar a moto do motoboy? Vai deixar aquele território ficar é, dominado por traficantes e milicianos para sempre? Por esse motivo, eu gostaria que tivesse uma operação policial só. Uma só. No dia seguinte ocupação. Era a proposta da UPP. Mas que, infelizmente, falhou, né? Então, é bom, ele falhou, assim, se é para ter operação, uma só. Nunca mais. A gente vai fazer essa operação e, a partir de agora... Não vai ter mais tiro, não vai ter mais bala perdida. Tu acha que vamos dizer, vamos no mundo ideal uhum. que <coughs> a polícia militar do Rio de Janeiro, o governo do Rio de Janeiro abriu um concurso, contratou um efetivo maneiro. 100 mil? Sei lá, 100 mil é um número maneiro? É bem, é bem razoável. Resolve? A polícia hoje... Não, não resolve não. Mas a polícia hoje tem 50 mil. Mas 100 mil ia impactar... A folha de pagamento, a previdência do Estado. Sim. O Estado certamente tira a falência. Mas claro, nada. mas vamos pensar num cenário que não e que pegamos. Agora temos 150 mil policiais militares Sim. no Rio de Janeiro. E. Tá, agora vamos resolver o problema do, do tráfico de drogas no Rio de Janeiro, vai. Ou da, da, dos, das facções criminosas. Aí você tá. Você acabou de falar aí, faz uma operação e ocupa. Você uhum. é... acha que esse. É, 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 o, é o melhor jeito, é o único jeito. Porque assim, quando eu penso nesse, em como, como, como acontece hoje, parece que estão enxugando gelo há, muito, há décadas. Estão enxugando uhum. gelo, enxugando gelo, enxugando gelo. Porque a, a, é, o problema de verdade, talvez, esteja um pouco mais acima. E tu tá matando ali uns caras que são... Que só bota outro depois. Cara, eu concordo outras. plenamente contigo. Mas também não dá para deixar de fazer nada, né? Ah, vocês estão enxugando gelo. Eu sei que eu estou enxugando gelo, mas não posso parar de enxugar o gelo, senão o gelo vai vai, vai inundar a minha casa, sabe? Eu tenho certeza que você matar é, um vendedor de maconha, um traficante de maconha de 17, 18 anos, eu tenho absoluta certeza que ele vai ser reposto no dia seguinte. Tem um livro maravilhoso para pra a pra gente mandar para a turma toda ali em casa aí, que é Cidade Partida do Zuenir Ventura, que também é meu amigo, gosto muito dele. Zuenir Ventura é um cara inteligentíssimo. E no livro Cidade Partida, ele entrevista o Flávio Negão, que é o dono da favela de Vigário Geral, que matou um policial do BOPE, Sargento Brazuna, em combate, e foi morto por um outro policial do BOP, Sargento Garcês, num combate na, no Beco, domingo à noite. O Flávio Negão morreu, e o Flávio Negão era o maior ladrão de carro forte do Rio de Janeiro. Além de traficante, ele vendia, ele assaltava carro forte. Vigário Geral... É... Foi ocupada pela polícia durante um mês, durante dois meses. E eu li o livro do Zuenir Ventura, onde ele entrevistava o Flávio Negão. E tinha uma coisa bem interessante. Em algum momento, o Flávio Negão disse para o Zuenir Ventura o seguinte, eu tenho 16 bandidos na boca de fumo comigo por dia. Eu tenho 16. Mas eu tenho 400 nomes de adolescentes, jovens, que estão tentando vaga na boca de fumo e eu não tenho como pagar todo mundo. Eu só tenho como absorver 16. Né? Porra, depois que eu li esse livro, eu falei: que merda, meu irmão. Fudeu. Esquece o Vigário Geral para lá. Porque se, se a gente conseguir matar os 16, ou prender os 16, ainda tem mais 400, pô. Então, certamente, operação em Vigário Geral eram infrutíferas, né? Você não ia Cê ter. Acha? Tu ia acha, ter... Rodrigo? Você, assim, pelo que você já e... estudou, tudo que tu e... já viu, toda a tua experiência e tal. É... Existe uma, uma máxima. Que, que é, a gente repete -se o tempo inteiro, que é o lance de que, porra, os políticos estão envolvidos, tem um bagulho em cima que, tá em, que que ajuda isso tudo e mantém essa parada viva. Isso é uma pira ou, ou tu acha que. Não, né? camarada, não é. Não é. Brasil atual, oito dias, o Lula indicou a ministra Daniele eh, vaguinho para o Ministério do Turismo. A Polícia do Rio de Janeiro investiga. Há mais de 15 anos, o envolvimento do Jura, que é um miliciano assassino, que foi condenado a 20 anos de cadeia, com a Prefeitura de Belfort Roxo. Investigação policial. Fato. Então é evidente que, para combater a milícia do Rio de Janeiro, eu não posso admitir um ministério do governo Lula, uma ministra, que tenha qualquer tipo de ligação com o miliciano. Qualquer tipo. Não estou dizendo que ela é criminosa. Não, não sou equivocado de afirmar isso aqui. Mas ela tem relação. O Jura, o miliciano, condenado, apoiou a candidatura dela. Hã? Então, meu amigo, é evidente que tem um link da política. Eu estou ah, cansado meu... de ver, é. de ver, por exemplo, hum. é, políticos e, e de, inclusive distribuir dinheiro na, na, na favela. Lá na, lá na Vila Olímpica da Mangueira, eu já Sim. vi o cara chegando. Agora deixa eu fazer de uma justiça aqui também. Eu falei da, da Daniele Vaguinho. E do Jura, vamos lá. Eu tenho que falar de novo do Adriano, é, morto pelo bope da Bahia, pistoleiro de aluguel, do escritório do crime. A esposa do Adriano, a ex-mulher do Adriano, né, e a mãe do Adriano trabalhando no gabinete do Flávio Bolsonaro. Né. Então, eu tenho que fazer, eu tenho que, já, já que eu falei aqui, uhum. eu sei que eu vou apanhar, vou me chamar de comunista e tal, mas eu tenho que fazer. Eu não admito nem o Lula ter uma, uma ministra do turismo com qualquer tipo de vínculo. Qualquer tipo de vínculo. E também não admito um senador do Rio de Janeiro, tá? filho do presidente da República, empregar no seu gabinete a mãe e a ex-mulher de um de um pistoleiro de aluguel. Então, realmente, ah. assim, é o nosso, o nosso problema. Concorda eu, comigo nisso, ou concordo não? Concordo pra caralho, 100%. Assim, não tem, quem discorda é maluco, <laughs> inclusive. É, mas assim, eu acho que o, o nosso problema, cara, é. Não sei se tem solução, cara. Rio de porque, Janeiro? Porque eu, eu acho que o Rio de Janeiro, esse eu, eu já meio que fudeu. Ali eu acho que fudeu. Pô, vagabundo roubar celular de fuzil é muita coisa, tá ligado? Isso aí, no Brasil, que eu saiba, só. só, só tem vagabundo Rio de roubar celular de fuzil no ponto de ônibus da faxineira. A mulher tá indo para trabalhar de serviços gerais, quatro da manhã, para uma, uma Hilux, que custa 200 mil reais, um bandido de fuzil, o fuzil custa 50 mil. E ele rouba um celular. Olha que loucura mesmo. É uma loucura. loucura, é meio. É, é, é um que tem gente que diz, tem político brasileiro que diz que roubo de celular deveria poder, é autorizado, né? Tem gente que fala isso aí. O Lula falou essa porra, vamos falar. O Lula disse isso claramente, meu irmão. Não pode, meu irmão, não pode. Irmão. Não pode. O Rio de Janeiro, se a gente. Nós estamos vivendo um momento interessante no Brasil. É, o, o, o STF está tá promovendo o império da lei no Brasil. Tá? Tomara é. que esse império da lei ele funcione para tudo, tá? Eu não sou solidário a quem invadiu o Congresso Nacional, nem o STF, nem o Planalto. Eu não sou solidário mesmo, tá? Eu acho uma barbaridade o cara chutar um cavalo da Polícia Militar do Distrito Federal que caiu no chão. Então tinha lá uns caras de camisa amarela dizendo que é patriota, Deus, pátria e família, chutando um cavalo da PM. Aquilo ali, né? os caras fizeram. Tinha alguém dizendo lá que era patriota, Deus, pátria e família, liberdade, chutando um policial militar da Polícia de Brasília que caiu no chão e estava sendo chutado, espancado pelos tais pelos tais patriotas né? eu não posso ser solidário a isso quem é solidário a isso é um louco né ah mas tem que é, não tem que não tem que bater em policial não tem que quebrar computador não tem que fazer porra nenhuma disso né tem que votar a cada quatro anos eu posso tirar essa cambada e colocar outra cambada e nós tiramos uma cambada já tiramos uma cambada tira uma cambada bota tira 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 até acertar um dia a gente vai acertar essa porra é isso que a gente tem que defender, meu irmão. É, Agora eu vou apanhar, viu, irmão? Vou me chamar de comunista perto essa porra, viu? Porra, mas. Ah, mas... Eu, assim. É, não consigo. Uma pessoa, uma pessoa que parou e pensou um pouco. Uhum. É, tem dificuldade em defender o que aconteceu lá em Brasília, cara. Aquilo ali foi um absurdo. Mas a gente tava falando antes uhum. do STF. Uhum. Que tem a ver. Tomou a decisão, inclusive, de afastar o Ibanes. Uhum. Né, que é o governador do DF. Uhum. É, 70% dos votos, viu? Pois é. Eu achei, eu achei. Pesado. E o, né? o Flávio Dino? O Flávio Dino não é o, não é o atual ministro da Justiça disse, e é? Segurança, não. caralho, não sei o quê? Cara, eu, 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 vi um, eu, eu vi um áudio esses dias. Posso estar tá falando merda, eu posso estar tá equivocado é, aqui, mas é, é. eu queria entender. Cara, eu não sei o que aconteceu ali também, viu? Eu, eu, eu tenho conversado. Hoje eu conversei muito com os policiais militares de Brasília, que estão muito chateados, sabe? A polícia de Brasília está sendo culpada de, de toda aquela confusão, né? Cara, tem um vídeo aí que você vê o esforço dos policiais militares de Brasília para prender os manifestantes dentro do Planalto. E você vê claramente um coronel do Exército Brasileiro claramente tentando impedir os policiais, sabe? É, mas é então, foda que a gente também tem um vídeo dos caras tirando foto, né? É, também. Tem um vídeo do policial militar de Brasília bebendo água de coco, tá? E o pior de tudo, cara, com, com também com todo respeito ao André Torres, tá? Ao ex-ministro da Justiça. Camarada, um cara que assume um cargo de secretário de segurança pública do DF no dia 1 de janeiro e entra de férias no dia 3 é. para ver o pateta na Disney tá não sacanagem. é um cara muito correto, não. É. Com todo respeito a ele, eu não tenho informações sobre a questão de honestidade dele. Pelo contrário, eu sei que ele fez uma brilhante carreira na Polícia Federal brilhante, um cara muito respeitado. Mas eu convido você para ser secretário de segurança pública de Brasília. Cheio de pica para explodir, manifestação. Todo mundo sabia que ia ter um caô ali? Todo e o mundo cara sabia. o cara tem que falar para esposa e para filha assim, ó, esse ano não vai ter Disney não, tá? Esse ano o papai vai assumir, até porque férias é depois do teu trabalho vencido, <laughs> é isso? <laughs> ah, mas eu não gozei férias como ministro, meu irmão perdeu as férias. Agora até secretário de segurança pública. Mas o Ibanez também autorizar que o secretário se ausente é uma fraqueza do Ibanez. Mas eu vi um vídeo do Ibanez esses dias, um áudio do Ibanez. Conversando com o assessor e o assessor dizendo que, a, que os manifestantes saíram do setor militar urbano, do quartel-general do Exército, e eles estavam de, muito pacíficos. Tá? E eu acho que esse áudio pode ter induzido o Ibanês ao erro. Tá? Inclusive, a Polícia Militar de Brasília escoltou os manifestantes andando até a esplanada dos ministérios até a Praça dos Três Poderes. Né? Agora, camarada, eu, eu não sei o que aconteceu ali. Eu, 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 eu só fico triste de pessoas que eu gosto, que são minhas amigas, que votaram em Bolsonaro como eu votei. Achar normal alguém encher um policial militar de porrada que caiu no chão e ser espancado com vara. Alguém achar normal chutar um cavalo. Assim como eu Cagar um amigo, em cima da mesa dos caras. Assim porra. como eu tenho um amigo que, no dia que o Roberto Jefferson... Efetua 55 disparos contra policiais federais, eu tenho um amigo em rede social que falou assim: é isso aí mesmo. Porra, tá maluco. Calma aí, então. Você quer matar uma policial federal que estava no plantão na delegacia de manhã e ela recebe uma ordem de autoridade constituída, que é o STF, ela vai efetuar uma prisão. O, o, o Roberto Jefferson estava no crime, porque estava portando armas que ele não tinha autorização. E você acha que tem que ser recebida bala? É isso mesmo? Sim. É isso mesmo. Não, não. Então, meu amigo, é barbárie. Você está em outro time e eu não estou no teu time. Isso para mim é barbárie. Roberto Jefferson, um vagabundo que já estava envolvido no mensalão, que era a base aliada do governo Lula, jamais poderia se misturar com o governo Bolsonaro, jamais poderia ter espaço. Jamais um bolsonarista raiz poderia admirar aquela posição de atirar nos policiais federais. Que, porra, cara, dá pena. Aquela policial não morreu por pouco. O tiro passou na lateral dela. Acho que a Karen é Karen o nome dela. O outro policial era Marcelo. O cara jogou granada, meu irmão. O cara, o cara mal, meu irmão. Cara... Né? Aliás, um cara que foi relator do, da, da lei anti-arma, da, da, da lei de desarmamento. Então, além de mal, mentiroso, sabe? As pessoas esquecem, Igor. Eu, uma vez eu, eu, eu tenho que contar essa porra para você, irmão, é memória é muito curta. Eu não tenho dúvida que Lula foi eleito com muito voto da juventude. Eu tenho três filhos jovens que votaram no Lula. Mas não tem porrada lá em casa, não. Votou no Lula tranquilo, né? É, meu filho até, tem, não, não é nem comunista, não é de esquerda, não, mas. Pai, só não, não, não. Quer o quero, Bolsonaro? É, quero, é, não quero o Bolsonaro. E aí. É, eu estava visitando uma empresa, dando palestra, era motivacional. Aí um garoto vem sentar comigo para conversar, um jovem de 20 anos, 21, e falou assim: Lula ou Bolsonaro? Eu falei, Lula, é Bolsonaro. Ele, mas por quê? Você é um cara tão inteligente? Eu falei, cara, deixa eu sentar aqui para te explicar. Eu, a minha opção é de combate total à corrupção. E, ah, mas a minha opção é pela democracia. Aí o garoto começou a conversar comigo, eu perguntei para ele, você sabe quem é Antônio Palocci? Ele falou, não. Eu falei, Pô, dá, um, dá um Google aí, o moleque tinha 21 anos de idade. Ah, dá pra saber. Que Aí um moleque falou para mim assim: Não, porque a prisão do, do Lula foi injusta. O Sérgio Moro tava a serviço da, da CIA, não sei o quê. Um moleque de 20 anos, né? Aí eu falei: Cara, mas. Olha, o Palocci não foi preso pelo Sérgio Moro, não. Foi preso pela STJ, tá? O Palocci é o cara que delatou o Lula. O Palocci devolveu 120, 68 milhões. Tinha 128 milhões na conta da empresa dele. Então tu acha que. Que não tem nem nada de Moro, não é STJ, foi o Félix que prendeu o, o, o Palocci. Aí o moleque olhou aquela notícia, ele não sabia que o ministro da fazenda do Lula tinha sido preso e tinha devolvido o dinheiro. Para ele, toda a narrativa é que o Sérgio Moro é um cara malvado que inventou tudo isso junto com o Delanol e prendeu todo mundo, não sei o quê e tal. O cara não tem. O garoto. E essa geração de vinte e poucos anos. Não viveu esse, esse momento em que o PT roubou muito? E, cara, muita gente do PT, o Cardoso do PT, ele, ele fez uma entrevista nas páginas amarelas admitindo a roubalheira do PT, o PT roubou. A única pessoa que não admite a roubaleira do PT no Brasil é efetivamente é o Lula. Não é? Mas o resto não admite. Né? E, e, e aí eu, eu penso: quantos jovens no Brasil não conhecem essa história do Palocci? Né? O Palocci, que foi gabinete civil da Dilma. Que foi fazenda do Lula até 2006, né? que foi preso pelo STJ, que devolveu 60 milhões de reais. Porque se eu não roubei 60 milhões, eu não vou devolver, meu é. né, irmão. Devolve 60 é. milhões, não roubei. É não... 60 eu não... milhões, meu <laughs> irmão. Então, assim, mas é isso. É... Mas o debate saiu da questão da política e partiu para a questão da democracia. O PT fez certinho, né? Esquece a questão da, da habilidade de você reduzir a inflação, de gerar emprego e tal. É verdade, a insensibilidade no trato da Covid, isso foi muito triste para mim, sabe? Mas vamos aqui para a discussão da democracia. Vamos vamos convencer o povo brasileiro. E agora o PT tá provando que tava certo, né? As manifestações elas estão numa Pois é, então ser... esses caras, acho que assim, acima uhum. de tudo, assim, a gente já já condenou tudo que tinha para condenar uhum. do que aconteceu e mas assim, ainda tem um aspecto que tudo toda essa ação ela ajuda a validar a narrativa do teu inimigo lógico então assim é um ele é, é, um, é uma ação burra de burra criminosa terrorista é. mas burra eu não tenho é, eu, eu, não, eu não eu não eu não compartilho teorias de conspiração eu tenho certeza que o general gonçalves dias do gsi que é o atual ministro chefe do gsi né uhum. Eu tenho certeza que ele não que ele não que ele não tirou a guarda do do, do planalto, né? para provocar a invasão. Pelo amor de Deus, eu jamais falaria isso. Mas que quem saiu ganhando com essa invasão foi o Lula e ponto final. O Lula tirou uma foto maravilhosa cercado de 27 governadores. Tarcísio, Zema, Cláudio Castro, o, a, a vice-governadora do DF, Todo mundo que a gente sabe que votou em Bolsonaro, né? Do lado do, do, do Lula, e o Lula saiu ali com uma figura que está defendendo o Brasil nessas é, manifestações e tal. O Lula saiu ganhando muito e, e, e eu lamento que os colegas que, que estavam lá no, na Praça dos Três Poderes não tinham essa capacidade de entender que o tiro ia sair pela culatra e saiu muito pela culatra. Igualzinho o Roberto Jefferson. Roberto Jefferson deu 50 tiros no policial. No dia seguinte, Igor, eu faço parte de grupos conservadores, né? Porrada de gente falando assim, não voto mais do Bolsonaro. Esses caras são cercados de malucos. A ação do Roberto Jefferson impactou as eleições. Com certeza. A ação da Zambelli, da Zambelli. impactou as eleições. Uma semana antes das eleições. Cara, eu tenho um maior carinho pelo Reginaldo, marido da Zambelli, meu amigo, fez curso de operações especiais comigo. Mas a ação dela, ela ouviu de um eleitor. Volte para o esgoto, seus ratos. Faz parte, meu irmão. Se eu sou político, eu tenho que ouvir isso. Isso não é, é, é crime, pode ser é contra a honra, pode ser, mas a lei 9099 diz, ninguém será preso por crimes de baixo potencial ofensivo. Então ela não poderia ter dado voz de prisão naquele cara. Se é que o cara falou, não tenho certeza, tá? Ela não poderia. Assim como o policial que está com ela não poderia ter dado tiro para cima, porque é crime dar é disparo de arma de fogo em via pública. Então ela tinha que ser presa, meu irmão. Ela tinha que ser presa porque ela prendeu um cara. E o agente dela que atirou para cima, tinha que ser preso também, tá? Aquilo prejudica, porque as pessoas olham assim, pô, o Bolsonaro está cercado de loucos. É o louco que atira na Polícia Federal, é o louco que sai correndo com a arma na mão, é o louco que invade, que chuta o cavalo da Polícia Militar de Brasília. É o louco que quebra o STF, que quebra o Planalto. Aí não tem como ganhar a eleição, aí a direita acaba no Brasil. E eu tenho que ver para onde que eu vou agora, porque pô, não vai ter direita, eu vou ser centro direita centro-esquerda, alguma coisa, eu vou ficar, mas para esquerda eu não vou, irmão. Mas... Assim, mas... mas... Mas, tem mas que ver eu, eu se acho se que, eu acho que tu... Eu uh. acho que tu... Assim, não sou analista político, uh. Uh. mas pelo, pela, pela, pelo que eu sei, de que a gente já conversou e tal, é, tu é... Por mais que... Eu imagino que esse papo de ser de direita para você tem a ver com, com o que tu acredita de economia... Segurança pública, talvez segurança de pública. Segurança, segurança né? pública, de... Economia também, liberalismo econômico é, e tal. Né? De, de, sei lá, talvez... E algumas outras coisas, mas ah. tem tanta coisa que você fala assim que se ali, alinha sim, com, com, sim. com políticas tidas sim. como de esquerda. Então, sei lá, tu é centro. Cara, eu tenho, eu tenho um grupo aqui no meu, no meu zap, tem um grupo de cinema, de colega de cinema, tem um grupo de policial militar, grupo de militares. Os caras do, do cinema Brasil. não te esculacha, não, porque ah, tu votou no Bolsonaro? Não. Porra, meu irmão. E, às vezes sim. <risos> <risos> tem muita gente no cinema que, que é envergonhada de assumir o voto pelo Bolsonaro. Muita gente mesmo, né, cara? Assim, é, muita gente do, do bastidor, da máquina, da câmera, do eletricista, sabe? Uhum. Muita gente que votou em Bolsonaro e tem vergonha de assumir. Mas, cara, no cinema eu converso com todo mundo. Eu, eu, pô eu gosto. Eu fiz agora uma intervenção com o Marcos Palmeira. Propaganda do filme, viu, irmão? Estou por fora desse filme. Fala aí. Eu fiz um, um filme sobre o fracasso das UPPs. Lançamos na Netflix ano passado, em dezembro. Ficamos em top 2 durante 15 dias, meu irmão. Foda, perdemos para um filme merda pra cacete chamado Não Olhe Pra Cima, do DiCaprio. Tô ligado, eu não vi Puta esse filme que... não, mas... Não veja, merda. Não, eu fiquei puto que todo o esforço de publicidade da Netflix era pro Não Olhe Pra Cima. Porque o meu não era Netflix original. Fizemos um filme com o Marcos Palmeira, Benca Comparato, Dandara Mariana, Babu Santana, Zezé Mota. O Marcos Palmeira é um cara meio centro-esquerda, né? Um cara bem... A, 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 a Bianca mais à esquerda, sim, a Dandara também. E a gente tinha debates durante o filme. Porque o filme tem uma... Não é spoiler, não, no filme tem uma cena que o policial mata, uma policial feminina mata uma moradora da favela que estava desarmada, sabe? E essa cena impactou muito a Bianca comparada A Bianca Comparata era policial. Ela ficou impactada pela cena. Pô, mas isso não pode acontecer. Pois é, mas acontece. E espero que você não fique com ódio do policial, por causa disso. Né? E ela. E... Pelo que a gente entendeu, ela não desenvolveu o ódio, sabe? Ela lamenta a operação policial, mas ela não fica com raiva do policial. É algo que acontece no Rio de Janeiro, viu? O policial tem uma fração de segundo para identificar, decidir e agir. Ele entra num beco, ele vê um rapaz com guarda-chuva e ele não consegue processar se é um guarda-chuva ou um fuzil e ele atira. Mesmo com todo o treinamento do mundo, o policial tem um décimo de segundo para identificar, decidir e agir. Se ele não atira, o cara pode matar a equipe dele. Aí, de vez em quando, você vê os policiólogos das emissoras de televisão dizendo: Ah, mas o policial atirou num bandido que estava sentado. Pois é, o cara estava sentado de fuzil. Basta ele fazer isso aqui com fuzil ele mata a equipe toda. Não, se o bandido estava sentado, não pode matar. É uma loucura isso, é o que eu mais vejo no jornalismo do Brasil hoje. Aliás, também no jornalismo do Brasil você vê essa triste menção. De chamar o bandido de suspeito, né, cara? Eu é... acho que a CNN faz isso, a Globo faz sempre. Mas a Band não faz, não. A recorta um pouco. Mas o Globocop passa em cima da favela, você vê o bandido com fuzil, e o jornalista fala... É... Bandido... Suspeitos? Que suspeito, cara? Tá... Ah, tá com fuzil? Tá com fuzil, porra! Não tem suspeito. Até o uso da palavra tá errado pelo dicionário, né? Mas a Rede Globo insiste em usar suspeito. Só não é suspeito quem invade o STF, quem invade o STF é terrorista. Né? A Globo mudou. Para o STF, ela abriu uma, uma, uma exceção. Né? É terrorista. Mas no dia a dia, o cara pode estar tá matando a mãe com um fuzil que o Globocop diz: Ó, oh, suspeito, suspeito, suspeito. Eu brinco com os colegas da Globo que só a Rede Globo faz isso no mundo. Não tem uma emissora de TV no mundo que chame bandido armado em ação. Pelo termo de suspeito. Só só o Brasil que faz isso. Hã? Cara, o, o, o Capitão hum. Nascimento, ele é. O que, o que forma o Capitão Nascimento? É. Uma, um, experiências coletivas? as Suas experiências? Muita experiência coletiva, cara. Muita experiência coletiva. Eu, eu já dizia isso lá atrás, não, não, não mudei não. Lá atrás, você, uma entrevista minha há 10 anos, 15 anos, eu buscava histórias de colegas do Bop. Hã? Algumas são minhas mesmo. Meu filho nasceu durante uma operação policial. É verdade. Eu estava na favela. Meu filho nasceu. Meu primeiro filho. Eu estava no, no Chapéu Mangueira, inclusive. O, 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 o Freixo comeu tua mulher? Não. Freixo, esse, essa é justamente... Essa é justamente a ficção. Isso... Pô, eu gosto muito do Freixo, mas não comeu minha mulher, não. O Freixo, ele... É... Cara, eu conheço o Freixo... Eu, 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 cara, sabe que o Freixo muito ajudava o Bop nas negociações nas, nas cadeias do Rio de Janeiro? Tinha lá uma, uma rebelião e o Bop chegava para controlar a rebelião, sabe? O Bop chegava em banco 1, banco 2, banco 3 e tal. E os bandidos eles confiavam muito na mediação que o Freixo promovia, tá? respeitava muito o Freixo. O Freixo participava de uma, de uma ONG que era de familiares de presas, eu não sei muito bem o que era aquilo, eu conheci o Freixo nessa época. E muitos oficiais do BOP, quando partiam para a negociação, chamam o Freixo, ele vai nos ajudar. E não era amigo de bandido, não. Ele era duro com os bandidos. Olha, o BOP vai entrar, você coloca o fuzil no chão... Tá? Então eu não posso ter raiva dele. Eu não posso ter raiva, porque o cara pertence a uma outra corrente ideológica. Eu não posso ter raiva, eu não, não vou ter raiva dele. O fato de eu conversar com ele, às vezes, um colega meu fala, pô, tu conversa com o conversa, pô, qual o problema? Conversa. E gente boa. E ele deve ouvir isso também, pô. É. Pô, tu conversa o Pimentel? Sim, não, ele, pô, sim, ele conversa com várias policiais. Ele foi candidato ao governo do estado do Rio, perdeu pro Cláudio Castro. Mas ele estava assessorado por excelentes policiais, inclusive policiais do BOPE, assessorando o Freixo na questão de segurança pública. Ou seja, se o Freixo fosse governador, eu tenho certeza que ele não ia passar a mão, não. Porque os caras do BOPE que estavam assessorando o Freixo, era o Pinheiro Neto, era o Batista, que foi o personagem do uhum. Batias no Tropa de Elite, né? Esses caras são caras de combate, pô. Não é cara que gosta de bandido, é cara de combate mesmo, né? Então, eu não sei o que o Freixo ia fazer. Acho pouco provável que o Freixo fosse proibir as operações nas favelas do Rio de Janeiro. É, acho pouco, nunca conversei com o Freixo sobre isso, não, mas acho pouco provável que ele proibisse as operações. Mas, é, quanto ao, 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 ao Capitão Nascimento lá, uhum. é, por muito tempo eu ouvi que o Capitão Nascimento era o Rodrigo Pimentel. Mas você tá me dizendo que ele é, na verdade, um, Sim. um amálgama de experiências ali tem coisa que aconteceu contigo. Cara, tem um tem lance coisa... tão legal. Lembra daquela cena que o nascimento chega e a Maria Ribeiro tá com o papel na mão no sofá? Nunca mais fala do meu batalhão uhum. na casa. Pega o papel, joga, joga aquele porra, espalha aquele papel todo. No dia que. Que a esposa de. Tu enchia um... a cara de remédio também? No <laughs> é. É <laughs> tá. dia que a esposa do, do comandante um comandante nosso viu o filme ela me ligou e falou pô vem cá o fulano te conta as discussões que ele tem em casa comigo eu falei não nunca me contou não ele conta assim porque você descreveu a cena exatamente igual aí eu disse para ela minha amiga é que isso é comum a todos os policiais a gente sofre pressão da família a gente sofre pressão no quartel você sabe Igor mas as pessoas que estão vendo a gente não sabem disso a taxa de suicídio da polícia é elevadíssima né às vezes o policial comete suicídio 25 vezes acima da média nacional. É um suicídio para cada 100 mil habitantes, são 25 suicídios para cada 100 mil policiais ano. Acho que é mais ou menos esse o número. Então, o um policial é um cara à beira de um ataque de nervos. Eu tomei remédio, sim, uma vez na minha vida. Eu estava com um zumbido que não ia embora nunca mais. Você atira de fuzil no beco, você atirou de fal no exército. Fui o melhor atirador combatente Porra, do meu eu... ano. Tu era foda, hein, meu irmão. É. E aí... Tem medalha, tem diploma e tudo. até hoje a porra do diplominha lá. O pessoal do CEP sabe que você foi do CEP? Cara, tô, tô... cara eu... Bom, eu não sei. Eu não sei se Vou sabe. Vou perguntar lá no CEP um dia. Mas eu, eu... Hum. Eu, eu... Os moleques de 2004, a gente tem um grupo, a gente troca ideia até hoje. Cara, o CEP é o órgão do Exército Brasileiro que, que define a estratégia de comunicação do Exército Brasileiro. Então, o CEP não ter te chamado lá até hoje para dar uma palestra, para contar o que, que você desenvolveu, é um erro, é um equívoco. Vou, vou falar com o comandante do CEP esses dias aí. É lá que se desenvolve a estratégia de comunicação. O Seconsex, o órgão de comunicação do Exército Brasileiro, é, recebe os oficiais formados pelo CEP. Eu e... era puto com o CEP, com, com, é. com, não com o CEP. Eu, eu, eu era puto. O meu ano lá, o que, coisas que me deixaram puto lá. É. Primeiro que tinha um, tinha um sargento lá que era muito burro. Fala o nome dele aí, porra. Eu Vamos não falar. Lembro, porra, se eu lembrar se eu falava. Mas tinha uns que eram muito burros e eles ficavam dando as ordens burra. Por, e, e, e eu tava numa sessão que eu não gostava. Porque assim, eu tinha acabado de sair do Cefete. Sim. É... Pô, tu fez Cefete também mesmo? Porra, que era porra. um colégio foda, tinha que fazer Concurso uma prova público, foda fiz, e pra tal, cacete. fiz pra cacete. E, pô, chegou lá, eu fui punido. Cefet Cefete é a pé do colégio militar, né? É, é. Porra. General Canabá. Tinha as porradas ali de vez em quando. A gente ganhava, o Colégio Militar ganhava sempre. Mas depois pegou as de porradas também. <laughs> é, é assim. Mas a gente gostava de. A gente gostava das meninas do Instituto de Educação. Porra, é, verdade, é verdade, é verdade. Mas é enfim. É. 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 E aí, o que acontece? Teve, teve, chega lá e tem o, o período lá de recrutaço, que tu tá aprendendo a Ordem Unida, não sei o que, o caralho. Aí vai pro campo. Aí quando, quando, quando você volta do campo, a princípio, você já, já, tá, já fez aquele treinamento básico ali, tu já vai trabalhar no quartel. Guarda o quartel, guarda é. o quartel. Aí, aí o, o CEP, como é, um, um, é o centro de estudos de pessoal, pessoal, é um troço que é diferente da Vila Militar. Sim. Né? É diferente do, do paraquedista e tudo mais. É, é outra pegada, né? É um bagulho. É, tem bastante. Tem, tem biblioteca, tem umas paradas assim. Então, é, começaram a separar os moleques que iam trabalhar em cada sessão. Aí teve um moleque que foi para comunicação social, um moleque foi para informática, um moleque foi para biblioteca. Pô, um... tu tinha que ter ido pra informática, cara. Então, tu... mas os moleques, mas aí o, Coma, uhum. o, o, o capitão da, uhum. da bateria, ele gostava de mim, porque assim eu, eu, eu não era um merda, uhum. tá ligado? É, porque assim, a, a, uhum. desculpa, gente, mas é que assim tem muita, tem muita gente ruim no bagulho. Sim. E aí eles me pegaram e colocaram para trabalhar na bateria. Uhum. É, que era a bateria de comando de serviço. De serviço. E tem o forte. Sim. Aí o meu trabalho, basicamente, era limpar o forte e deixar ele preparado para. Que todo fim de semana tinha visitação. Tu se fudeu, cara. Então eu me fudi. Mas eu, eu me fudi porque o cara gostava de mim. Ele achou que tava sendo maneiro. Ah, ah. Tá ligado? Maneiro é ficar na sessão do computador. É, no, na sargentiação, de não sei o Tomando um cafezinho. Mas aí o, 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 tinham um, aparecido de vez em quando uns, uns caras que, que ficava lá cuidando dessa parte. Ah. É assim... Porra, é foda. É. Que os caras... Por exemplo, tem que pintar o forte. Em vez ah. do cara pintar o forte, mandar a gente pintar o forte direito... Ah. Lixa essa porra e pinta com uma tinta maneira para ah. não sei o que. Não tinha essa parada. Era ah. tipo, toda semana tinha que pintar o forte inteiro, porque pintava tinta em cima de tinta, descascava tudo. Tipo tufa. um cal, era uma tinta bem fraquinha. Nossa, cara. Não, assim, por exemplo, as ferragens da, ah. da, do guarda-corpo, não sei o que, ah. é, tinha uma, uma tinta ali meio. meio que, que os caras passavam em cima da ferrugem, ela descascava e a gente tinha que pintar toda semana. Toda semana eu tinha que fazer o trabalho por causa de comando burro. E eu ficava puto com aquela Cara, porra Cara, tem lá. muita gente que te assiste aqui que tem 17 anos de idade e tá servi vai servir o exército. Então, dá uma dica. Já. ó, Se você chegar com CNH na mão, tu vai ser pechado. Vão botar você é para dirigir é, uma é, criatura. É, isso né? aí. E se você chegar eu a, me fudi nessa. Se você, você chegou sem CNH, com é. certeza. Se você chegar no, no quartel no dia lá da apresentação e falar que você mexe em computador, meu irmão, Tu vai estudar bem. Pra... agora Mais bem ainda se você falar que sabe cozinhar. Se você falar, olha, eu aí sei cozinhar. Aí tu vai pro rancho você vai tirar um ano <laughs> que ser igual da sua vida. Bom demais, é. Mas Se você não souber fazer nada disso, você vai pra tropa, tu vai tirar guarda pra cacete. Vai e, eu, e então, aí eu fui me fudendo hum. por, por não ser burro. E isso hum. me deixava puto. que ó, por exemplo, eu te falei que eu fui o melhor atirador combatente. Sim sim, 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 No CEP não tem. não tinha, em 2004, hum. já vai indo pra caralho, já pode ter mudado. É, tinha um posto armado. Sim. e esse posto armado ele tinha uma escala diferente que era um pouco mais apertada uhum. então eu era da porra da da escala mais apertada porque eu sabia tirar Entendeu? Se então ferrou. eu fui me fudendo. Então é. aí é aquela porra, ah, meu irmão. Foda-se essa porra aí. Pô, sabe é quem tá vendo a gente? É um quartel lindo, fica lá na, na, na lateral do Leme, inclusive aberta a visitação pública. É no final pública, do Leme, tá? é. Pode visitar o, a, Pode visitar o a Fortaleza lá em cima. É. É. Um lugar bonito pra cacete. Aí tem os obuzeiros lá. Paradisito. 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 Pô, é. vou falar pro comandante lá que você viu. Pô, vai te convidar, meu irmão. Porra, ele vai te chamar <laughs> pro aniversário da unidade e tudo. Caralho, já pensou? <laughs> Eu tinha, que, eu tinha que preparar o poste porque alguns bacanas ia casar na porra do porra, forte tá? ia falar, aí, e aí eu fui me fudendo. aí mas assim mas de novo é, tudo isso a experiência que eu, que, eu, que eu tive no exército ela realmente mudou a minha vida cara eu era um, um cara muito mais inconsequente que não tinha é, com muito menos noção de, de disciplina e hierarquia mesmo tá uhum. ligado é, o fato de lidar em todo tipo de gente. Nesse ano, é, foi. incorporaram 76 no começo do ano, é, eu era 35, e aí, depois no meio do ano, eu não sei o que aconteceu naquele ano ali, que eles pegaram mais uma porrada de gente, aí incorporou mais uma caralhada de gente, foram duas incorporações no mesmo ano. E. e eu, ou seja, eu conheci a gente tudo quanto era time um Toma moleque, cadeia, toma cadeia. Eu não tomei cadeia. Nenhuma detenção, Nenhuma, né? nunca então, tomei uma punição. Tu, tu passou bem pra caramba mesmo. Pra isso é não raro. dizer que eu nunca. para não falar ah. assim, eu sou foda. No... Cara, aconteceram ah. duas coisas. Ah. Deixa eu contar essas ah. histórias. <laughs> A primeira é tranquila. Foi, foi assim, eu, eu. De novo, ah. eu, o, o cara achando que tava me acochambrando, ele tava me fudendo, porque eu queria usar minha cabeça. Eu não queria usar, eu não queria ser jardineiro. O cara me botou de ordenança do subcomandante. Aí a ordenança do subcomandante saía de manhã e ia pra casa do subcomandante, ficava ali o dia inteiro ali, sei lá, sendo jardineiro. Cortando uhum. grama, ali, passando rastelo. Jardineiro de dia. É, um jard... <laughs> É, só que era todo dia. Rastelo, não sei o quê, fazer cri-cri e tal. Eu achava aquilo uma merda. Por os outros moleques que olhavam, achavam, caralho, maravilhoso, tu só precisa fazer essa porra. Só que o que acontece? Aí eu fui fazendo essa, fiz essa porra aí dois meses, um mês, sei lá. Uhum. E aí, porra, eu, caralho, que saco essa porra. Aí comecei a fazer o quê? É, na casa do subcomandante tinha um, um cantinho assim, escondido que tinha um, que ele guardava ali um, um, uns entulhos, parada que ele não queria botar em casa e tal, então tinha ali um colchão <laughs> aí tu já sabe, né, acabava de fazer os bagulho ali, aquela nonoca é. e já, aí um dia a, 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 a mulher do subcomandante foi botar no sei o que lá embaixo me pegou então, aí, é. o, aí o capitão me tirou dali ele poderia ter me fudido nessa é, é. eu poderia ter, ter sido preso é. nessa porra aí mas não, mas não aconteceu nada e teve uma outra, cara. Essa hum. foi foda. Essa foi foda. Hum. Eu tava... Cara, vem cá. Tu decidiu que ia ser voluntário, tu tava na, na Cefete. Você falou, vou ser voluntário. Ah. Por que tu não procurou a Brigada Paraquedista, essas porra toda, a Vila Militar... Porque eu não sabia, cara. Eu só queria a, pagar a porra da internet. A brigada paraquedista é voluntário, tá? Você tem que falar no dia do alistamento. Uhum. Eu quero ser paraquedista. Aí Mas eu não cê, sabia. Aí vai eu realmente imitar. não sabia. Eu ah. fui descobrir tudo isso de, depois, ah. depois que eu já tava lá, já tava fudido já e tal. Eu podia ter feito outras paradas, podia ter, por exemplo, feito um vestibular e, e pas... Não quis engajar não? Não quis engajar? Não quis, cara. Porque eu não aguentava burro mandando em mim, cara. Esse que era o problema, entendeu? É... porra, e não quis. Não quis. Porra, tá aí é. teve uma que eu fui fazer uma, eu tava se, se, se eu me inscrevesse para prova pro pro para a eu ficava uma semana dispensado, porque eu ia fazer a prova, caralho, é na Academia Militar de Resende, é, onde é. Forma os oficiais do Exército Brasileiro, isso, só pra isso. a gente falar para tomar aí. É. Aí é um eu... concurso bacana, viu? Concurso bacana. É, é, mas assim, eu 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 me inscrevi. Tu passava muito... porque você fez. Papai... Cepete, é, mas eu porra. me inscrevi muito mais porque eu queria ganhar aquela semana ali de aposentação, <laughs> tá ligado? Aí eu me inscrevi, fiz a prova realmente, mas durante essa semana, uhum. cara, tu é... ia ser oficial do exército, meu irmão. Cara, eu quase virei PM. Depois eu te e conto. Eu que quase virei carinho. PM. Quase virei ah. PM. É, um pouco antes disso, um pouco antes dessa semana, uhum. é, alguém. Porque tinha. Sabe como é que é. Pô, você tem, você tem uhum. bandido na PM, sim, no quartel, sim, sim. meu irmão, que é voluntário, uhum. caralho. É, roubaram o, a arma do subcomandante, uhum. uma pistola lá. Aí, aí aí, tá, roubaram a arma, deu uma merda, apertar a escala pra caralho, não sei o quê, mas deu essa semana. Quando deu essa semana, eu fiquei dispensado, fui fazer a prova, não sei o quê, e fui convocado por um capitão da, da, do, da inteligência no quartel. Sei lá porque eu não sabia por quê. Aí eu cheguei no quartel, uhum. fui lá, sentei. Era uma sala, moleque, igualzinho essas sala de filme de interrogatório, escura, uma luz no meio, sim, pá, um gravador na mesa, o capitão de um lado, eu do outro. E o cara entrou numa que eu era o mandante, eu não tinha roubado. Eu era o mandante. Do, do roubo da arma do subcomandante. Ele começou a ler minha história. Você fez CFET, fez não sei o quê, caralho, Caraca, que caralho. Você tem o perfil. Não, eu tava tranquilo porque não fui eu. Então eu tava tranquilo meu irmão, não fui eu. Todo respeito, não fui eu. E aí ele falou, não, assim. O é, cara é... bateu na mesa, como na mesa, assim. Sim, primeiro Ih, ele tentou opa. me intimidar pra caralho, é, falando. Mas eu tava tranquilo, porque não fui eu. Aí, aí ele. Falando, você tem o perfil do mandante. Você é o cara que, pô, que organiza as paradas, não sei o quê, é, é, influencia as pessoas, e elas vão, vão. Alguém foi lá e roubou e você é o mandante. Ele entrou nessa. Cara. Aí eu, cara, não fui eu, uhum. Pô, não fui eu, não fui eu, não fui eu. Uhum. E, cara, você tá maluco? Eu não falei assim, porque era um capitão, eu era um uhum. soldadinho, né? Uhum. E aí até que ele, porra, deu uma diminuída e falou, tá, então agora você vai ser o meu informante uhum. no, no, dentro do, do alojamento, não uhum. sei o que e tal. Eu, tá bom nunca informei nada tá maluco <laughs> porra né meu irmão se eu meu irmão se eu fosse falar para os outros o que eu sabia que acontecia que eu... os moleques faziam na rua ali dentro do alojamento ali meu irmão ia, tá, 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 eu ia morrer pô tá ligado Deus, dá certo, e, dá aí, certo. e aí e aí tá aí foi, aí isso daí passou mas até, aí toda vez que eu cruzava com esse capitão, assim, no, no quartel, ele me olhava, pá, não sei o quê, pô, tô de olho, tô sabendo, não sei o quê. Falei, Caralho, não tenho nada com isso Viu não, o X9 do, do, do capitão. É, ele queria que eu virasse o X9 legal, do bagulho, mano. porra, vê se pode uma parada dessa. E tinha um outro bagulho que eu ia te contar, mas... Ah, é, que eu quase virei PM. É, hum. Lá para o final de... Lá para 2008, por aí e tal, 2009, foi por aí? Talvez um pouquinho antes. Eu fiz a porque para na época eu não sei como é agora talvez seja hum. talvez seja diferente mas na época eu tinha que fazer o vestibular para o ERJ que dava acesso à academia é Dom isso do, mesmo Dom João Dom, VI, Dom, VI. Dom João VI, é isso mesmo é. e aí eu passei na primeira fase e, e cara o que a minha família E na época hoje é minha esposa mas a minha namorada é, falava que, que que eles mexeram comigo para eu não ir fazer a segunda prova que eu acabei não indo mas eu passei eu a minha. Perdemos, pare... hein? Tu ia estar no terceiro batalhão no Mero hoje. Porra, olha que legal. Imagina, eu ter, se eu fosse. Porra. Eu já estava morto. Eu acho que eu já estava morto. Eu juro. Porque eu ia ser um. Eu ia. Eu, ia... eu, eu já estava morto. Pô, nas filmagens do, do Intervenção, eu descobri que o Babu fez prova pra PM também. O Babu seria sargento da Babu Santana, né, cara? Uhum. Ele é personagem do, do filme. Cara, é, é muito legal esses atores que não conhecem a realidade da PM. O próprio Wagner Moura foi isso. Quando ele. A gente coloca muito PM. É, no filme, no set, para passar orientação, para conversar alguma coisa, tirar alguma dúvida, treinamento de atores. Porra, aí hoje, quando eu pergunto no Bop, os policiais conheceram Wagner, todo mundo adora Wagner. porra Wagner é um coração gigante. E aí você tem a oportunidade de ouvir uma outra uma outra versão, uma outra história, né? É, Babu ficou conosco na, na produção de intervenção um mês, Wagner ficou conosco. 60 dias no Tropa de Elite 1, 60 dias no Tropa de Elite 2. O Wagner fez uma porrada de amigo no Bop. Tá? Então eu acho que ele saiu dali com uma imagem que o Bop não né, né, é tão malvado assim. Os caras ali estão ali preocupados ali realmente em salvar vidas humanas. né? É bom para todo mundo. O... Você lembra do, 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 do Millen também do Tropa de Elite 2? Do 1, um, não, Millen Cortais? Lembro, lembro. O Millen. Lembro, porra. O. o cada cachorro que leva essa caseta tá de sacanagem eu lembro de é. todo mundo pô. o Millen o Millen diz para mim que foi que ele que ele colocou o personagem nós temos uma tradição do BOPE muito antiga do curso de operações especiais que no curso de operações especiais você come todo dia a mesma comida que a gente chama de engodo é uma mistura de arroz feijão goiabada suco de caju e frango tudo na mesma panela despejado no chão e, e a gente colocou isso pro Millen comer porque os atores tinham que passar por uma ambientação de bop Faz parte do treinamento, a técnica é essa mesmo. Tinha lá aquela treinadora de elenco espetacular, que é a Fátima Toledo, que é a mulher mais malvada que tu já viu na tua vida. Sabe? Conhece a Fátima Toledo? É né? Por quê? Meu irmão, ela coloca os atores em cada situação over, sabe? É. Um ator dá porrada na cara do outro, sabe assim, né? O tempo todo, um dá tapa na cara do outro. Tudo, os atores estão sempre na, na, na cena. Pilhadão. Um, muito pilhadão. E aí funciona. A Fátima é foda. E aí a gente despejou a comida, o milho falou, não vou começar essa merda não, não vou começar merda não. Aí o Paulo Estorani, capitão do BOP, treinava os atores, meu amigo, vai comer sim, aí o milho falou, não vou comer não, e ficou aquela discussão, o Milha levantou a mão e abandonou a produção, não quero mais participar da produção. Aí o Zé Padilha pediu para gente, pô, pega leve com o Milha, o cara é bacana e tal. Não, tá tranquilo, dá uma oportunidade nova para ele, ele voltou e a comida estava no chão. Miller, tu vai comer essa porra ou vai, ficar no, vai sair do filme? O Miller, pô, vou comer essa merda e tal. Do que o Miller comeu, ele vomitou em cima, meu irmão. Aí o Wagner falou, porra, Pimentel, ele tá com nojinho. Ele tá com nojinho. Aí nós pegamos essa cena que não existia no roteiro. Falamos com o Zé Padilha e colocamos essa cena no filme, né? Porra, e o Miller, porra, ele ganha essa cena, né, cara? O, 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 o Miller, o Caio Junqueira, o Ramiro, eles são... Surpresas, eu que eu não conhecia nenhum deles, né? O Caio Junqueira eu conhecia da televisão, mas ele tava há 10 anos sem fazer filme. Caio partiu, né? Bateu de carro, infelizmente, em 2018. É. O Ramiro nunca tinha feito filme nenhum, Matias, foda. Hoje é um ator muito foda. Uba, ele, ele era. Ele fazia batalha de rap, cara. Então, as batalhas sim. dele brigando, batalhando com o Emicida. Sim, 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 sim. E ele trabalhava em cinema, ele era tipo lanterninha de cinema. O Sandro Rocha. Engraçadíssimo Sandro Rocha. O Sandro Rocha trabalhou comigo no Banco Santander. Quer fazer rir, quer é. rir, tem que fazer rir, pô. E ele, o Sandro Rocha, ele, eu conheci, ele, ele tra, eu trabalhei com ele, ele. Ele era motorista do carro do Malote do Banco Santander, né? Ele, Caralho. A é, gente boa amigo, a gente foi muito amigo. A cara de miliciano deu certinho, meu cara. irmão. E, <laughs> e ele era Ronald McDonald, né, meu irmão. Ele, Sério? Ele, ele era, ele, ele foi um dos Ronald McDonalds do Brasil, sabe assim? Caralho isso então, era sacadeira. brother, então, do, do, do Vilela. É? O Vilela era Ronald McDonald ah, então, também. E, e, e eu conto, eu conto isso eu, quando eu dou palestra, sabe? Eu, eu, eu faço muita palestra pelo Brasil de planejamento motivacional. Falo de Bop, falo, falo da dificuldade de fazer o Tropa de Elite, falo da, da inovação do filme. E eu mostro a foto do Sandro Rocha vestido de Ronald McDonald, né? Aqui, ó. Eu não acreditava naquela porra. Que doideira. Né? E muito ator que nunca tinha feito filme, cara. Porrada de ator que nunca tinha feito filme. Tinha ator foda ali. Muita gente acha que o Wagner Moura é, já era famosão. Wagner Moura é, tinha uma boa carreira no cinema brasileiro. Mas a primeira novela do Wagner foi Paraíso Tropical que foi depois do Tropa de Elite. Então o Wagner faz uma novela foda depois do Tropa de Elite. Tá? O Wagner não era um ator tão famoso assim para cinema ele tinha feito Deus é Brasileiro tinha feito tinha feito mais uns filmes aí com Lázaro Ramos que eu, que eu esqueci o nome aí um filme lá na Bahia lá Cidade Alta né Cidade Alta ele fez um também em 2002 chamado Homem do Ano fodão esse filme, esse filme é pra muito caralho. foda cara muito bom. eu sou muito fã do Murilo muito Benício bom. por sim, causa sim, desse sim, filme muito cara bom. e ele tinha feito também o JK na série da Rede Globo onde ele era o JK novinho o JK presidente foi o Zé Wilker, mais velho, e o Wagner fez o JK novinho. Porra, aí depois ele botou pra fuder, né, cara? Botou e teve fuder, né? algum treinamento, assim, pra ele falar igual carioca? Porque ele é baiano, né? Irmão, o Wagner. Porque, ele caralho, ficava... ele fala igual carioca. Ele, fi... ele ficou. A imersão que nós fizemos com foi sem igual no Brasil. O, o Millen falou pra mim, Pimentel, eu nunca vi esse carinho até hoje num filme. Nós colocamos o Wagner, o Millen, o Caio Junqueira o Matias ao lado de pelo menos 15 policiais do BOPE. E ali eles iam adquirindo a forma de falar, a forma de brincar, a forma de andar, as sacanagens, tá? E eu acho que isso foi muito importante para eles. O Top Gun fez isso, os atores do Top Gun Maverick, um mês antes foram na Marinha dos Estados Unidos, e ficaram lá numa base naval, absorvendo aquelas as informações visuais, né? E isso não dá para fazer no cinema brasileiro, porque isso é muito caro. Tem que contratar o ator 30 dias antes, tem que pagar diária para ele. O Zé Padilha conseguiu fazer isso e o resultado ficou na tela, como você viu. O cara vê o Wagner Moura e fala, esse cara é policial de verdade. Não é possível. O... Bota na conta do é, papo. Bota na conta do papo. <laughs> e detalhe, não sei se você percebe ali, hein? É. É, isso é na edição aí comentada do filme. Bota na conta do Papa e o policial, antes de matar o bandido, ele ajoelha para matar o bandido na mesma linha de tiro. tá? Percebeu isso não? Cara, não lembro. Acho que não. Hã? Presta atenção. Pega teu DVD pirata e assiste não, em casa. Não, tem o original, porra. Ele fala, bota na conta não, hoje, do Papa. Hoje dá para botar do jeito mais fácil. O policial ajoelha. Deixa eu te explicar por quê. Isso nunca aconteceu comigo, tá? Pelo amor de Deus. Mas se você mata alguém executado de cima, fica o tiro na diagonal, então, se você for executar alguém, nunca aconteceu comigo, pelo amor de Deus, você ajoelha e atira na mesma direção. E a perícia não aponta como execução. Então ele fala, bota na ponta do papa e aquele policial ajoelha, né, que é o Bambam, e mata o cara ajoelhado. Né, na mesma linha, né? Caralho. É. E Sim, tinha ele... outra também. O lance do saco ali deu uma merda pro Bop na época, não foi? É. Deu uma merda pro Bop. O lance do saco foi outra coisa interessantíssima. Aquela cena do bandido. Colocando a esposa do bandido do baiano no saco. A esposa uhum, do Baiana uhum. vai pro saco, né? Esqueci o nome da atriz. Uma atriz foda pra cacete. O, o Zé Padilha tava dirigindo a cena. O Wagner Moura tava assim, né? O Wagner Moura fica assistindo, né? Aí um policial que tava assistindo a cena falou... Opa, tá tudo errado, tá tudo errado, tá tudo errado. Bota uma... Uma almofada no chão. Porque o joelho dela vai ficar marcado. E lá na hora que ela chegar na frente do delegado, ela vai ter... Quando o policial falou isso, o Wagner ficou olhando pro policial assim, né? Dava a impressão que o policial já tinha feito isso mil vezes, né? <laughs> mas não tinha feito, não, viu? Era... O policial observou isso na hora mesmo, e tá? foi e deu consertada. Mas, cara, mas você vai esconder isso? Quando eu terminei o Tropa de Elite, os caras falavam assim, filha da puta, você. Os caras não ficaram putos contigo, né? Cara, meu irmão. Uma geração inteira do BOP ficou puta pra cacete comigo. Mas hoje em dia, não. Hoje em dia os caras sabem como o filme foi importante para a unidade. O filme foi muito importante para a unidade. A unidade é, ganhou muito mais é, é, investimento, muito mais relevância, um, atraiu muito mais candidatos. Antigamente você tinha no curso do BOP 50 candidatos, hoje você tem 400, 500 candidatos. Né? É, a autoestima do policial ficou lá em cima. Né? Então, hoje, eu converso com os colegas que estão lá, todo mundo gosta do filme, todo mundo muita gente foi para o BOP em função do filme, pô, assistiu o filme. E decidir ser policial, aliás, não só para o BOP, a Polícia Civil, a Polícia Federal e para as polícias militares de todo o Brasil. O cara assistiu Tropa de Elite, Tropa de Elite 1 foi em 2007, né? Tem aí 15 anos isso. E o cara decidiu ser policial depois do filme. Isso é legal, cara. Isso me dá orgulho, cara. Sabe? É, é que, mas tem um outro aspecto é uh. nefasto da, da parada da, da, do ingresso nas polícias. Que eu acho que tem muito a ver com, com, com o baixo salário, que, porra, é, não é todo mundo que faz, que, que, que ingressa na polícia que tá afim de ser polícia mesmo, né? Por exemplo. Eu já vi amigos meus é, que, que estão na polícia e tal, que, que até, até onde eles me contam e eu acredito, porque eu os conheço e a índole e tal, é, são pessoas de bem e tal, e eu imagino que a maioria seja, mas tem sempre aqueles caras e o bagulho é cone, nossa, o que eu passei de em, em cone, eu já sabia onde é que era que tinha o, o a, é sempre é um carro um, um, um dois soldados um sargento sei lá e uma porra de um cone. É. e o cara para ali e, é para Pedro e, né é então... é, é a operação policial para quem está nos vendo para quem é do Rio de Janeiro porque isso não é normal no Brasil não para quem é do Rio a operação policial legítima ela sempre tem mais de duas viaturas duas ou mais e tem mais de quatro policiais ou cinco policiais. Operação com dois policiais é esquisito mesmo, sabe? O comandante do batalhão não sabe que aquilo está acontecendo. O policial resolveu colocar um cone ali. Em geral é assim, tá? A menos que o soldado tenha ouvido no rádio montar um cerco. Aí ele tem que montar um cerco, mas é uma coisa de minutos, né? Mas operação policial com dois policiais. Na tradição era clandestina mesmo. Ah, sabe? tem pra caralho, né? Porque de Natal. É. É, Aí, é, pô. datas né? comemorativas, é. tem pra caralho. Agora, vamos ver. <laughs> Tomara que o cara não, não dê dinheiro pro guarda, mas vamos torcer, porque eu, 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 eu torço pra que o policial fique tão é, orgulhoso de ser policial que ele fala assim: porra, pegar dinheiro de, de motorista, isso é, isso é coisa de pela saco, né, cara? Cara, já, já pegaram um drop de house, meu. Puta Caramba. Eu não tinha nada, o maluco hum. pegou meu house. Eu já passei vergonhas na minha vida, viu? Eu, eu ia trabalhar no BOP em uma época, eu ia de van. Eu não tinha carro, eu não tinha dinheiro pra comprar um carro. Eu era tenente do BOP e não tinha carro. Eu ia andava de. Eu pegava tu van. Manja, tu manja mangueira? Tu Sim? manja ali a. a... Radial Oeste. É. Aí, tem, aí tu assim, tu tá vindo do, da Praça da Bandeira pro, em direção ao Maracanã, Mangueira, assim tá vindo, a mão é para cá, e aí bem aqui, é a pista na beira da favela da Mangueira, aí tem o viaduto da Mangueira bem embaixo do viaduto da Mangueira tem uma entrada direita, que você vai cair em São Francisco Xavier, sim, perto, sim, perto sim, do sim, metrô sim, de triagem, sim, sim. então eu, aí tu anda um pouquinho, ele tá no Rocha, eu morava sim, ali sim, sim. porra, eu sabia que quando aquela entrada ali tava mais ou menos entupida tava tendo um esquema ali aí eu passava direto e dava volta lá pelo, pelo outro lado, não sei o que ali era normal, aí, cara... O, o, o mais estranho de tudo é que pro carioca que vive no Rio e que tá um carioca da zona norte, pro, mais ainda, mais acentuado, que tá ali todo dia vendo essa porra ali, o, o impressionante que pros outros brasileiros é, é aquele cara achar essa porra absolutamente não. Eu achava absolutamente sim, normal isso sim, daí. Sim. Sabe qual é? é é e é foda porque se o cara quiser achar algum bagulho no teu carro, ele vai achar, irmão. Sim. É só se, tem sempre um negocinho, tem sempre uma luzinha, ah. tem sempre um, um não sei o quê. É foda tu, tu passar. Porra, já teve uma que o cara me liberou porque eu cheguei, eu tava com. Era véspera de feriado, eu tava saindo do trabalho, dando carona para um, umas colegas, e aí foi lá em Botafogo, eu, no Maitá, na verdade, subindo ali para pegar o túnel. É, depois da casa do Mago, tá ligado? Sim, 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 sim. Virar direito sem pegar o túnel. Aí tem ali um recuozinho, depois da subida, tem um recuo bem na boca do túnel, e aí tinha os policiais ali parados, um carro, hum. um carro, um cone e três caras. Aí parei ali, aí o cara me parou e tal, aí pediu um o documento, pediu não sei o que e tal, era o carro do meu irmão. E o carro do meu irmão tava com o vidro da lanterna quebrado. Aí o cara, pô, isso aí não dá, então vai ter que recolher, não sei o que, o caralho. Ah, pô, vamos ver o que dá pra fazer, não sei o que, ele falando lá. Aí eu, não, tá beleza, tá beleza. Aí. Foi lá, voltou, pô, e aí, cara, não dá pra fazer nada não? Pô, irmão, não dá pra fazer nada não, porra, perdi, perdi, chama aí o reboque, não sei o que pô, vou chamar o reboque então, não sei o quê, caralho, vou... que, pô, o reboque vai demorar uma tempão, teu carro vai. Aí veio, veio o cara que, o mais antigo no caso era o um tenente, aí ele, pô, vou... pô, vai chamar o reboque, teu carro vai pro pátio, pô, sabe quanto é que é a multa disso aí? Pô, sabe quanto é que é a diária do pátio? Pô, amanhã é feriado, tu vai pegar o carro daqui a três dias, pô, mó rolê, não sei o quê, meu irmão, perdi, não tem nada, pô. Aí, maluco, pô, foi lá, me deu um chá ali de uma meia hora e me liberou. Vai te liberar, meu. porque às é. vezes não tem nem reboque para ir. Meu, é. Vai te liberar. Então, é uma boa dica, já ficou a dica aí. Pode, <laughs> pode ganhar no tempo, porque não tem reboque não. E o... Mas é uma pena essa porra, cara. É uma pena. É, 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 o, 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 o contei para um, um colega esses dias a história de, um, de uma série policial chamada Chips. Não conheço. Poncherello e John Baker. California Highway Patrol. É uma série policial muito famosa dos Estados Unidos da década de 70. Hum. São policiais rodoviários da Califórnia. Era a polícia mais corrupta dos Estados Unidos. Todo mundo odiava a polícia da Califórnia. E uma emissora de TV, a CBS, resolveu realizar uma série com dois policiais ajudando pessoas nas ruas, prendendo bandidos. E a série foi um sucesso. E em alguns meses a polícia da Califórnia não era mais corrupta. Os policiais da Califórnia diziam: Não, eu sou da Chips, eu pertenço a uma polícia de elite. Eu sou amado pela população. Então, uma das estratégias. Não é salarial, é resgatar a autoestima. Eu preciso resgatar a autoestima do policial. Isso aqui não é lugar de bandido. Isso aqui é... quer vir para cá. Não... O salário é uma merda mesmo, viu? O salário do policial militar é muito ruim. É... é melhor do que a média salarial do Brasil, vamos fazer justiça. Mas é um salário muito ruim. Então o policial não vai para a PM para ganhar, do Rio não vai ganhar 5 mil por mês, vai ganhar menos que isso, 4 mil e pouco. Mas, porra, não vai para roubar, não, meu irmão. Vai, se é, é para roubar, fica em casa, vai fazer outra porra, mas não vem para polícia para roubar, não. A polícia do Rio de Janeiro, apesar de muito corrupta, expulsa 500 policiais por ano. Apesar de muito corrupta, são 500 policiais expulsos. E aí serve uma reflexão para quem está vendo a gente. A câmera é importante sim, viu? O Tarcísio vai manter a câmera aqui em São Paulo, o The Hitch já disse que vai ter câmera aqui em São Paulo, né? É, ele falou para mim é. que ia estudar isso é. aí, e tal. Para tropas especiais, para BOPE, para CORE, para ROTA, não. Porque o policial na hora da, do combate, ele não pode pensar cinco vezes antes de atirar. Se ele pensar cinco vezes, ele vai morrer. E a câmera pode fazer com que o policial fique mais lento. O policial começa a pensar: "Será que eu tô agindo na legalidade?" Aquilo vai gerar uma timidez. E eu não tenho espaço para isso. Eu tenho que entrar no beco olhar o bandido e atirar, senão eu vou morrer. Mas para o policial do dia a dia, da rádio patrulha, do policial que está abordando o carro na rua, tem que ter câmera sim. E não sei se você tem um retorno dos teus amigos do Rio de Janeiro. A Lei Seca do Rio de Janeiro, que é formada por policiais militares, não tem nenhuma queixa. Essa não tem. Cara, não tem queixa de corrupção. A Lei Seca... O que tem de especial na da lei Cara, seca? Cara, são policiais militares. Primeiro, é uma operação multidisciplinar. Fica um, um jovem que sofreu um acidente, que está na cadeira de roda da Associação de Cadeirantes. Fica um agente do DETRAN. Fica um agente do Gabinete Civil do Governo do Estado. E ficam os policiais militares. São quatro agências distintas que não se conhecem. Se o cara roubar, o outro vai ver. Então, essa é a primeira sacada. A segunda sacada: câmeras. O cara que montou a Operação Lei Seca no Rio de Janeiro na década de 2012. Coronel Felipe foi ele que idealizou. Ele já pensou, vai ter câmera. Então, se você tiver na dúvida aí quem está vendo a gente, Pô, Pimentel tem um amigo policial que não quer nem saber de câmera. É, infel infelizmente, a pauta da câmera foi, foi virou ideológica. A esquerda quer a câmera, a direita uh -huh. não quer. É. Tá? Infelizmente, como tudo no Brasil. É. Se a câmera fosse uma proposta da própria polícia, isso ia descer mais, mais legal. O próprio policial fala assim: eu quero usar câmera. Eu quero formar provas contra o bandido. A Lava Jato usava câmera. Os policiais da Lava Jato invadiam casas para fazer a apreensão de dinheiro, de dólar. Eles usavam câmera. Para quê? Eles não queriam que sumisse nada na casa e depois lá o, o, o político, o cara da Petrobras, dissesse: Ó, oh, o cara da Lava Jato roubou. Então os agentes da Lava Jato usavam câmeras. Eles quebravam as paredes achando fundo falso. Aí acharam lá na casa do, do Duque, lá do. do do Paulo Roberto Costa, acharam um milhão de euros, um é. milhão de dólares, né? Tudo guardadinho lá e tudo filmado pelas câmeras dos policiais, comprada pelo Sérgio Moro. O Sérgio Moro botou o dinheiro para comprar as câmeras, tá? Então isso é, é, é bem legal, cara. Se você já conversou sobre isso aqui já, né? Sobre câmera com, é com o, o próprio Tarcísio, ele com, falou é, que ia estudar. Mas acho que eles tal. vão manter, cara. Eu é. acho que eles vão manter, viu? Se você perguntar para a população, a população quer. A população é, quer. E a se a população quer, então tem que ter. Talvez seja melhor ter. Repito no policiamento ordinário, em tropas de resgate de refém. Tu ainda tem, tu ainda tem um contato próximo com a, com a PM do Rio? É, cara, eu vou muito no BOP, o comandante do BOP é muito meu amigo, o, o, o antigo comandante do BOP, o Nunes, muito meu amigo. A gente, a gente escreveu um livro junto sobre gestão, de, de lideranças, né, de times de elite, elite da gestão, um livraço bacana. É, o comandante atual, o Coronel Irá, também é muito meu amigo. Eu tenho um contato com o próprio comandante da polícia atual, coronel Henrique, é meu contemporâneo. É, eu vou fazer uma justiça ao Rio de Janeiro, viu? É, os números da violência do Rio de Janeiro nunca estiveram tão baixos, tá? No Rio de Janeiro, na década de 90, nós estávamos com 55 homicídios para 100 mil habitantes. Nós estamos hoje com 28, 27 homicídios, tá? Então, o Rio de Janeiro hoje é muito mais tranquilo, muito menos homicídios do que era antigamente. Então a violência no Rio de Janeiro está em queda. Então, apesar de eu não ter votado no Cláudio Castro para governador, eu tenho ciência de que ele conseguiu reduzir os homicídios do Rio de Janeiro. E é. existe. É, ainda tem alguma região no Rio de Janeiro que está é, livre de milícia, de, de facção criminosa e tal? É uma ilha pequenininha que vai do bairro do Flamengo da Glória, Catete, né?, até a Barra da Tijuca. Você pega sai do aeroporto Santos Dumont pela Orla, Flamengo, Botafogo, Urca, Praia Vermelha, aí você pega Leme tirando as favelas, Ipanema tirando as favelas, Copacabana tirando as favelas, Leblon tirando as favelas. Aí você pega São Conrado tirando a Rocinha e você pega a Barra da Tijuca. Essa região que eu estou falando, pequenininha, é a região do Rio de Janeiro que é... Onde a segurança pública funciona plenamente. Onde você não tem milícia. Olha, eu excluí as favelas, tá? tá. Barra da Tijuca tem Morro do Banco, que é a favela. Leblon tem. Tem o Vidigal, que é a favela, tá? Então, essas regiões, assim, por exemplo, na minha rua que eu moro, não tem milícia. Também não tem tráfico. Eu caminho na, no Leblon à noite. Nunca fui assaltado no Leblon. Tá? Caminho desarmado. Eu, eu, eu não uso arma de fogo no meu dia a dia. Eu tenho o direito de andar armado. Mas a minha arma fica guardada, sabe? Eu não, eu não uso arma. Não, tam, Também não sou anti-arma, não. Sou a favor da arma, viu? Assim, sou a favor da arma de fogo. Mudei minha opinião. Já fui anti-arma. Não tenho a menor vergonha de confessar que eu mudei minha opinião. Eu mudei minha opinião num evento greve dos policiais do Espírito Santo. A Polícia Militar do Espírito Santo recolheu o policiamento durante 10 dias. Virou um desespero. O Estado virou tipo aquele apocalipse zumbi, meu irmão. É. Saque de supermercado tal irmão, se o Estado não pode prover segurança, por que, que o cidadão não pode ter uma arma de fogo, né? Então eu mudei minha opinião. A partir daquele dia, olha, o Estado é incapaz de oferecer segurança, então eu acho que o cara tem o direito sim de ter a arma de fogo dele. Para dar rolé na rua? Não, irmão. Não, em casa. Em casa. Agora eu, é, tô... eu, tô, eu, eu tô mais para esse lado aí também. Tu comprou arma? Não, comprou? Não, não. Eu, eu só preciso dizer para quem está nos vendo. Que o roubo clássico à residência não é aquele que a gente vê no filme, o cara entrando pela janela com o um negócio do olho assim, sabe? Isso aí é de filme. O roubo clássico à residência é o pai de família rendido na porta de casa entre 7 da manhã e sete e meia da manhã. Então, o roubo clássico à residência, a arma não faz nenhuma diferença. O cara vai ser rendido num bairro de casas, no Rio de Janeiro é Barrinha, é Jacarapaguá, Ilha do Governador, né? Um bairro de prédios com menos frequência. Eu sei que aqui em São Paulo tivemos muito roubo à residência com arrastão, em Moema, eu sei disso, eu conheço um pouco aqui em São Paulo a dinâmica. Mas, normalmente, quando você rouba um prédio com muitos apartamentos, 70 apartamentos, 80, os bandidos não conseguem render os moradores na porta. E começa a causar tumulto e aquilo chama a atenção de quem está na rua. E o cara liga para a polícia. Então, o bandido prefere prédios pequenininhos. Com seis unidades habitacionais, tipo aqueles prédios da Barra da Tijuca, uhum. do Recreio dos Bandeirantes, aqueles pequenininhos, né? Da Ilha do Governador. Então, pô, meu prédio, por exemplo, tem 85 apartamentos, 86 apartamentos. Meu prédio nunca vai ser roubado. Os bandidos não têm capacidade de. Todo mundo que desce do elevador rende, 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 rende né? Condomínio na Barra, jamais vai ser roubado. Então, eu estou te falando aqui, o cara está nos vendo, pô, Pimentel, eu vou comprar um apartamento num bairro de São Paulo, de preferência com mais unidades habitacionais. É menos chance. De um rouba-residência. Mas aí, o pai de família vai ser rendido na porta. Se o prédio tiver insulfilme, o bandido se deu bem, porque ninguém está vendo. Então, aquele síndico que quer colocar insulfilme é um bobalhão. O insulfilme ajuda o bandido, né? O cara vai render o um morador, vai falar: volta na sua casa. Vai abrir a porta de casa, vai ficar em casa por mais ou menos cinco minutos. Ele vai roubar joias, dólares, computadores, smartphones. Se tiver arma de fogo ele vai levar arma de fogo e o pai de família vai dizer na delegacia assim o bandido sabia tudo sobre mim por quê porque ele falou dólar arma e é, joias não é que o bandido tem um repertório ele já fala isso né eu sei que você tem arma em casa eu sei que pode me dar tua arma aí o bandido já fala isso naturalmente então para essa dinâmica aí cara uma arma em casa é uma besteira então para que ter arma em casa se você mora em fazenda uma, uma casa de praia, na serra, a polícia não vai chegar a tempo na sua casa. Se você ligar para um 90, mesmo sendo São Paulo, a polícia vai demorar 15 minutos, 20 minutos, uma hora para chegar. Então você tem que ter a tua arminha ali sim. Tem que combinar isso com o teu filho. Teu filho tem 12 anos. Senta aqui, filho. Sempre que tu quiser ver a arma, chama o papai. Porque a coisa mais normal do mundo é o papai sair de casa, o filho chama um amiguinho, vai lá pegar a arma, tragédia. Sabe? Isso acontece no Brasil. Uma vez por semana, é. tu já viu vários casos é, desses. A esposa é. nervosa também, uma traição. É, a esposa pega a arma, mata o marido. Isso aconteceu. O marido matar a esposa também várias vezes. São sete, oito homicídios por dia desse tipo no Brasil. Então, assim, é uma coisa que tem que ser negociada. Mas nem isso as pessoas querem ouvir. Quando você fala que a arma tem que ter algum tipo de restrição, o cara fala, porra! Outra coisa, que quem bate em mulher não pode ter arma nunca. O cara tem uma anotação penal, porque bateu em mulher na década de 90. Se fudeu, nunca mais tu vai ter arma. Perdeu o direito quando você bateu na mulher lá atrás. Tá mais é certo, sim. Hã? Isso e várias outras coisas Exatamente, também. Exatamente, é. né? O cara tem histórico de ficar brigando no bar. Lógico. Não porra, tá dando arma pra esse cara? O cara tem histórico de seguir pessoas em bar por causa de motivação política, porque foi xingada. Retira a arma, meu irmão. Não tem. Não tem aí a... sangue frio, não tem o treinamento, não tem a cabeça para ter arma de fogo. Né? Concordo, é. concordo. A arma existe para repelir injusta agressão atual ou iminente. Não é isso? É legítima defesa. Para que motivo que eu vou puxar uma arma para quem me xingou? E a deputada puxou. É. Não é isso? É. Não pode ter arma. É, não, pode. não passou no exame psicotécnico, né? Não passou no exame de... De sanidade mental, né? Com todo o respeito e carinho que eu tenho por ela, viu, irmão? Tá? Com todo o respeito e carinho, mas tem que falar, né? É. é Jean, tem mensagem para nós aí? Porra. Ô, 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 Acriano, dá cá, aí, cara, pra Vem cá, aquelas bebidas ali são de verdade, tu irmão? quer? O cara, tu falou de uma com, com frutas vermelhas geladas, que tu falou aí. Ah. Tu falou que os caras gostam dela. Por é. que é. que... É. É. Ó, vou fazer o seguinte, ah. Rodrigo. Ah. Eu vou te dar daqui a pouco. Você vai poder tomar à vontade. Eu só não posso te dar agora. É mesmo? Porque o Conar vai me foder. Porque se eu fizer a propaganda de uma bebida alcoólica e beber ao mesmo tempo, é mesmo? eu vou me foder. É. é mesmo, cara? Mas quando vai acabar, te... quando acabar, eu te dou. Fica tranquilo. Se tu quiser qualquer outra bebida que tá ali no bar, tá tranquilo. Não quero essa. Tu falou tá dessa bom. aí. Então tu falou pra... que os caras gostam dessa é, porque é docinha. É, é gosto dessa por... porque é docinha. Pô, não, paladar mais feminino, né? Que eu, que eu tenho também. Não foi o que eu quis dizer. Quer dizer, foi o que eu quis dizer. Foi o <laughs> que tu quis dizer, pô? Tu saca de caras, pô. Não, pô. não, não é, não. É porque, assim, as mulheres aqui também geralmente preferem essa. É? Porra. Eu não conheci isso não, viu, cara? Vou, vou tomar uma... em casa com carinho. Bem, cara, vai irmão, gostar, é gostoso. E, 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 e ano que vem. Hum. Eu tô planejando fazer mais um filme ainda. Hum. É, também o roteiro está pronto. É... Tu pode me dizer sobre. Cara, é, aquele, eu... é aquele do Sargento que você eu falou? O do Sargento é o é o, é o. é o Batalha de Sacramento, mas a gente está planejando fazer um filme. Já está roteiro pronto, já, com a Média Bridge, hum. que é uma produtora do Rio de Janeiro, do... Do Ângelo e do Cosmo, é, é um filme chamado O Rei do Bacalhau. Ah. É, eu não sei se você lembra é, daquele restaurante famoso do Rio de Janeiro, o Rei do Bacalhau, tem um bolinho de bacalhau maravilhoso. O, dono existe? o dono existe ainda. O dono é um português e o dono foi assassinado pelo filho. O filho o adotivo é, matou o pai dar o restaurante para receber um dinheiro do seguro. E o filho contratou um pistoleiro, e esse pistoleiro começou. Ele pagou o pistoleiro, que matou o pai, mas o pistoleiro começou a extorquilo. Porra, cara, não gostei do dinheiro que você me deu, não, que era mais 100 mil reais. E o, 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 o filho ficou. Vai fazer o quê? Vai chamar a polícia? Chamou mais um pistoleiro pra matar esse, tá? Caralho. Mas esse pistoleiro aqui também começou a extorquir. A Pô, cara, tu cobrou 50 mil pra matar, 20 mil, quero mais. Aí ele contratou mais um pistoleiro pra matar esse aqui. Caralho. Aí virou, meu irmão, uma. uma cara Uma comédia de erros, infelizmente fala isso. Uma tragédia comédia de Tragico, comédia de erros. Tipo o irmão mesmo. E que o de policial Deus. que prendeu esse assassino é meu amigo. Muitos policiais me contam histórias. Eu falei para ele: pô, meu irmão, senta comigo aqui, vamos, vamos contar essa história aqui, vamos botar no, no papel. Eu não desenvolvi o roteiro, eu desenvolvi o argumento. Um colega desenvolveu o roteiro, tá muito bom. E, e parece ser uma história bem, bem legal mesmo, sabe? E chamamos um diretor muito legal, o, o, o Vinícius, que foi o diretor da Rede Globo, o cara fez novelas bacanas na Rede Globo. Ele falou: Pô, Pimentel, deixa eu mexer nesse roteiro também. O diretor, quando mexe no roteiro, dá um acabamento mais legal ainda. E dá para filmar isso aí em 30 dias. Tá? Porra, é, Cara, quantas histórias policiais legais não foram contadas no Brasil? A gente vê esses filmes americanos aí, porra. Cada história bem feita, bem. Mas a, a, a realidade supera qualquer ficção. Qualquer história real é muito mais legal, é muito mais dramática do que uma história inventada. E, então, é. aí, Então, tu tem no forno pelo menos dois, dois filmes: filmes. É, o, o Rei do Bacalhau e Batalha de Sacramento. Então, são em que estágio está o Batalha de Sacramento? os dois estão com o roteiro pronto. É... Um, a Netflix abraçou. Legal. E aí, a Net... quando a Netflix abraça, ela, ela tem o um controle total da obra. Mas tu poderia ter falado que a Netflix abraçou, abraçou? porque ele sempre tem um caô de: ó, não fala para ninguém não. Então, fudeu. Eu já falei, <laughs> não, o colega já falou. Não tem problema não, mas é. Ele, é, a Netflix, ela. Quando ela abraça um projeto, ela, ela tem. Ela, é, Netflix original ela tem um calendário de lançamento mundial, ela tem ela, ela segue um caminho dela. Tá. Mas ainda são e, vocês que produzem. É. E o, e o policial é, ficou conosco lá uns 10 dias contando. A história do sacramento é do cacete, meu irmão. Se ele chamar um dia ele aqui, ele domina isso aqui. Porque. Cara, imagina um cara cercado de uma casa com o telefone, a bateria acabando cercado, ele olhava na janela, tinha uns 100 bandidos. cerca. Um bandido tentou entrar na casa, ele abriu a porta, mas deu um tiro na cabeça do bandido, tomou o fuzil desse bandido. Ou seja, ganhou mais munição, ganhou uma granada, jogou nos bandidos. Coisa de louco, história sensacional. Isso tudo, a PM sem poder resgatar o colega, porque a DPF 635 estava em vigor. A proibição das operações uhum. nas favelas. Então, o nosso helicóptero não podia sequer sobrevoar a favela. Então, tinha um dilema na polícia. Vamos... Dar um foda-se para o STF e vamos salvar o colega? Ou vamos deixar o colega morrer, né? É, num caso desse, eu imagino ah. que o foda-se é. É mais conveniente, né? É, é, mas, como tem uma determinação que proíbe as operações, até para dar o um foda-se é perigoso. É, a decisão da DPF diz que em casos extremos, operações podem ser realizadas. Mas ninguém diz o que, que é um caso Extremo. Isso parece um caso extremo. Na minha opinião, o dia a dia do Rio de Janeiro é extremo. Sempre é. tem alguma coisa para tu fazer na favela. Sempre tem um bandido armado matando alguém. Sempre tem uma razão para você ir lá salvar alguma pessoa. Ah, ô Pimentel, hum. fala para mim um pouco sobre aquela. Aquela parada que aconteceu no Jacarezinho. Eu não sei se você vai saber do que eu tô falando. Foi recente, eu não vou saber exatamente quando, mas parece que é, teve uma parada lá de manhã. E, e um policial civil acho que tomou um tiro e, e aí, eu... aí depois veio rolou uma um banho de sangue sinistro cara foi uma foi, muito me deixou triste isso aí porque primeiro pela morte do policial civil é, um colega da, da delegacia de combate às drogas da Decode de manhã cedo é. quando aconteceu quando, assim logo de manhã cedo é. os moleques do meu grupo do quartel falaram assim negada evita aí o jacarezinho que o bagulho vai ficar doido aqui já já o, o que foi ali é... A Polícia Civil montou uma operação para prender um bonde de bandidos que aliciavam menores de idade para promover roubos no Rio de Janeiro. Então não tem nada a ver com tráfico de cocaína. É 157. É gente que vai na pista roubar pessoas e matar pessoas. Tá. Eu estou te contando isso com ênfase porque a primeira crítica que eu ouvi foi um colega da esquerda falar: essa guerra às drogas é uma guerra imbecil. Ô oh, seu babaca, não é a guerra às drogas. A polícia foi lá prender assaltante 157, que faz aliciamento de menores de idade para trabalhar com assalto. Então, é uma operação totalmente justificável. Não tem... Você concorda com uma operação dessa? Vamos lá prender uns caras que estão aliciando menores de idade. Qualquer um concorda. Você perguntar para o Papa Francisco Papa, eu devo ir lá prender bandidos que estão aliciando menores. Qualquer um concorda. Então, é operação totalmente justificada pela Polícia Civil. Eles pegam os menores porque eles se for pego não dá nada, né? Não dá nada. É em função do Estatuto da Criança e do Adolescente. Então a Polícia Civil monta uma operação muito bem planejada com dois blindados, com o BOPE da Polícia Civil, que é a CORE, que são os caras foda pra cacete, com a DECODE, com a com várias delegacias de apoio. E assim que a operação começa, um colega da Polícia Civil desembarca do blindado numa dessas barreiras, fora da favela do limite e ele toma um tiro de sniper da polícia dos bandidos. Um bandido com luneta, talvez a 200 metros de distância, mata o policial civil. Um assassino. Meu amigo, não tem o que fazer. Tem que ir lá e tem que prender esses caras. A polícia civil entrou, prendeu 14, matou 27, 27. Evidente que no meio dessas mortes, evidente que teve excesso Ninguém está dizendo que não teve acesso. Teve excesso e deve ser apurado. Mas a operação foi legítima. Quantos excessos? A princípio três excessos, tá? Talvez um colega da Polícia Civil atormentado pela, pela angústia, pela emoção de ver um colega que morreu ali covardemente. Talvez esse colega tenha se cedido. Sim, tem que responder por isso. O cara é treinado para não fazer isso, tá? Mas a partir daí. A Rede Globo começar com chacina, chacina, o dia inteiro a Rede Globo chamando de chacina. Cara, eu trabalhei na Globo, cara, eu não falo globalista, porque eu tenho raiva de falar globalista, essa porra é sacanagem, não é globalista, são profissionais bacanas lá, que merecem o nosso respeito. Mas, pô, uma porrada de colega lá na Globo falando que era chacina, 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 falando que os bandidos tinham sido executados. Quando você mata um bandido em execução, ele deixa sinais para a perícia. A gente chama sinais de execução. Que são lesões de defesa. O bandido faz assim. Então normalmente tem lesão de antebraço. Normalmente o tiro é na diagonal. Então a perícia, o IML, descobre que foi a execução. Então o policial que executa bandido vai se fuder, vai responder. Quando o tiro numa trajetória é, horizontal não é execução. Quando o bandido não tem lesão de defesa, lesão na mão, não é execução, é combate. É simples assim. Mas para a Rede Globo não é simples assim. A Rede Globo afirma categoricamente que eram inocentes, suspeitos né? e foi foram, execu foram execuções. E aí começam os comentários. Uma jornalista da Rede Globo que eu admiro muito dizendo: Foi execução sim, sabe por quê? Porque só morreu um policial. Só morreu um policial e 27 bandidos. Então essa desproporção prova que foi execução. Parece que essa infeliz, não vou falar o nome dela aqui, uma infeliz estava torcendo pela morte de mais policiais. Bom, pô, se você se... forçar, eu falo o nome dela, mas não vou falar não. Não, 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 fala, não nada, fala não. Cara, irmão, pô, não fala não, mas é por. É que é mesmo o nome dela? Irmão, ah, essa é mulher. Eu tava, eu tava, ah. assim, eu sou absolutamente leigo nisso daí ah. tudo, mas é, eu imagino que um policial, por mais mal treinado que seja, ele é três vezes mais bem treinado que um bandido. Sim, exatamente isso. Vamos lá. Os SEALs invadiram uma casa no Paquistão e mataram o Osama Bin Laden. Uma equipe de elite da Marinha dos Estados Unidos, a tropa de elite da Marinha dos Estados Unidos invadiu uma casa e matou o Bin Laden. A imprensa americana em nenhum momento falou assim, esquisito, hein? Morreram sete terroristas e nenhum cara dos SEALs. Que coisas, que imagina a imprensa americana falando isso. Mas a imprensa brasileira, esquisito, uma mulher, cara, na Globo News mesmo, com milhões de pessoas assistindo torcendo pela morte de ela estava torcendo você via na cara dela esquisito morrer um policial só sabe filha da puta meu irmão filha da puta sabe? tu não admirava meu irmão, ela irmão mas acabou mas acabou para mim aí no dia seguinte uma outra fala assim mas essa é da CNN também gosto também viu irmão gosto dela corajosa o bandido estava sentado numa cadeira Sentado, não pode morrer. Cara, se eu tô sentado na cadeira aqui, eu pego minha pistola e faço isso aqui, ó. Porque os bandidos do Rio de Janeiro, eles colocam uma cadeirinha de praia. Você já viu já bastante vi, isso? já vi bastante. Eles colocam na entrada do beco a cadeira de praia e ficam na cadeira de praia. Com o fuzil na cadeira de praia. O cara tá em condição, ele tá com fuzil em bandoleira. Ele tem tá condição de fazer isso aqui e atirar. O fuzil tá engatilhado. É, 20 anos de curso, né? Vai é. estar sem bandoleira? É, irmão, é. <laughs> então, por que que uma infeliz. Vira especialista em assuntos de segurança pública e afirma categoricamente na televisão que a polícia promoveu uma chacina porque, afinal de contas, o bandido estava numa cadeira. E o policial dizendo: não, minha senhorita, não. O policial entrou no beco, ele avistou aquele cara na cadeira, ele olhou para trás, ele tinha uma equipe de mais sete policiais. Ou eu mato esse filho da puta agora ou esse cara mata a minha equipe. Pá, mata. É isso. É assim que funciona no mundo real. Mas parece que essas pessoas. Não conhece o mundo real. Parece que elas né, não conhecem. Né? E, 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 o que, que motiva uma, uma subida do, do BOP, vai, uma favela? ó Vamos lá. É, capturar um bandido que esteja foragido com um mandado de prisão decretada. Um tá. puta de um assassino. Não existe, Rodrigo, por exemplo. A... Vamos lá dar um rolé. É. Eles acham que é assim. Eles, é. Acham, eles acham que a Polícia Civil do Rio de Janeiro acordou nesse dia do Jacarezinho sete delegados, 300 policiais. Oh, vamos dar um rolé no Jacarezinho? Vamos dar uma sacudida? Não é nada disso. Era uma investigação com um mandado de prisão decretado pela Justiça do Rio de Janeiro, com o Ministério Público, com a inteligência policial, com foto dos bandidos, uma operação para prender assaltantes que atormentavam a vida de pessoas pobres no entorno do Jacarezinho, porque rico não é assaltado por essas pessoas. Esses bandidos assaltam pobre. O cara não vai assaltar na barra nem no Leblon, ele vai assaltar. No entorno da favela. Né? Essa operação montada, infelizmente, infelizmente, o colega da Polícia Civil morreu covardemente. Infelizmente, três ou quatro policiais civis num universo de 200 promoveram ali, ainda investigado, ações é, que podem levar a ter que são execuções. tá? Os policiais não estão condenados, viu? Espero que não sejam, tá? Espero que não sejam. E, e aí a Rede Globo começa a dizer que foi chacina, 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 chacina. A mesma Rede Globo que em 2007, quando o Lula era presidente, quando a polícia matou 17 no alemão, a mesma Rede Globo que não disse que era chacina. Chacina é só no governo Bolsonaro. E mais interessante ainda, meses antes dessa, dessas mortes, desses bandidos do Jacarezinho desses 27 bandidos, a Polícia Civil do Rio de Janeiro matou 15 milicianos na washington Luiz, na, na washington não, perdão. na perdão, No caminho da Universidade Federal Rural Itaguaí. Um bonde de, de, de milicianos foram cercados pela Polícia Civil e pela Polícia Rodoviária Federal, reagiram e a polícia matou 15 milicianos. Ninguém disse que era chacina. Ninguém. Nem Freixo, nem Molon, nem Rede Globo, nem CNN, ninguém falou. Então, na cabeça do jornalista do Rio de Janeiro, matar milicianos pode. Pode, não é chacina não, pode, tem que matar mesmo. Matar traficante do Comando Vermelho em um Jacarezinho, é chacina. Olha que coisa. Eu, eu só quero aqui, irmão, um equilíbrio. Eu quero porrada nos dois, porrada na milícia, porrada no comando vermelho, porrada no policial bandido. Porrada no político de direita que faz merda. Porrada no político de esquerda que faz merda também. É só o um equilíbrio. Se é para chamar o cara que invade o Congresso Nacional de Terrorista, que chame os bandidos do Comando Vermelho de terrorista também. Porque a Globo chama de suspeito, pô. Jovens. Chama de jovens, cara. Olha, chama de jovens. O cara, não, o, o cara da Globo não consegue falar bandido. É jovem. Eu, eu sei que tem colega da Globo de direita, viu, irmão? Eu sei que tem colega da Globo de direita, vários. Né? Teve um dia que eu fiquei atormentado também na vigência da DPF 635, o Globocop sobrevoava o complexo do, da, da maré e o Globocop visualizou um caminhão de celulares roubados. Tá? O caminhão estava sendo saqueado. O roubo de carga no Rio de Janeiro hoje dá mais dinheiro que a venda de cocaína. Então... Porra, eu vou te falar, tem <laughs> uns amigos polícia lá do Rio que fica na Brasil é? e eles falam, cara. Todo dia. Todo dia vagabundo rouba carga nessa porra. Irmão, são 30 caminhões roubados por dia no Rio de Janeiro. 30 caminhões roubados por dia. Esse número está em queda. Antes da intervenção federal, o general Braga Neto assumiu o comando da Segurança Pública do Rio de Janeiro. tá? Então esse número caiu de 30 para 12. Então o Exército Brasileiro, durante a intervenção federal, conseguiu reduzir o roubo de carga. Tá? Mas os números são alarmantes ainda. Sim. Mas para acabar com o roubo de carga, eu preciso que as pessoas parem de comprar carga roubada. Sim. Enquanto as pessoas... É, comprar em carga roubada, não tem o que fazer, porque vai ter demanda. né Então, além de repressão policial, de matar bandido e prender bandido, eu tenho que falar para a dona Joana: Dona Joana, pelo amor de Deus, não compra o sabonete dove a um real, não, porque é roubado. Não compra o chocolate garoto a um real, porque é roubado. Mas o carioca quer levar vantagem, ele quer comprar a mercadoria roubada. As cenas é um caminhão encostando na favela, o cara abre o baú e vende no baú. Ele vende normalmente aquelas pizzas prontas da. da, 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 da é, é, não vou falar a marca aqui, mas vende aquelas pizzas prontas, vende hambúrguer, vende o que for. Roubam um cerveja, roubam um gilete, roubam um sabonete, roubam um chocolate, o que tiver, O né? que tiver. E o, e o morador de favela está desempregado, pô, calma aí, vou deixar de dar um danone pro meu filho? Ah, quer saber? Vou comprar o um danoninho ali a cinco reais, né? Mas o cara esquece que o motorista morreu assassinado, tomou um tiro na cabeça. E ele esquece também que quando você era pequenininho lá em no Rocha, não tinha danone na tua geladeira todo dia. Tinha é. dia que tua mãe falava assim, porra filho, não vai ter danone meu irmão, se fudeu, vai to nem todinho, vai tomar o, o a misturado ali. Não, quando era leite puro, o leite seio é, de né? saquinho. Então porra, se não dá para comprar, não dá para comprar, mas não compre de roubado não. Eu, eu quando eu contrato uma empregada lá em casa, uma diarista, eu, eu, eu pergunto para ela, você compra produto ela diz para mim: não, eu quero ouvir isso, porque o Rio de Janeiro só tem solução se as pessoas não comprarem carga roubada. Sabe? Enquanto comprar, e o Comando Vermelho hoje arrecada mais dinheiro vendendo carga roubada do que vendendo cocaína. Tem favela do Comando Vermelho hoje que não vende mais cocaína, só rouba carga. O cara abandonou o business cocaína para vender carga. Então, quando você conversa com o ministro da Justiça. O próprio Sérgio Moro estava equivocado. Ele dava ênfase total ao combate ao narcotráfico. Ênfase total a tudo. Ao combate ao roubo de carga, a contrabando de armas, sabe? É, é, é. Eu acho que o narcotráfico tem que se fuder, mas tem que bater em todo mundo. No Rio, o, o, o principal crime hoje é o roubo de carga? Ca Chapadão todo, aquela região de Chapadão, da região logística do Rio de Janeiro, do entorno da Pavuna, é o roubo de carga. Aquelas favelas... Do Comando Vermelho ou do Terceiro Comando, eles sobrevivem do roubo de carga ou do sequestro de carro e de moto. Eles roubam tua moto e fala assim, eu devolvo sua moto ao seu carro se você me pagar mil reais, cinco mil reais. O Comando Vermelho faz isso. E é um crime que impacta a vida do trabalhador. O morador da Zona Sul não tem um carro roubado, porque ninguém rouba carro na Zona Sul. A barra de vez em quando tem roubo de carro. Mas esse crime basicamente impacta o cara que mora no Rocha, no Meier. É, na Baixada Fluminense. Madureira. É, esses caras, meu irmão, esses caras se fodem, meu irmão. Uma pena. Agora, vamos voltar aqui a. Eu saí de uma. A gente está falando da operação Ah, Atareira. Vamos lá. Aí o Globocop sobrevoou. E a colega da Globo, que estava apresentando o jornal ao vivo, disse: Olha, o caminhão da Globo está lá sendo, sendo. O caminhão da, de, de, de produtos está sendo roubado e tal, a polícia não faz nada. E ela disse a polícia não faz nada umas três vezes. Pô cara, me deu uma raiva, meu irmão. Tá proibido, porra. Eu mandei um zap para ela. A polícia não faz nada porque tá proibido. Está proibido. O Molon, o PSB solicitou ao, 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 ao STF que proíba as operações nas favelas, tá? Não eu queria que vocês fosse lá pedir. Ué, é, para aí não. Né? Na moralzinha. <laughs> devolve aí o bagulho aí. <laughs> aí, devolve aí, mano. É que o cara não imagina as consequências de decisões equivocadas. O cara toma uma decisão equivocada dessa, vai vai tendo... É com a melhor das intenções, mas... Repito, hein? Você falou o que eu queria falar. Com a melhor das intenções. Eu tenho certeza que o Molon, quando pensou nisso, ele não pensou em ajudar o Comando Vermelho. E eu tenho certeza que o STF também não pensou. É, tenho certeza sim. que o STF não pensou... Em ajudar o Comando Vermelho também, viu? Tenho certeza, tenho certeza. recebi <laughs> as mensagens aqui. Porque tu tem que ir embora, né, cara? Eu não posso tá... pra... é, eu tenho, Vou para São José do Rio Preto. Tu hum. tem que estar tá lá que horas? 8h50 embarcando em Congonhas. Ah, dá tempo. Vem cá, deixa eu contar uma parada para você. Conta aí. São 6 e meia, só para tu saber. É... Nessa, nessa vida de dois mundos, ele tá nos vendo hoje. Nessa vida de dois mundos, eu tenho amigos voto na direita, mas tem amigos na esquerda amigos mesmo, pessoas que eu gosto, que eu admiro essa vida que as pessoas não admitem, o ambiente está tão polarizado no Brasil, se você gosta tu, do fulano, você é meu inimigo, do meu inimigo, inimigo né? é. nessa vida eu conheci um, um garoto que é o René Silva eu conheci, eu estava na Globo ainda e ele era do Voz das Comunidades e ele convidou o Lula para ir no Complexo do Alemão ele sabe que eu não gosto do Lula, que eu não morro de amores pelo Lula mas eu também não digo que eu odeio o Lula, não. Sabe? Eu não, morro de uma, não voto no Lula. Não queria ele meu presidente. Mas ele convidou o Lula. E o Lula tirou uma foto com o boné CPX Cerveja Picanha e Xereca. Aquilo virou, <laughs> aquilo virou uma polêmica. E rapidinho tinham vários colegas da própria polícia dizendo: CPX é um, um, uma marca do comando vermelho, cupincha. Tá, tá, tá. Porra, cara. Eu já sabia há anos que no complexo do alemão. A sigla CPX significa complexo. É, o comando vermelho usou dessa sigla, simplesmente falou, eu quero usar. Então o comando vermelho pega o fuzil e coloca CV CPX. Assim como você lembra lá no Jacarezinho, que era CV, Jacarezinho. Assim como na cidade de Deus é CV, CDD. Então a marca CPX não é comando vermelho, é um jovem que fez uma marca complexo. Mas o Lula, coitado, botou aquela porra ali e se fudeu. No dia seguinte estava apanhando todo mundo. E o, e o René começou a ser acusado de ser amigo de traficante, conivente com traficante. Porra, eu, me deu uma, uma angústia, assim como deu uma angústia quando a Marielle foi acusada. Porra, o René nunca trabalhou por tráfico na vida, sabe? O René ajudava o PP, fazia, recebia as cestas básicas para distribuir junto com a UPP, sempre foi amigo da UPP, amigo dos comandantes era criticado pelo Comando Vermelho, algumas vezes o Comando Vermelho criticava ele, porque o Comando Vermelho achava que ele era aliado da polícia. sabe E aí o moleque começou a estar em todas as redes sociais de direita, acusado de bandido. bandido. Então, o aquilo me deu uma raiva e o René me ligou, falou para mim, você pode fazer uma declaração? Eu falei, René, eu não tenho coragem. Eu não tenho coragem, nesse momento polarizado, de ir para uma rede social para falar que... O que eu sei, René e você sabe, render que eu voto no Bolsonaro, você sabe que eu voto no Bolsonaro, o que eu sei é que você não é bandido e que CPX não é comando vermelho. Mas eu sei que o comando vermelho usa marca. Mas se você quiser ir fundo nisso, o comando vermelho também usa Nike. Então, a partir de hoje, todo mundo que usa Nike, para mim, é comando vermelho. Todo mundo que estava em Brasília com uma camisa amarela da Nike, para mim, é comando vermelho. Porque o comando vermelho adotou a Nike. O, o, é. o, o C da Nike é, é comando vermelho, né? Eu estava uma vez na visitando a casa do Amarildo, falecido, e, e eu estava com uma repórter da Rede Globo. A gente a estava gente achando que a OPP estava funcionando, mas o OPP não estava funcionando plenamente. E eu cheguei na porta da casa do Amarildo para entrevistar o filho do Amarildo, o Anderson. Uma casa muito humilde, meu irmão. O Amarildo não tinha privada em casa, era uma fossa, um buraco no chão. Um cara desse não pode ser traficante. Se o cara é traficante. Ele tem que ter uma privada em casa, ele tem que ter um cordão de ouro, tem que ter uma camisa de marca. Amarildo era um cara que trabalhou como peão de obra pro tráfico duas ou três vezes e foi assassinado covardemente. E eu estava na casa do Amarildo e passou um bandido na rua 2 de fuzil. Esse bandido me cumprimentou e falou: O senhor que eu sou pimenta da Rede Globo? Eu falei, minha perna começou a tremer, né, meu irmão? Ah, a perna tremia, um cagaço da porra. Eu falei, cara, eu sou o pimentel, o cara da Rede Globo, sim, não do pimenta, não. Ele. Posso falar com o senhor rapidinho? E o bandido tava com o casaco da Adidas, de couro preto. Quando o bandido começou a falar comigo, eu olhei e falei: Bom, não é Comando Vermelho. A marca Adidas já. Né? E o bandido falou: Ó, oh, estão falando que a gente matou o Marido. Não foi a gente que matou o Marido, não. O que matou o Marido foi a polícia e tal, o quê. E o bandido não, não me ameaçou, não, nem, não, nem eu nem a repórter. Falou pra gente: Olha se você descer mais a Rua 2, é, é, é bom o senhor avisar que vai descer, tá? porque tem mais gente armada lá embaixo. Tá? E talvez eles não tenham a mesma, a mesma diplomacia que eu. Mas é, o que me chamou a atenção naquele dia, eu voltei para a Rede Globo e falei: gente, o Comando Vermelho não tomou rocinha, não. Por quê? Porque o cara tava com a blusa da Adidas. As facções adotaram esses símbolos. Tá? E fica fácil de identificar e fica fácil de identificar. E o jacarezinho também foi utilizado, o jacaré da Lacoste foi utilizado uma época no jacarezinho, uhum. né? Era um símbolo da facção. Eles bandido gosta de roupa de moda. Mas é essa história toda eu te contei porque nos últimos dois meses o Renes Silva apanhou, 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 apanhou tudo por apanhou. causa de uma foto do Lula por causa com o de uma boneco. foto, tá? É... e o Renes Silva não tem porra nenhuma a ver com o Comando Vermelho. É amigo de uma porrada de policial. E naquela foto, se você levanta o, o, a foto mais alta, você vai ver que na lateral você vai, você vai ver policiais da UPP do alemão. Então, ah, o Lula tá no alemão! É, mas os policiais também estão no alemão. Tinham um policiais militares ali da UPP próximo ao Lula. É, se tu vai criticar por qualquer <laughs> razão, critica usando a verdade, né? Exato. E, não... e cara, rapidinho aqui, é. Tarcísio foi em Parisópolis também, né? Foi, foi, foi. E tomou um tiro lá, não tem mais. Não era, não tinha nada a ver com ele, tiro. <laughs> então tá eu fiquei sabendo. Então tá bom. É, mas se liga. Tu, tu considera que a situação? Porque assim, ó, a gente tem o PCC aqui em São Paulo que uhum. é bem grande. É, ele tá presente em diversas áreas de São Paulo. Mas não é uma, não é como no Rio de Janeiro que a gente tem um monte de, de facção e as milícias. Qual cena, eu, eu considero que o cenário do Rio é muito mais perigoso porque tem guerras entre as facções. Sim. Você aqui, aqui, faz a mesma análise? Sim, evidente. É, São Paulo foi o primeiro estado do Brasil a reduzir o homicídio para 10 homicídios para 100 mil habitantes. Então, em algum momento, São Paulo estava melhor que Florianópolis, melhor que Curitiba. Curitiba é uma merda. Não? Curitiba tava com, chegou a ter 45 homicídios para 100 mil habitantes. Aquela região do entorno de Curitiba, São José dos Pinhais, é muito violenta, sabe? Porto Alegre também é muito violento, a grande Porto Alegre, canoas e o entorno é muito violento. Então, pouca gente sabe, mas Porto Alegre chegou a ser mais violento que o Rio, Curitiba também, Fortaleza também. Mas voltando, São Paulo, na época do governo Alckmin, no segundo governo Alckmin, São Paulo teve a menor taxa de homicídio de capitais do Brasil. Ficou com 9,8 homicídios. Então, parabéns para o Alckmin, viu? Parabéns, o Alckmin conseguiu. Ah, Pimentel, mas o PCC ele era hegemônico nas periferias e não tinha disputa territorial. Verdade, é fato. É, é fato. É, se eu tenho disputa territorial, eu vou ter tipo aqu aqueles homicídios de periferia que você falou bem aqui. Passa uma moto com um fuzil, mata 15 pessoas num bar. Na verdade, o alvo era uma pessoa só, era o traficante local, mas o cara acabou matando todo mundo. Então, quando você tem essa ausência de confronto de periferia, você tem redução de homicídios. Talvez o brasileiro devesse adotar um indicador diferente para violência. Esquece o homicídio e vamos considerar o roubo de rua. Porque o que mais impacta a minha vida e a sua é o cara que bota uma pistola na tua cabeça, rouba teu relógio, quem te ameaça. Quem fala isso pra caralho é o da Cunha. Sim. Sabe quem é o dele? Sei, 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 sei. Então, sim. ele fala isso pra caralho. Ele ele, ele quer apertar pra caralho um 157. Sim. 57 157 pra mim, eu, cara, eu, eu, eu tenho raiva de traficante, mas eu tenho 15 vezes mais raiva de 157. O cara que, que acorda de manhã para entrar no ônibus para roubar trabalhador, esse cara tinha que se fuder muito, sabe? E, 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 e eu não perdoo o Lula por sugerir que um roubo de celular é uma coisa pequena. As pessoas no Brasil dependem do celular para viver. O cara faz agenda do serviço, ele é o mototáxi. É... Fala com a mãe, porra. Ah. E, além de tudo isso, ah. pô, ele gastou dinheiro e comprou, porra. Exatamente. A com... gente sabe que os salários Suado. no Brasil não são é. incríveis, né, pô? Suado. Assim, é... você falou para mim que o que me afasta é a economia. Economia e segurança O que me afasta da esquerda brasileira é essa ilusão de que o tráfico de drogas é um problema, que o roubo é um problema menor, sabe? Isso me afasta, cara. Assim, prender. Resolve sim, cara. Eu vou te provar aqui. Você lembra da estátua do Carlos Durmão de Andrade no Rio de Janeiro? Toda hora tava faltando um negócio. É, ou roubavam o relógio, furtavam o óculos do uhum. Carlos. Era na, em Copacabana. É. Né? No, no, no oposto lado do CEP, né? no forte de Copacabana. Todo dia a estátua era pichada e o óculos era furtado. Aí um dia... Um dia... Um delegado de polícia, um inspetor de polícia civil chamado Francisco Chal della Torre. Pô, calma aí. Os caras estão pichando a estátua. Essa porra é crime ambiental, porque tá poluindo a visão da, da, da entrada da Bahia de Guanabara, de Copacabana. É a forçação de barra, né? É, mas crime ambiental mantém o um cara preso. E pichação, não. A equipe da Polícia Civil foi lá e conseguiu prender um casal de paulistas pichando a estátua. Os caras foram em cana. Bangu, cadeia, cela. Por quê? Porque estava pichando? Não. Porque cometeram um crime ambiental. Tem um laudo aqui, inclusive da perícia, dizendo que crime ambiental, impactou a visão. Lógico que o Ministério Público do Rio de Janeiro é, entendeu aquele que estava certo aquele entendimento. E a estátua nunca mais foi pichada, cara pálida. Porque se você pichar a estátua, tu vai preso pra caralho, sabe? Então. Um imbecil que diz que a cadeia não resolve, é um louco. A cadeia resolve, porra. Por que, que o cara não. Não, viu? se eu pichar a estátua, eu vou preso pra cacete. Então a cadeia tem um efeito punitivo, tem um efeito aí dissuasivo, tem um efeito reflexivo, tudo isso. Então, assim, eu não consigo escutar. Não tem que punir. Vamos lá. Tu acha que vai ter mais uma manifestação de invadir no STF no congresso, em Brasília semana que vem? Tu acha que mais 20 mil pessoas vão invadir o STF? Eu acho que não. Enquanto tiver, 1.200 pessoas presas na papuda. Uma tristeza, viu, cara? Não fico feliz com isso, não. Mas enquanto tiverem lá 1.200 brasileiros presos, ninguém vai invadir o STF de novo, não, meu irmão. Tá? Aliás, interessante para a gente pensar aqui, cara. Eu tenho amigos e conhecidos que são de direita e são políticos. No Rio de Janeiro tem o Rodrigo Amorim, que é, que é o cara que rasgou a placa, que é meu uhum. amigo. Tem o Daniel Silveira. Que é ex-policial, meu conhecido. Tem a Fabiana, que é, ex, que é policial, minha, minha, minha amiga. Tem o Ricardo Salles, ministro do Meio Ambiente, um cara inteligente. Tem o general Mourão, que eu conheço também há muito tempo. Tem a, a própria Zambelli. Tem o Flávio Bolsonaro, tem o Eduardo Bolsonaro, tem o Carlos Bolsonaro. Algum deles estava lá em Brasília invadindo o prédio público? Ou não, né? Todos eles com mandato, todos eles com 50 mil reais no bolso de salário, né? A gente não bota pela, não. Vai vocês. Vai vocês. Vai vocês, seus otários. A gente não vai. Né? Isso que me deixa muito triste, viu, cara? Não tinha nenhum deles lá. Nem... O Vitor Hugo não estava lá também. Ah, tá? Tu queria que ele estivessem lá? Não, não queria. Eu queria que eles sinalizassem a todo mundo que não é assim que se faz. Entendi. É isso que eu queria. Sinaliza. Não é porque. Se é, se é tão legítimo estar lá né? o, esse artigo 359 né, da, tem, são duas, na M e na L né? ele, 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 ele diz que você atentar contra o Estado contra, contra o governo eleito e contra o Estado né? é, a L é de 4 a 12 anos a M é de, é de 4 a 8 anos né? o pessoal que estava no acampamento foi autuado na na M e o pessoal que invadiu na L é... Oh, os políticos sabiam disso, cara. Esses caras que eu falei o nome aqui, de direito sabiam disso. Sabiam que. E deixaram os caras se fuder. E deixaram os caras se fuder. E deixaram os caras se fuder, né? Que... Porra, que, eu, que eu tô, é tô triste também, viu, mano? Tô triste, viu? Tô é feliz, é que... foda porque, assim, todo, todo esse... Essa, pra mim é uma tragédia o que aconteceu uhum. ali, uhum. tá ligado? É tipo, porra, caralho, assim... Não... Até porque eu não consigo entender o que, que eles esperavam conseguir com aquilo, cara. Porque uhum. era muito óbvio que ia da, só dar merda. Uhum. É, é, só tinha merda que podia sair daquilo ali. Só merda. E, como, assim, e assim foi. Só saiu merda Sim. daquilo ali. É... O Capitólio virou merda, né? O Capitólio teve morte, o né? O Capitólio, Capitólio morreram três, né? É. Um a gente um agente de segurança, né? E também morreu um policial no Capitólio, Putz, né? eu não vou saber exatamente, exatamente quem morreu. É, mas assim, cara, é... Porra. O é interessante o um Capitólio... Porra, de ideia, caralho. Porra, F... Capitólio não invadiu a Casa Branca não, né, cara? Só invadiu o Capitólio, né? A Casa Branca não foi invadida, né? É, eu não sei por que... Bom, é porque assim, cara... Tu... Se invadir a Casa Branca, toma tiro. É. Né? é. Entrar ali, meu irmão... Boa eu, bala. Eu, me chama a atenção essa porra. Como é que pode... Foda, cara. Não Bom, sei, já vai ser, vai ser apurado, eu Deixa eu né? ler as mensagens, senão tu tá ah. fudido, tu vai se atrasar. Vamos lá. O vítima da cebola mandou aqui, ó. Como fazer pra receber dinheiro de pilantra que aplica golpes? Um 71 que a justiça não consegue encontrar. Que porra de pergunta é essa? Não, porque o crime de estelionato, cara, é, é, esse cara ele tem razão, viu? É outro crime que a justiça brasileira passa a mão na cabeça. Estelionatário não. não é preso no Brasil, né? Não acontece nada. Não acontece nada, o cara responde em liberdade. O furto, o furto simples. O, o, o... Igor, nós prendemos uma vez um bandido boliviano, peruano, furtando malas no aeroporto de. Galeão, no Tom Jobim. Ah. Aí o policial do batalhão de turismo prendeu o cara furtando mala, né? E, cara, por que que você saiu do Peru para roubar para furtar mala no Brasil? Aí o cara ficou olhando para o problema. ué, mas aqui, aqui pode furtar mala. No meu país, se você furtar, tu vai preso, porra. O cara respondeu isso com uma tranquilidade, cara, mas uma tranquilidade. O furto simples no Brasil, você responde em liberdade, cara. Você responde em liberdade. O crime de dano no Brasil, você responde em liberdade. Se não tivesse legisla... essa legislação que prendeu os manifestantes, eu não chamo de terrorista nem de golpista, tá? Não chamo, jamais. Essa, essa... Eu não chamo, Rodrigo. Não, de golpista não, não chamo não. não chamo. Nem de terrorista, nem de golpista. Essa, essa manifestação, muita gente estava ali. Com dor no coração em função das decisões do STF de soltar o Lula, né? Então, é, muita gente estava ali com essa revolta no coração. Muita gente não estava ali, olha, eu quero golpe. Tem gente ali que tá, que falava intervenção militar, que é a mesma coisa que golpe, né? Artigo 142, tem umas pessoas que estavam ali. Mas tinha gente que estava ali numa questão de revolta, sabe? Filmando, olha, estamos aqui. Coitado, o cara vai acordar daqui a alguns anos, não precisava ter feito aquilo. Bastava votar direito, né? Mas eu não chamo de, de, de eu chamo de manifestante. Mas re, retornando ali, este artigo 359 é, é, de, é, de, é de, do 2021. Foi Bolsonaro que, que mudou a leita, foi ele que canetou. Tá? No governo Dilma, nós tínhamos o, o artigo do terrorismo. Era uma reação da Dilma aos black blocs. Mas a Dilma estava próxima à Copa do Mundo, ela retirou o político manteve o xenofóbico e o religioso. Então, assim, é, não tem terrorismo político, né? segundo o entendimento da lei de 2016. Então, a Dilma, para preservar o MST, a UNE, os movimentos é, sociais, a, a Dilma retirou o político. E essa lei agora da, é, do golpe, né? essa lei foi, foi sancionada pelo Bolsonaro em 2021. Pensais, não sabia Basi não. Basicamente, se nós tivéssemos na legislação de 2016, aquela legislação da época de do, do 2014, dos Black Blocks, basicamente a polícia prendia o Black Block, o Black Block chegava na delegacia, oh, quebrei sim uma banca de jornal, quebrei 15 carros, o Black Block assinava um termo circunstanciado ia e ia para casa. E a polícia civil do Rio de Janeiro dizia não temos ferramenta legal para prender os Black Blocks no Brasil. Depois das leis, aí não. Aí, a ter... aí passamos a ter Mas Chega o no cara problema. caiu num 71, se fudeu, basicamente. Se fudeu, né? Se fosse se fosse na China, na China, um quando você pega um transporte coletivo, o governo chinês mostra a foto do do 71 no ônibus, né? Ó, atenção, esse cara é um 71, sabe? O governo chinês faz isso. No Brasil não tem legislação desse tipo, né? Então, você... Basicamente, é. basicamente, você caiu no 71, se, se foder. É. Caiu em pirâmide, é. acreditou na pirâmide, é. vai, vai, vai. Se bem que o piramideiro lá do Rio tá preso até hoje, viu? É. É, o Gladstone tá preso. Eu, até lembro, hoje. eu lembro, cara, em 2009, vagabundo falando de esquema de pirâmide para mim, hum. lá no. Lá no Caxambi. Os caras falou, aí, mané. E eles chamavam de pirâmide. Os caras <laughs> tá. assim. Ninguém meu irmão, tem um bagulho aí de pirâmide agora, que é o seguinte, ó. Tu tem que. Tu, tu casa 10 conto, aí tu, daqui a uma semana tu, tu recebe 20. Só que, porra, o bagulho é entrar logo porque uma hora alguém vai se foder. Mas, Igor, quando o cara. Ó, como fazer para identificar pirâmide? Se teu amigo fala, olha, cara, não é pirâmide. É, pirâmide. é porque é pirâmide, porra. Se o cara começou o um papo assim, é porque é, porra. Então foge, meu irmão. O que eu, eu tenho de piramideiro que, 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 já, que se fudeu com pirâmide, porra. Aí o cara vem dizer para mim: não, o cara é pirâmide, como é que alguma coisa dá 10% ao mês, irmão? Não dá 10% ao mês, o cara. Não, dá 10% ao mês. Então é Bom. pirâmide. <laughs> a Mariana mandou aqui, ó. Boa tarde. Essa questão da proibição de fazer operações em favelas ainda estão valendo? A gente já conversou. Não, não. Não, não Mariana, então. E não. você não acha que os bandidos traficantes são muito bem tratados no Brasil? Não deveríamos ter, a, ter penas mais severas para quem leva nossas crianças para o crime, destruindo famílias? Porra, Mariana, concordo contigo plenamente, viu, Mariana? E, e eu tenho uma mágoa do, do, do. Eu sei que o estatuto da criança e adolescente é uma evolução e tal, uma, uma, algo moderno, mas eu tenho uma mágoa do estatuto que, em 89, quando ele entrou em vigor, muitas facções do Brasil buscaram menores de idade para ações periféricas, né? É, então, o estatuto que era para proteger a criança e adolescente acabou aproximando a criança e adolescente do, do crime, né? Vem para cá, vem para minha quadrilha. Porque, agora Porque eu, se é. te pegarem não dá nada. É. Mas tem crime hoje no Brasil que não tem criança e adolescente. Por exemplo, o, o novo cangaço, que aterroriza as cidades do Brasil, são bandidos na faixa etária de 30 anos para cima. Tá? Você precisa de mais, é, mais frieza na ação, mais coordenação. Você não pode botar um moleque porra louca, é, indisciplinado. Então, o novo cangaço hoje não tem adolescente. Não vi nenhum adolescente preso ou morto em ações de novo cangaço até hoje. O Juliano Gomes, Salve, Salve Família. Um, Rodrigo, sou grande fã do seu trabalho e da sua trajetória. Dois, você pensa em se candidatar para algum cargo um dia? O Congresso precisa de um cara que nem você. E três, qual a sua opinião sobre a Lava Jato? Você conhece Sérgio Moro? Sucesso, você é demais, Rodrigo. Fica, conheço ele. Esse dia eu conversando com ele no voo, cara, eu bati um papo com ele. É, eu, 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 eu só quero dizer que os heróis da Lava Jato, na minha opinião. São os, delegados. São os delegados e agentes federais. Esses foram heróis lá no começo. É, principalmente a Érica, Érica Machado, o, perdão, o Gerson Machado, a Érica, o Rosalvo e o Márcio Anselmo. Esses caras, meu irmão, lá no início, acreditando. Tem um deles que eu não vou falar o nome, até eleitor do Lula, apaixonado pelo Lula, e o cara participou da Lava Jato com vontade, com tesão. O Ministério Público chegou a reboque, viu, cara? Ele chegou depois. O, o primeiro procurador nem foi o, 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 o Delanol. O Delanol foi o segundo procurador. O primeiro saiu, aí assumiu o Delanol. E pouca gente sabe, o, o cara lá da... O Youssef, ele já tinha sido preso em 2003 por essa equipe da Polícia Federal, pelo delegado Gerson Machado. Então, o doleiro da Lava Jato, o cara que facilitava a remessa de dinheiro o exterior... Ele foi solto pelo Sérgio Moro, tá? Numa delação premiada, em 2003. Tá? Então, a Polícia Federal trabalhou duas vezes, prendeu o Rui duas vezes. Se o SEF tivesse preso da primeira vez, não tinha Lava Jato. E... Mas nem por, isso é eu deixo, nem por isso eu deixo de admirar o Moro, não. A, a mágoa que eu tenho do Moro hoje, é, eu gosto dele como ser humano, acho ele um cara corajoso, a mágoa é o partido que ele veio aí, né? Ele veio num partido aí, União Brasil, né? É, os caras que queriam é. pegar ele, né? Na verdade. <laughs> ele está num partido esquisitão aí, no mesmo partido da ministra do Turismo, né? Olha só que interessante, né? União Brasil levou três ministérios, né? Esse, é o, esse é o Brasil que a gente tem que pensar o tempo todo. É. As pessoas que cercam o Lula hoje são as, boa parte das pessoas que cercavam o Bolsonaro há quatro anos. É. Então existe uma habilidade nos políticos brasileiros de se cercarem de bandidos, né? Seja na direita ou seja na esquerda. É. Né? E tu. Não, quero vir em candidato virar não. político? Não, não quero vir candidato, não, cara. Porque, primeiro, que político ganha mal pra cacete, né, meu irmão? Eu tô dando palestra no Brasil todo, tô fazendo filme. Eu consigo ganhar um salário melhor que de um. que de um deputado, sabe? É... O poder não te seduz, não. não? Porra nenhuma. Tá doido, meu irmão. É, de jeito nenhum. Não tenho o menor. Cara, uma dor de cabeça, o cara, o cara topar o Derrite vai ser secretário de segurança pública de São Paulo. Olha a dor de cabeça, o cara, não vai dormir, celular ligado sábado, domingo, sabe? É, problema político todo dia. E que interessante, ele vai é. ser, já foi nomeado. Eu acho tudo. que ele foi nomeado, né, cara, foi nomeado, interessante. né? Interessante. E o, o agora ser político igual o cara de Brasília que assumiu a Secretaria de Segurança Pública, pegou um avião para Disney, porra. Isso é uma sacanagem também. Mas tem é. vontade não, irmão, não tem vontade não. O Deixa eu ver aqui. Mas assim, admiro quem vá, viu? Admiro quem vá, Porque tem que gente boa pra política. Qual é... o nome desse cara aí, não? Qual o nome dele? Era o. Deixa eu ver aqui. Não? Juliano Gomes. Juliano, vai pra política, viu, irmão? Vou te dar uma força aí, tá? Mas eu não vou, não. Tu vai, Igor? Tu vai, não? Também não, né? <laughs> Tô fora, irmão. Fernando Torres mandou aqui: fala Pimentel porque sempre temos a impressão que a polícia poderia ter ações mais inteligentes para evitar a entrada de drogas e armas nas favelas. Evitando, assim, recorrentes confrontos que colocam em risco a vida da população e policiais. Parece que estamos sempre enxugando o gelo. É sempre enxugando gelo, cara. É... São Paulo tem 14 entradas, o estado de São Paulo. Então, se eu tivesse uma ação efetiva em 14 pontes e rodovias em São Paulo, eu com equipamento de raio-x de caminhão tipo aqueles que você tem lá em El Paso nos Estados Unidos na fronteira com o México, né? Com Tijuana, México com Tijuana ali, Tijuana com El Paso. Se você tivesse esse investimento, com certeza você evitaria de chegar a cocaína, maconha e armas em São Paulo. No Rio de Janeiro mais fácil, nós temos a Washington Luiz e a BR-101 que é a Dutra. Perdão, temos, temos a BR-040, a BR-101 e temos a, também a Rio Santos também que é que é a BR-101. Então assim, se nós pudéssemos cercar o Rio de Janeiro com Polícia Rodoviária Federal, com scanner, raio-x, cão farejador, você podia evitar sim que essas, mas na beira de favela é difícil, viu, irmão? Você cercar uma favela, você ia causar um transtorno na vida dos moradores, aquela revistando morador, revistando mototáxi, táxi. A Rocinha todo dia. E empenhar um monte de gente também, é, né? É, ia ser uma coisa meio esquisita, porque o morador da Rocinha fala assim, pô, só eu que sou revistado, né? A Rocinha tem 77 mil habitantes. Imagina você revistar de manhã a, a, o cozinheiro que vai trabalhar no restaurante, a, a auxiliar de serviços gerais que vai para uma, uma empresa. Eu não acho isso legal, não. Eu, eu prefiro segurar essa arma e essa cocaína na rodovia. para Acho mais inteligente, né? Para isso é por isso mais rodovia, fácil, É fácil, é. né? É. E empenha menos gente, menos recurso, parece muito melhor. Exatamente. Né? Uhum. O Secretos Game mandou, salve, salve família. Pimentel, tentando olhar para o estado atual do Rio de Janeiro em um contexto geral, você acha que é possível o Rio virar um local habitável para famílias? Pense em crianças e idosos andando nas ruas normalmente, não importando em qual rua ou se é uma subida de comunidade ou asfalto. Porra, que utopia bacana essa aí, viu, cara? Que utopia. Seria o nosso sonho, viu, cara? Cara, Porque... o Rio de Janeiro, quando fala em Rio de Janeiro, eu falo assim, cara, ali, meu irmão, não sei, cara, fudeu, eu acho que fudeu. Eu acho. Tem um filme que eu vi que os caras cercam Nova York, é tipo futurista, né, filme, uhum. né? Porra, Nova York só tinha bandido. Cerca essa porra aí, esquece Nova York. Uhum. É um filme famoso de Hollywood. Porque, cara, tem uma, uma, uma estatística bem ruim pro Rio de Janeiro. É, dizem que 70% dos cariocas... Desejam sair do Rio de Janeiro e morar em outra cidade, né, cara? Porra, assim isso, que eu pude, eu vazei. Nenhuma cidade do mundo, todo mundo quer ir embora. É uma cidade bonita pra cacete, meu. Porra, as praias são lindas. Não, o bonito povo, é pra caralho. O povo é legal, porra. Se você tiver na Zona Sul, no é é, bairro, é, creio. É, porque o transporte urbano é uma merda do Rio de Janeiro. Os trens são lotados, o metrô, é, é, a capacidade é pequena, o BRT afundou. <laughs> Tudo isso aí. Mas. É... Porra. Cai passarela lá. Cai do... passarela. Mas, tá então, é agora, mas tirando isso aí, <laughs> é um lugar bonito. É um lugar bonito, cara. Pô, é que é foda que eu moro no bairro. É, tu mora na Zona Sul, é. seu, seu onde monstro. eu moro, eu Pô, caminho mano. na praia à noite. Em dezembro do ano passado, dezembro do ano passado, eu tava com insônia. Eu não retrasado, eu tava com insônia. Aí eu dava uma caminhada na praia por volta de duas da manhã, até pegar o sono. Porra, não tinha um bandido na rua, eu, eu andava com caveira do Bope no braço tal. Tá? Eu, eu só levo o celular, porque eu não tenho relógio nem cordão. É outra coisa típica de Rio de Janeiro. O pessoal do Rio de Janeiro de milícia, jogo do bicho, adora um cordãozão desse tamanho, né, cara? Que coisa de doido, né? Se o cara não tiver um cordão, ele não tá, não tá feliz. E. Mas Entendi. isso é do Rio, né, cara. São Paulo não tem tanto isso. Não tem ninguém de cordão de ouro aqui nessa porra, né? É. Mas são... ninguém que ganha para isso, né? Mas no Rio o cara também não ganha, o cara quer ter. Mas essa cidade, é... É... podia dar certo aquilo pois lá. é, eu queria, eu queria, cara, que Sim. Mas é que assim, tu voltaria pro Rio, meu irmão? Não, não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Nem para morar no, no, na Barra, no Leblon, não, Ipanema. De jeito nenhum. De jeito nenhum por algumas razões a eu vou ser sincero e dizer que a principal razão é que a natureza do meu trabalho precisa que eu esteja aqui, porque a maioria das pessoas que participam aqui do Flow estão em São Paulo ou vêm para cá em algum momento. Tá, sabe? É tanto que começamos lá em Curitiba e lá não dava mesmo. Aí aqui a gente tem, a gente não tem problema por assim, eu consigo uma gama de convidados num espaço de tempo curto muito maior. Você tem razão. Lá no, lá no Rio poderia ser bom também, mas, cara, é, o, o, o meu, só fun, funciona muito melhor se eu tiver em São Paulo o meu trabalho. Aí vem em segundo lugar. Cara, lá é, eu não consigo me sentir seguro. Eu não consigo me sentir seguro. Não consigo. Até, por exemplo, é, semana que vem eu, eu, tenho, que, eu tenho um trabalho para fazer lá no Rio. Então eu vou, eu vou, eu vou para lá, vou ficar lá alguns dias trabalhando. Mas, porra... É, eu sei que eu vou e volto e vou tentar ficar. Entendeu? Pô, minha mãe, minha mãe ainda mora lá no Rocha. Então, porra. Mas, aí, pô, vou lá visitar minha mãe, o caralho, mas pretendo ficar num hotel, não sei o quê, pra não. Porque, sei lá, é melhor, cara. Eu não quero ir no Rio, cara. Eu não quero ir no Rio. Uh, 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 uh. Sabe que tu tá fudendo o Rio de Janeiro com esse discurso aí, meu né, gosto. Mesmo. Mas vamos cê, promover cê, o turismo do Rio de Janeiro, né? Eu não tô pro cara errado, eu Pela não gosto. O... Quando eu convido um colega de São Paulo, pô, vai, vai lá no Rio, o cara fala, tá maluco, vai ter arrastão naquela porra. <laughs> Caí foda. Aí tem o seguinte: o que a gente tem que falar aqui, arrastão não tem no Leblon, nem em Copacabana. Arrastão, historicamente, é Ipanema, né, cara? Sim, é. é. E quem promove o arrastão não é o morador da favela do Pavão Pavãozinho. Nunca foi. Quem promove o arrastão, infelizmente. São os jovens que vêm da periferia, vêm da Baixada, às vezes até do jacarezinho mesmo, tá? Aquele ônibus 472, 474. aquela. 474. aquela inferno aquela porra ali, viu? Já peguei muito 474. é, é um ônibus que não tem janela no verão, os caras jogam a janela fora. Né? Ninguém paga ninguém a paga cidade. 474 porra e 476 são <laughs> os dois que passam ali. É um inferno aquilo ali, cara. E aí. Aí tem. Quando tem arrastão que a polícia prende 20, 25, 30 no arrastão, eles são soltos imediatamente, né? Você vai entrevistar os meninos, e os garotos são do Jacarezinho, são da Baixada, sabe? Não estão promovendo nenhum tipo de racismo, que não é fato, sabe, irmão? É fato. O, o jovem do Pavão Pavãozinho e do Vidigal, ele não vai promover arrastão onde a mãe dele ganha dinheiro, com a barraquinha de praia, vendendo coco, vendendo milho. Não vai fazer isso. Vai queimar o esqueminha dele ali de comércio, de, de atender bem o turista. Então, assim, é. Se você pôr pro Rio hoje ficar em Copacabana, você não vai ver arrastão. Se você ficar. Em, no Leblon, você não vai ver arrastão. E é possível que tenha arrastão, sim. E no verão passado, aconteceu algo terrível. Eu ia pro Posto 9. É, é o posto da Maconha, o do Posto 9. Não, não vou falar isso, não, mas é o da Maconha. A praia da Macumba é pior ainda. Macumba é pior. Mas eu, eu gosto do posto 9 também. É, mas assim, tô vamos ligado. lá. Não, tô, não. O. Eu essa assim, a no posto que eu fico posto 11 normalmente, ali, eu nunca vi arrastão, eu frequento ali há dois anos. Pode ser que eventualmente tenha alguém furtando alguma coisa na praia, mas o paulista pode ir ao Rio de Janeiro, pode ficar num hotel, ah, não, pode Bruno, ir à praia. posto 10, né, que a gente ia na hora, é. posto ah, 10, 10, falei. Você meia. foi assaltado lá mesmo? Foi assaltado? Já fui eu sou não, um azarado não, da porra não. também. Porra. Não, várias não vezes. Foi várias vezes assaltado, né? Porra. Eu estava em Florianópolis semana passada e uns amigos disseram assim: Não, toda vez que. Um... Aliás, foi um triste do Uber que falou pra mim: Toda vez que eu vou no Rio de Janeiro, eu faço um contrato de seguro do celular. Caralho! <laughs> o cara faz o contrato pra ir no Rio de Janeiro e voltar. né? Então ele ativa um, um seguro, mas é. É trágico, meu irmão. É, mas é... Eu gostaria muito que, que, que o Rio mudasse, mas eu não, sei, eu não sei o que tem que fazer. E não tem solução, viu? Pra segurança pública a curto prazo, meu irmão. Com as leis que nós temos aí hoje, o, o, um bandido com fuzil, em média, se ele não atentar contra a vida do policial, se ele não atirar contra o policial na hora da prisão, ele fica 11 meses preso. É uma média aritmética, tá? Não tem polícia no mundo que resolva isso. Você prende um cara de fuzil, em 11 meses ele está na rua. Então não tem. Você pode importar a SWAT, o Mossad, a melhor polícia de Israel, a polícia do Japão. Da puta que o pariu. Você bota no Rio de Janeiro, o delegado, o comissário, o agente policial vai chegar à conclusão que, que, não o cara, nada. que o cara não fica preso. Então, sem mexer em lei. E a gente não mexe em lei, meu irmão. A gente não mexe em lei. A gente mexe eventualmente, mexemos ainda nessa lei do, do golpismo, essa lei do, do terror e tal. Mas a gente não consegue mexer em lei. É muita discussão no Congresso Nacional, é, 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 é muita confusão. Né? A gente podia ter uma lei hoje, o cara que é preso com um fuzil. Dez anos na cadeia. Acabou, meu irmão. Se fudeu. Tu vai ficar dez anos preso. Com essa lei aí, você já acabava com um, o um novo cangaço do no Brasil. Já acabava. Ninguém ia bancar para pegar o fuzil. O ia ser preso. O, você conheceu uma delegada da gente chamada Marta Rocha? Eu ouvi falar muito. Ela foi. A primeira vez que eu fiz um alto de resistência na minha vida, no BOP, nós matamos um bandido ali na, num, num complexo de favela chamado Árvore Seca. Em cima do. Da Grajaúja Carapaguá. O bandido estava com uma Glock, nós, nós entramos na favela pela mata, a equipe do BOP, à noite matamos o bandido. E eu conheci nesse momento a delegada Marta Rocha, ela era plantonista de uma delegada da delegacia de Vila Isabel. E eu fiquei amigo dela, depois eu votei nela, inclusive, para deputada. E uma vez ela assumiu a chefia da polícia do Rio de Janeiro. E o Rio de Janeiro estava tomado por máfias de caçaniques, Todo barzinho do Rio de Janeiro, todo botiquinho tinha um caçanique. E o dono Final do da saque... década de 90? É. E a Marta Rocha chegou na Rede Globo, na RJTV, olhou para a câmera e disse: ó, a partir de amanhã, a Polícia Civil vai prender o dono do botequim que tiver com a máquina no seu, no seu recinto. Surpresa nossa, no dia seguinte não tinha mais máquina nenhuma. As máquinas sumiram? Não, elas partiram para o segundo andar dos prédios, tá? Mas se você tiver pulso. Se você tiver alguém que banque isso, ó, amanhã, se alguém tiver com botequim, com máquina de caça vai ser preso. E a gente não tem. Eu sou um admirador da Mata Rocha, gosto dela, eu sempre conto essa história. E eu estou te falando isso é para provar para o cara da esquerda que vale a pena enfrentar e combater. Eu contei a história da estátua do Carlos Drummond de Andrade, acabou a pichação na estátua, porque o delegado foi lá e conseguiu prender o pichador. Então punir é sim uma, uma solução para você mudar o Rio de Janeiro, para mudar o Brasil também, né? Não pode prender o cara depois soltar, depois, cinco anos depois, com dois anos depois com o STF mudando de opinião, essa é confuso mesmo, né? O Danilo Teixeira uhum. mandou aqui, ó. Igor e Rodrigo, sou fã de vocês. Um abraço de São Fidélis no uhum. Rio de Janeiro. Você já observou. Norte do estado, norte do estado. É. Uhum. Você já observou como o mundo é pequeno? Minha tia morava na Paim Pamplona, na esquina, perto do Senac. Ah, tô ligado. É, me lembro de quando chegava lá, viu um monte de cápsula de fuzil no chão. Me lembro também dos tiroteios. <laughs> é. Então, isso daí era eu todo dia. Que recordação ruim, irmão. O Eliseu da Telerge mandou salve, salve família. Parabéns pelo seu trabalho, Pimentel. Você acha que uma política de tolerância zero de longo prazo pode resolver o problema de segurança pública no Rio de Janeiro? A exemplo do corrido em Nova York na década de 80. 3K, morei na Souza Barros, em frente à A7. O Falcão do Rapa também morava ali perto. Isso aqui é lá no Engenho Novo, né? Muito obrigado. Porra, que legal, cara. Que bacana. Oh, tolerância zero não precisa nem de longo prazo, não. Tá? É, é, é curto prazo. Você já começa a observar retorno. Agora, não são políticas de governo de Estado. São políticas de prefeitura, tá? É, qual o nome dele, hein? É Eliseu, mas Ele... não é o nome dele, é Eliseu da Telerge. Eliseu da Telergi, meu irmão. É, é da te... Ela tinha, tinha Telerge tinha ali, a né? Telerge, ó. Muito <laughs> é, antigão esse cara. Eliseu, é, existe um transporte no Rio de Janeiro chamado BRT. Sim. Que afundou, né? Foi uma obra do prefeito Eduardo Paz, da Prefeitura da Eduardo Paz, a porra afundou, foi mal feita. As, as empresas não queriam mais assumir porque estava dando prejuízo. São 70 mil pessoas transportadas por dia no BRT. 7 mil pessoas pulam a roleta por dia. 7 mil pessoas dizem assim, olha, eu vou pagar, porra, vocês são otários, vocês pagam para mim. Porque é evidente que o valor de quem pula a roleta acaba embutido no valor dos, outros. No valor dos outros. Então tem 7 mil malandros que dizem para 63 mil otários, paga a passagem para mim, seus otários, seus babacas, né? E, por dia, ninguém é preso pulando roleta. E se for preso pulando a roleta, não acontece exatamente nada. Porque baixo potencial ofensivo, o cara vai para a delegacia, vai responder em liberdade, não vai pagar multa, não é nada, não tem nada, nada. O Ministério Público do Rio de Janeiro não quer saber disso, ninguém quer saber disso. Eu fui para Londres passear com a minha família. Aí eu não falo inglês, não aprendi essa porra até hoje. É. Eu, meu filho fala bem, aquela porra tinha um aviso assim na roleta: atenção, se você pular a porra da roleta, tu vai preso pra cacete. 10 <laughs> meses de cadeia, um milhão de libras de multa. Porra, na Inglaterra tem um aviso na roleta. Né? Aí eu cheguei em casa, dei uma gugada, voltei pro Brasil, guguei. Aí eu fui ver as condenações de pular a roleta em Londres. É regime fechado. Tinha um caso de um camarada que pulou a roleta duas vezes em um ano e tomou 60 dias de cadeia. O cara nunca mais vai pular a roleta na vida dele, porra. Londres, uma democracia. Um Estado democrático de direito, tudo funciona. O cara vai preso se pular a roleta. Brasil. Não, não pode ir preso, não. que, Onde que essa porra vai dar certo, meu irmão? Como é que o Rio de Janeiro vai dar certo? Aí eu pergunto: se você fosse Cheio de malandro, dono Rio de, de, uma, de um consórcio. Você toparia assumir o BRT? O Eduardo claro, Paz fala assim: Igor, assume o BRT. Eu não. Tá doido? Tá? Então, políticas de tolerância zero, elas são executadas quase sempre pelos municípios, né? pelo poder da Guarda Municipal, do Fiscal de Postura, sabe? É uma coisa que o Giuliani fez muito em Nova York, efetivamente, é o tal da janela quebrada: se tivesse uma janela quebrada, ele, ele, ele aplicava uma multa no IPTU. Agora tem uma outra coisa que o Juliane fez que é do caralho. O Juliane, ele foi ator de teatro, né? Não sei se vocês sabem. Ele era promotor de justiça, uhum. mas ele foi ator e, e, e ele fez peças na Broadway. Então ele é um cara que... Eu conheci ele pessoalmente, ele foi no Rio de Janeiro. Ele é um cara muito com essa coisa de cultura. E o Juliane é, colocou um caminhão que visitava uma periferia de Nova York com skate, música de rua, dança de rua, street dance, né? E basquete de rua. Ele tomava uma periferia e de 8 da noite até seis da manhã do dia seguinte, só atividade esportiva e cultural. Música, hip hop, dança, Fun. funk. É, funk não, é, lá tem outro nome, essa porra, música eletrônica. No final do dia, o Juliano perguntava para o chefe de polícia quantos homicídios teve naquela região, cara, nenhum. Eu ofereci eventos, oportunidade, as pessoas saem do roubo, do furto e vão lá se, se divertir. Basicamente é o que o César Maia fez com a lona cultural do Rio de Janeiro. Na década de 90, o César Maia inventou essa porra de lona cultural, era um lona circenses, que ele colocava num bairro de periferia, e tinha show do Gilberto Gil, do Caetano Veloso, do Paralamas, da Plebe Rude, do Titãs. Até tu mesmo deve... mafioso faz os bagulho maneiras às vezes. Tu né? deve ter ido na Lona Cultural alguma vez, na Lona Cultural, não né? Fui, era um preço fui. baratinho. Não, foi, não foi, não foi. Ou seja, o, o César Maia. Não tinha um nenhuma na minha região. Eu, eu falei do César Maia aqui na questão da milícia, agora eu tô falando bem dele na questão da lona cultural, né? O César Maia apostou. O César Maia tem uma, na... tem uma porra, não sei se tem até hoje, né? Mas tinha lá na. na como era o nome? A gente, mora, a gente morava na General. Na, na General Belfort, e aí tinha aquela outra rua que era bem na esquina assim da vila. Como é que era o nome daquela rua que subia? Foda-se. Tinha, tinha ali um, um, um estacionamento de, um, de táxi que a gente chamava de César Maia, porque os táxis ali eram tudo do César Todo Maia. Mundo... <laughs> eu não confirmo nem, nem desminto essa informação. Tá bom, tá bom. Bom, mas eu Bom, mas deixa eu ler essa porra, <laughs> já não vou te atrasar. O Henrique Demetrios manda aqui, só sua <laughs> família. Fala aí, Gordianzão Janz... e Rodrigo. Estamos uhum. de volta. Já me quebrou de não poder mandar o vídeo. O que, que houve? E como você sabe, eu perturbo com o assunto de tatuagem, queria saber. Hoje, como as corporações militares enxergam os candidatos que já possuem tatuagens? É, de, há mais ou menos nove anos está autorizado, viu? Está é. autorizado a tatuagem. E um bigodinho. É, bigodinho? Bigodinho tem que ser antigo, né? Tem ser é é antigão, e... aquele, aquele bom golco aqui, vai uh -huh. até aqui embaixo, né? Uh -huh. Parece o Djediscan, né? Uh -huh. <laughs> Aquilo, tem... <laughs> Aquilo só para antigão, meu irmão. Espera a tua vez. É. <laughs> tá certo. <laughs> Ele mandou mais uma. Rodrigo, existe um comportamento popular de pessoas falarem mal da sua pessoa e eu já presenciei isso em diferentes locais. Dizem que você foi exonerado e os motivos para isso eu já ouvi inúmeras versões, das mais malucas. De onde vem esse ódio? Por que se criou essas versões? Pô, num ambiente polarizado ou você é esquerda ou direita, né? Eu não sou nenhuma porra nem outra. E a outra questão. Aí todo mundo te bate. Eu dos dois lados. A outra questão foi que realmente eu saí da, da PM atirando muito, viu, cara? Dando muita porrada. E saí magoado com o comandante, saí criticando o comandante. Tá? Hoje até me arrependo, viu? Muitos comandantes que eu critiquei não mereciam a minha crítica, não. Os caras estavam fazendo o que dava para fazer. É... E eu era um cara chato, viu, irmão? Eu era, eu era chato, chato, chato. Tinha 30 anos de idade, né? Meu? Então, porra, como eu te falei, vivia preso. Mas muito da porrada que eu tomei foi por causa da questão do garotinho na, na, no, no blog dele. Durante um ano ele me chamando de covarde, de, de mijão, essas porra toda. Essa, muito disso aí. Entendi. É, aí depois teve um outro fato também que me queimou o filme pra cacete. Foi ter ido pra, pra Globo. Né? A polícia não perdoa isso. Porque eles acham que a Globo é inimiga. Lá na Globo eu procurei sempre defender a polícia. Mas em um momento... Eu eu não defendi. Quando a Coordenadoria de Recursos Especiais, quando o Adonis da Polícia Civil, que é um piloto espetacular, é uma equipe foda, quando eles mataram o matemático, que teria que morrer mesmo, era um bandido, a Polícia Civil, o atirador, efetuou mais de 200 disparos que atingiram algumas casas. E o Fantástico fez uma matéria dizendo que a Polícia Civil colocou em risco a vida de pessoas inocentes. Cara, ninguém morreu naquela operação. Só quem morreu foi o matemático. Então. Como policial eu deveria falar, olha, não morreu ninguém. Se morresse, você criticava. Mas eu fui na casa, tinha um projétil assim que estava a 50 centímetros de um berço. Tá? Aí eu cheguei no Fantástico e falei assim, exatamente isso. Se essa operação fosse em Copacabana, a Polícia Civil não teria tirado. Se fosse na Barra, a Polícia Civil não teria tirado. Se fosse em Ipanema, mas como foi na favela, na Vila Aliança, Vila Vintém, a Polícia Civil tirou. É verdade o que eu estou te falando. É verdade, mas eu não deveria ter falado isso. Porra, no dia seguinte eu apanhei da polícia pra cacete. Filha da puta, é, virou direitos humanos, está defendendo bandido? Não, todo eu acho que o matemático tinha que morrer mesmo. Eu só não acho que o atirador tinha que colocar em risco vidas humanas. Mas eu fiz uma ressalva. Eu disse na matéria como o um Adonis é importante para o Rio de Janeiro. O um Adonis foi o piloto que, quando teve a... a, a a enchente lá em Friburgo venceu a serra de helicóptero para salvar vidas. Foi o piloto, quando teve a tragédia de Realengo, que aterrisou de helicóptero lá para salvar as menininhas que foram baleadas na escola em Realengo. É um piloto espetacular. Vou fazer o um filme dele um dia, viu, cara? O Zé Padilha, <laughs> o Zé Padilha esse, pediu para é a gente o A história maneiro, dele é maneiro. só história foda, né? Conhece ele, né, cara? Já ouvi falar também. É aquele piloto que foi sequestrado na, no helicóptero. Tô ligado, pô. tô ligado. Cara, é, então alguma, tenho, cara, tem algumas histórias eu conheço. <laughs> O Matheus Souza mandou a última aqui. Pimentel, um cara comum pode se construir como policial? Ou quem é policial você acha que nasceu para isso? E você, sempre quis ser policial? Sempre quis ser policial, viu, irmão? Eu comecei a ver SWAT quando eu tinha 8 anos de idade. Depois, chips com 11, 12 anos. Eu, no colégio militar, eu era aluno do colégio militar. Eu já dizia pros colegas: vou, vou pra polícia, vou pro BOP. Eu falava já de BOP. Não era BOP, era CIOI. O BOP mudou de nome, CIOI para BOP. É. Então eu sempre tive sonho de ser policial. Não fiz prova, é, fiz própria academia de polícia do Rio de Janeiro, né? Para academia João, que você fez também. É, não não queria outra coisa no vestibular, só polícia. Mas dá para virar policial também. Ele perguntou: uhum. se você tá de bem com a tua vida, se você não quer ser bandido, se você não quer ir lá arrumar dinheiro, se você não tá com ódio no coração, pô, eu não vou para a polícia para matar bandido. Se você não tivesse na cabeça Quero um emprego público, tirar meus 30 anos, agora 35, na, na reforma da Previdência. Vou ter uma aposentadoria. É um bom salário. O policial se aposenta com um bom salário. Tá? Ele começa com um salário ruim. Mas no Rio de Janeiro, hoje, um policial se aposenta com, com mais ou menos 10 mil, 11 mil. Tá? É um salário muito digno para a realidade brasileira. tá É muito digno mesmo. Então acho que vale a pena. Viu? Qual é o nome dele, cara. É. Vai para polícia assim. Esse foi o Matheus Souza. Matheus, vai para a polícia, faz concurso. Os concursos não estão fáceis. Tem concurso aí com 100 mil candidatos. A Polícia Civil do Rio de Janeiro fez um concurso agora cento e poucos mil candidatos. Caralho. Tá? Porque as delegacias estão esvaziadas. né Aliás, o pessoal que fez concurso para a Polícia Civil, é, a gente vai brigar aí com os amigos para aumentar o número de vagas aí, porque realmente o Rio de Janeiro precisa, viu, cara? Eu vou encher o saco dos políticos. Tem delegacia que não tem mais policial civil nenhum, irmão. tá, tá para fechar mesmo, sabe? Ah. E sem isso não tem é, aí fudeu tudo aí fudeu, né? Né? Rodrigo hum. muito obrigado por vir Igor, aí, obrigado cara, aí para irmão essa ideia Uou. vamos vamos ver se a gente consegue marcar de novo Sim. É, um, vamos, vamos ver se a gente consegue fazer aquilo que a gente queria Aquela fazer Aquela foto hoje. que você mostrou pra mim aí... Eu te mando no WhatsApp. Não, a minha esposa vai resgatar, que ela tá vendo. Thaís ah, é. resgata essa porra aí. E o Dudu também, Gustavo, meus filhos estão vendo, mas depois, resgatar depois também. eu te mando pra você de algum jeito. Ah, aí, então valeu. Tranquilo. Então valeu. E... tentar fazer, porra. Vim tu, tu com freixo aí, vai ser maneiro pra caralho. Porra, não vai sair porrada não, porque eu gosto dele, viu? Mas a gente vai divergir... Pô, maravilha. Nas é. questões de segurança pública e nas questões de ética também. E eu vou perguntar pra ele por que que ele tá trabalhando pra uma ministra que tem lá uma, uma ligação e esquisita. E o que é foda. Ele, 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 ele não veio hoje só porque aconteceu alguma coisa. Com certeza ele, não, ele não, é. não ia ter porrada, não. Mas, Rodrigo, obrigado mais obrigado uma aí, vez, cara. E, ó, vocês que assistiram... Qual, quais são as suas redes sociais, cara? Rodrigo Underline Pimentel. Isso é Isso no Instagram. É o que tu usa mais? É, eu só uso isso, eu não tenho outra porra não, só isso mesmo. Tá certo. Eu não sei <laughs> Aqui no, na, no comentário fixado, segue o Rodrigo, tá? Segue a gente também, também tá tudo aqui embaixo na descrição e tal. É, aproveita e dá o like aí, já se inscreve também e amanhã a gente tá de volta, tá bom? Um beijo pra todo mundo. Amanhã, é também. amanhã vai ser de tarde também, amanhã vai ser três horas, tá? É, o que tá na agenda lá, parece que vai sair uma atualização aí, tá bom? É, então a gente se vê.